うん。 Alegria de viver! Estamos ao vivo! Eu sou o guru do Himalaia e você está no Paranormal Experience. A família paranormal vem chegando em peso e hoje é um assunto muito, muito pedido. Vai ter slam, nutrição, física quântica. Estamos com um ultra especialista aqui. E esse dia é o dia que a ciência e a religião vão finalmente se fundir. Vamos ver aqui alguém que sabe o que está falando. Então prepare aí o seu ouvido, os seus olhos, que o conhecimento vai estar voando como partículas quânticas. Que aqui no estúdio estão passando e você vai conseguir sintonizar e capturar elas aí na sua casa, no seu celular, na sua smart TV, porque o Paranormal Experience tudo é possível. Além de você ter um entretenimento de primeira, você vai ter conhecimento e expansão cósmica verdadeira. E por isso eu vou pedir para o nosso querido sorriso colocar o lindíssimo banner da U! Mane Amor, olha só, o Mani Amor é o seu lugar para formações e terapias, massoterapia, tantra, astrologia, renascimento e yoga. Olha só, presta bastante atenção, você que quer ser um terapeuta de verdade, de forma séria, profunda, quer ser um profissional livre e liberal, você tem várias formações ali na escola do o leal, que já faz isso há mais de 33 anos ali em Moema, aqui na capital de São Paulo. Você pode usar no Brasil ou no mundo. Temos vários cursos online, é muito, muito interessante. É só entrar em contato agora ali com a Umani Amor Ponto .com.br ponto vai ter uma formação para você. Você está meio perdidaço na vida, não sabe o que fazer, faça um curso da Humane Amor, tradição absoluta, e você vai ver que você vai mudar de vida. A Hane Amor tem uma gama de cursos muito grandes e tem também o mapa astral que eu sempre falo aqui. Não esqueça de presentear agora que o Natal está chegando. Não dê camisetas enfadonhas, presentes repetidos. Mapa astral da U, Money Amor! Olha só que coisa incrível! Agora vamos falar da nossa queridíssima The Crystal Healing que o sorriso vai colocar ali. Ó. Olha só, você vai fazer de forma personalizada: cristais verdadeiros, incríveis, olha só, naturais. Você vê ali que beleza, não é verdade? Tudo feito de forma artesanal e personalizada para você. É isso mesmo. Não deixe de visitar o Instagram deles ali, thecrystalhealingbr. É maravilhoso. E eu sempre quero lembrar, tecnologia americana, made in USA. Então, corra lá para garantir a sua da crystal. Healing, não se esqueça desse nome, visita lá no Instagram. Você vai ficar apaixonado pelos cristais com o reiki curativo da The Crystal Healing. Não é isso, meu querido Alexandre Sherminator? É isso mesmo, Guru. Eu achei que você fosse falar que as pessoas estão dando presentes reptilianos reptilianos, é repeti repetidos. E hoje o senhor não vai escapar, hum. porque nós temos aqui nutrição alimentar, né? Sim, sim. Não é? Eu não sei onde você quer chegar com isso, <laughs> mas estou preparado. Está preparado, né? Sim. Vamos, vamos falar da sua alimentação decrépita. A sua alimentação uhum. é algo assim lamentável, podemos dizer assim. Mas peraí, ó. <laughs> olha só. Teve um dia que você chegou com uma barra aqui. Foi. Você comprou uma barra que era uma... de milca desse tamanho era, acho que era um quilo <laughs> era uma barra de um quilo aí você você vem me olha só pega aqui para comemorar não sei o que tinha dois quadradinhos aí eu falei meu guru é... onde você tá comendo há quanto tempo não eu comi vindo pra cá você comeu uma barra inteira é de chocolate puro. O pessoal começou a se entregar. É, é, to, todo isso. mundo tem os seus segredos, não é? Eu tentei atacar e fui pego, Foi né? É a arte da guerra. A arte né? reptiliana. Você pegou a fraqueza. Uhum, é isso aí. É, muito bem. E antes de começar, então, vamos falar do nosso querido teatro ali, que já está esgotado, o presencial. Uhum. Mas temos aqui, ó, se você mandar nesse telefone: 27 do 10, Cíntia Carmeirim. Reverendo Lucas ou Rocha Jaguar fazendo ali o ritual xamânico incrível. Você vai ter sete dias para assistir quem comprar online, preços bem reduzidos no online. Então não perca essa oportunidade de ver o que vai acontecer. Não vai passar no YouTube. O Ale gastou tubos em concreto cenográfico lá, não é verdade? É verdade, é. É concreto cenográfico. Para <laughs> criar um portal. Ficou lindo. Portal além da imaginação é, humana. Esse portal aqui, ó, uhum. telão de 11 metros, então não perca, eu vou fazer um post fixo no TikTok e no Instagram, em que eu estou ali falando com a minha alma sobre esse dia, então vocês têm que vir para esse dia que vai ser muito importante, espero todos lá online, a família paranormal, as vagas do online são limitadas, então vamos lá. É, inclusive, eu tenho aqui, ó. Esse aqui que eu tô te mostrando é o, o nosso totem aqui, ó. Egípcio. Olha que sendo, legal. Sendo construído aqui. Muito bonito, Todos hein? Os bastidores, eu tô recebendo. Você aqui. já pode soltar depois o. É, não o, é? Isso lá no, uhum. no nosso Instagram. Tá ficando bem bonito esse aqui, ó. É segredos aqui, hein, pessoal? Segredos. Então, isso aqui é um totem uhum. egípcio. Lá ele vai ter aqui ó, o fechamento, tal. A pirâmide em cima. Ele vai estar tá pulsando assim, energia bom. bom. Bem legal é todo de pedra também. Não é? Cimento, para o Dr. Hussein tá? ele, aqui, ó, ele pode isso ver. que é um top. Caraca, legal, hein? dentro dele vai ter tudo uma iluminação para ficar pulsando assim. Nossa, legal. Um... Vai ficar, vai ficar, já tá legal. Muito bem. Então vamos vai, lá. Vamos lá. Chega seja, de Seja Já fizemos tudo nossas introdução. aberturas. Muito mais que seja muito mais que bem-vindo doutor Dr. Hussein, tudo bom? Seja um, muito obrigado primeiro pelo convite aí. Tô muito animado. Já sei que aqui pelo jeito a gente pode falar aí tudo abertamente né tudo é, aqui aqui é o lugar <laughs> para falar é, tudo aqui é o lugar é. <laughs> porque a gente como médico né tem aquele negócio que você tem que dosar essas palavras e cuidado e tem coisas na medicina que é, é, a gente nem expressa porque eu para no primeiro não assustar a galera né uhum. e, e fugir dessa questão do misticismo uma vez não é é só a questão do pessoal não estar tá adaptada não estar tá pronto então hoje a gente vai soltar o verbo muito bom, é isso mesmo que a gente espera aqui dos convidados. Todo mundo já acompanha, ou se não acompanha, deve acompanhar lá no Instagram do Dr. Hussein Awada. Muito bons posts deles. É incrível! Mas vamos começar do comecinho. Quando que começou o seu interesse? Você pode falar pela medicina? Quando que. Tudo. Aí a gente vai, vai, uhum. vai colocando. Olha, Guru, assim, eu desde pequeno, né? Eu tenho, assim a família toda é comerciante, né? Árabe libanês, brimo uhum. lá, tudo comércio, mas eu tenho meu tio que ele é médico, né? Naquela época tinha muito aquele, aquela vontade da família alguém não ficar na, naquele mesmice, né? E eu comecei quando era muito novo assim, eu tinha muito problema de saúde, aqueles problemas de recorrência. E meu tio começou a me levar para academia com ele, né? Aí sabe, moleque, 14, 15 anos começa a treinar, vê um pouquinho de resultado, já dá aquela animada, né? E ali eu comecei a treinar, eu queria ficar corpo da galera da academia, comecei a comer o que eles comiam e minha saúde transformou, assim, eu parei de ficar doente, a gente, pô, o que aconteceu, cara? Você via doente, cada três meses era remédio, e tudo começou a mudar. Aí eu comecei a entender que, opa, tem coisa ali, né? E ali. É, é, e ali também aí que entra a questão da religião, né? Na nossa religião tem o mês do Ramadã, que é o mês do jejum, né? E eu falei, pô, meu, como é que é? Deus manda a gente fazer uma coisa pra. Né, coisa que vai agredir a gente. fala não, tem coisa aí, né? E comecei a estudar o jejum desde cedo, né? Que é uma coisa se der tempo a gente fala hoje, uma prática, né? E eu comecei a entender que, não, pô, esse negócio é muito bom pro nosso corpo. Comecei a estudar, eu sou muito autodidata, né? E eu comecei e falei, não, o corpo humano é fantástico, eu preciso estudar isso daí. E aí eu comecei, não tinha outra opção, eu queria fazer medicina. Eu morei fora seis anos, eu morei no Líbano, uhum. né? E quando eu voltei aqui para fazer o vestibular, né? De, imagina, você não tem aquela. para Na época que eu fiz vestibular de medicina, era muito concorrido. Hum. Então, cheguei aqui, concorri com a galera que já. com o português mais fraco, né? Em termos de redação, né? Foi muito difícil, mas eu queria muito aquilo ali, insisti, estudei para caramba e passei. Entrei na curso de medicina. Aí você começa a ver lá as coisas que não condizem com a sua vivência, que você acredita, né? Aí me formei. Eu já sabia que eu não queria nada do, do mesmo, né? E eu fui embora, comecei a estudar, comecei a estudar medicina integrativa, comecei a estudar a nutrologia, que é a associação dos alimentos com a saúde. E ali você vai embora, eu sou formado em hipnose clínica, sou autodidata na parte de física quântica, porque na época que eu estudava eu não tinha referência para física quântica. É nenhuma. Então era estudar um pouco desse cara que esse cara tá falando, nananã. E ali foi o maior encontro, foi o meu maior Achado na minha vida, virada de chave na minha vida, porque quando eu entendi por que que as coisas da minha religião eram daquele jeito, foi tudo explicado quando eu estudei física quântica. Aí encaixou, eu falei, caramba, isso é assim por causa disso. Então isso transformou minha vida. E ali eu comecei a estudar, a trabalhar com isso, integrei isso para medicina, e hoje, graças a Deus, a gente tem resultados, assim fora da curva, né? Não é gabando nossa equipe, mas o trabalho que é feito, quando se associa tudo isso, é surreal. O guru, é surreal. Não é. Dá para perceber pelos números que é Sim. realmente a coisa é, é, é boa mesmo. Mas aí é, é... a gente podia começar a se tratar lá na clínica. É consigo... com certeza. <laughs> mas aí deixa eu te fazer uma pergunta, então, é... que talvez já comece sendo meio polêmica. Uhum mas é porque você meio que deu uma deixa aí meio rápida aí você comentou então que lá na faculdade de medicina é, aqui no Brasil você é, sentiu que alguns conceitos é, conflitavam com o que você já tinha aprendido e vivido na época que você é, morou no Líbano antes de entrar na faculdade vamos dizer assim uhum. tá e isso se deve uh, ao seu estudo e ao, ao entendimento da sua religião também também. tá então é, eu acho que seria legal então vamos, vamos contextualizar certinho hum. é, explica para gente exatamente como é a sua religião quais são os pilares quais são os fundamentos e aí depois eu queria que você fizesse uma correlação com essa medicina tradicional é, aqui do Brasil hum. que você estudou na faculdade e que aí depois você começou a, é, a correla... né, adaptar as coisas na verdade, né? Vou, vou inverter um pouquinho, né? Depois eu falo da questão religião porque foi outro caminho. Tá. O ponto chave, na verdade, foi a questão do jejum, porque esse jejum ele é obrigado todos os muçulmanos a fazerem. É um mês uhum. do um mês lunar, né? Que a gente, o, o islamismo não segue o um mês, janeiro, fevereiro. Tem um mês lunar, é uns meses né, lunares. E tem um mês que é o mês do Ramadã que são tri, 28 a 30 dias, dependendo do mês lunar, que se faz o jejum, né? que a gente pode explicar depois. E eu sempre fiz isso daí e os meus colegas sempre tiraram, tiravam sarro meu. Como é que você faz isso? Fica o dia inteiro sem beber água, sem comer, que judiação, que Deus é esse. Nananana. Falei caramba, será? Mas o pessoal tem razão meu. Como Deus tá mandando fazer uma coisa que me faz mal. Eu comecei a estudar o jejum propriamente uhum. dito e o efeito no nosso organismo. E quando eu vi que era algo completamente diferente que as pessoas pensavam e que a medicina pregava e de certa forma ainda prega eu falei não tem coisa errada né e nesse tem coisa errada aí você vai você vai embora né porque você se assusta porque infelizmente hoje a medicina né é, ela é muito fragmentada uhum. fragmentada não só a medicina propriamente dita antigamente o médico ele entendia de alimento de nutrição ele entendia de psicologia então o médico era aquele que cuidava da saúde porque se você procurar no dicionário o que que significa medicina é restabelecimento de saúde você joga lá para quem quiser joga lá no dicionário mas o que é saúde né saúde é quando você tem harmonia entre o seu corpo físico mental e emocional espiritual é energético uhum. tá e eu convido a todo mundo que tá assistindo a gente no seu tratamento para doença que você faz em que momento você restabelece saúde por exemplo se tem uma pressão alta você toma um remédio para pressão alta onde está restabelecendo a saúde ou uma mulher tem uma endometriose uma cólica menstrual Vai, passa no médico, toma antibiótico, ou um anti-inflamatório. Em que momento está restabelecendo saúde aqui? Então, né, tem essa deixa que, que ficou conceitual, que é onde a gente trabalha. Você se, se desenvolveu uma doença. Por que você que desenvolveu uma doença? O que a gente tem em mente? Não, essa é uma questão genética. Meu pai teve, eu tenho que ter. A gente sabe que não é mais assim. Tem um conceito na medicina chamado epigenética. Que é como o meu comportamento expressa o meu gene. Por exemplo, uhum. meu, meu pai é diabético. Não quer dizer que eu vou ter. Eu tenho um gene da diabetes. Mas se eu me comportar da forma que ele se comporta, eu vou desenvolver a diabetes. Uhum. Isso serve para todas as doenças. Então, assim, eu te dou um exemplo muito claro para o pessoal entender isso, porque isso é um conceito revolucionário na medicina. Não é revolucionário de avançar, de voltar para a origem, que, o que sempre foi a medicina. Imagina, olha, que você tem é, é, gêmeos univitelínicos, ou seja, eles têm o mesmo informação genética, idênticos. idênticos uhum. O João e o Pedro. O João é um cara saudável, se alimenta bem, treina, não fuma, o cara de bem com a vida. E o Pedro, um cara que, meu, é, fuma, come tudo errado, sedentário, de mal com a vida, reclama pra caramba. E os dois cresceram. Os dois vão ter o mesmo destino? Mesma condição de saúde? Não. Obviamente, não. Sim. Então. Essa é a questão da epigenética, o seu comportamento que vai expressar o que você vai viver. Isso serve para tudo na vida. Nosso destino, né, sobre predestinação, você acredita em predestinação? Eu acredito que todo caminho tem seu destino. E não existe um destino único. Existem diversos destinos. Uhum. Se você decidir agora parar de trabalhar, seu destino vai ser não ganhar dinheiro, de uma forma simples. Agora, se você pega o caminho de trabalhar, você vai fazer dinheiro. Então, o destino, ele segue o caminho que você escolhe. Então, o caminho que você escolhe. E mesma coisa para a saúde, para sua condição de saúde. Quando você olha para a medicina dessa forma, você começa a voltar para o seu instinto, para sua natureza. Porque, pô, por que eu desenvolvi isso? É ali que o médico tem que atuar. Estou com pressão alta. Por quê? Então, tem o um gênio. Gene... Ah, tem o um gênio, isso é genético. Mas o que expressou o gênio? Se fosse genético, por que você desenvolve isso com 30, 40 anos e não com 20, 15 anos? Então tem algum fator ali que estimula a doença ou não? Então esse pensamento me fez ir além, fez estudar essa questão do comportamento, o efeito do alimento sobre o organismo, sobre as expressões, as expressões do gene, dos genes do nosso corpo, e é ali que começou. Então a deixa do jejum me fez questionar a medicina. Todo mundo era contra, eu falei não, não tem como, cara, Deus não vai me mandar fazer uma coisa que não faz bem, porque eu conheço Deus, né, né, no Alcorão Deus se define como a benevolência toda, com a misericórdia toda. Como é que você, você, você fala que você é misericordioso, só que você me trata mal? É. Não tem como. Então, esse questionamento me abriu esse leque like todo. Falei, cara, tem coisa errada ali. Aí você vai ver: existe um mundo dos interesses na, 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 na medicina, a Big Pharma, né, que hoje é uma das maiores indústrias do mundo, é a indústria farmacêutica. Então, quando você fala de interesse, ninguém mais olha, ah, tadinho estou ganhando dinheiro sobre, em cima da saúde. Ninguém vai ver isso, ainda mais nessa era capitalista, que é basicamente sobre, sobre dinheiro, sobre poder. Então, e isso acaba refletindo nos médicos, no ensino dos médicos. O problema da medicina hoje não é nos médicos, é na formação médica. Porque a faculdade de medicina, ela é como se fosse uma manuf manufatura de doutrinar aquele profissional a... Eu, você chega, você tem uma dor, algum sintoma, eu tenho que fazer exames, encaixar você, rotular você com um diagnóstico, e esse diagnóstico ele precisa ter um tratamento. E pronto, você vai ter que tomar esse usar esse tratamento o resto da vida. É. E, e, e o profissional só, sai só sabendo fazer isso. Ele não sabe investigar onde veio o problema, porque ele desenvolveu esse problema, ele não sabe realmente ter essa investigação. Então, ali que é o problema. E quando você vai trazer esse conceito, né, para o dia a dia profissional aí eles acham estranho acho que isso não isso não procede isso é, é pafurado e por aí vai então nessa nessa ponte que eu consegui enxergar essa medicina que hoje é a medicina do Futuro não tem jeito é. né vai as pessoas graças ao mundo da internet a informação ela é ela é distribuída uniformemente alguém para quem quer e as pessoas estão conscientes se o profissional não tá dançando conforme a música toca ele vai ficar sem sentar na cadeirinha. Então, assim, está é, acontecendo esse movimento. Então, foi nessa ponte que eu e ali eu comecei a enxergar também outros conceitos, né? Sobre qual a forma do, do corpo você ter saúde através da alimentação, por exemplo. Uhum. Tem um conceito chamado Rara que é um conceito de, do confucismo né? Que é o que é você comer 80% daquilo que você comeria, você levantar da mesa satisfeito. O que tem no islamismo isso? Né, o nosso profeta Muhammad, nossa. Né, ele já falava que o estômago, ou intestino, é onde todas as doenças começam. Isso aí é. Você está falando de 1400 anos atrás e mais. Tem Jesus Cristo, tem Hipócrates, todos esses já falam. Por que, que a medicina não segue isso hoje? Você vai lá, fala: Ah, isso é papo furado. Tá bom. Qual a melhor forma de validar uma informação? Colocando em prática e ver uhum. resultado. Aí eu comecei a colocar em prática. Cara, é surreal os resultados. Começou a crescer o negócio, as pessoas começaram a melhorar, tirar remédio, sair de fila de cirurgia, começaram a melhorar, ter mais energia, mais viver. Eles começaram a viver. E ali eu falei, cara, tem coisa. Aí o meu negócio foi crescendo, eu não tinha agenda para seis meses. Eu falei, cara, é, funciona. E aí hoje eu treino profissionais da área da saúde fazendo o que eu faço. Então, que isso funciona. Isso me fez me apegar mais à ciência. Que chamam de pseudociência, a física quântica, a religiosidade e todos esses conceitos. Porque se. A, a, esses são os conceitos no islamismo que me fizeram conectar. Né, uma parte né, conectar a questão da medicina integrativa com a religião. Né. Então essa foi a ponte que eu falei, não. E fui estudando, obviamente, uma coisa infinita isso aqui. Você estuda física quântica e você vai caramba, agora entendi porque isso é assim eu, eu falo que a física quântica ela da mesma forma que a medicina integrativa fez as pessoas saírem da, da, daquela mentalidade de culpar a genética pela condição que a gente vive para epigenética a física quântica fez as pessoas saírem daquele daquela daquele pensamento da, é, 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 do por acaso né para tudo tem causa da casualidade para causalidade tudo tem uma causa. Não existe nada, como no Alcorão Deus diz, que até a folha que cai da árvore ela tem uma causa para cair. Tudo tem uma causa. Então a física quântica veio. Então, se esses conceitos te apetecem, começam a fazer sentido com a lógica antes de qualquer coisa. E ali eu fui engatando, fui estudando tudo e hoje a gente trabalha com isso. Pelo que eu entendi aqui na sua introdução, foi o seguinte. Então a medicina atual ela tá mais assim para uma. É, receitando remédio, não é? Tentando tapar um buraco, um vazamento, o cara coloca uma massa lá e uma hora dá uma podridão e, pff, e vaza de novo. Se abordou a medicina de uma forma mais humana, Entender o problema, ver da onde que vem aquilo uhum. e, e como os remédios provavelmente dão muito mais dinheiro do que ter uma cura integral, isso não vai ser aplicado para grande massa, né? De forma nenhuma. Obviamente não, né? assim eu é que eu dou um exemplo muito claro o guru imagina um carro né um painel do carro tem aquelas luzinhas que a gente nem sabe para que <laughs> funciona né cara aí tem uma luzinha que tá acesa lá você está incomodado tá avisando que o carro não vai em algum momento vai dar um B.O., parar aí você está incomodado com pô meu tem como você pega uma tesoura e corta o cabo daquela luzinha ela vai desligar mas isso não quer dizer que o carro não vai parar é. quando você só remedia você está fazendo isso quando o corpo expressa um sintoma ele está querendo te falar alguma coisa. Alguma coisa nessa engrenagem não tá funcionando bem. Você vai lá e desliga o alarme. Tipo assim, vai pegar fogo. E por isso que a cronologia da doença hoje é essa. Você começa com sintominha, evolui para um quadro inflamatório mais acentuado, vira um câncer e bye bye. É. Porque você, desde o, quando você desenvolveu uma pressão alta, seu corpo já estava falando que você não está indo bem. Aí você toma um remédio para a pressão. Mas o que causa a pressão alta está lá. Aí você desenvolve um problema maior. Aí você usa um sintoma para quietar esse, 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 essa causa. E ela se alastra, ela vai. As chamas vão pegando fogo, vão aumentando. E vira um problema muito maior. E o problema não é morrer de doença, que você fala. O problema é você. A ideia não é fazer as pessoas só viverem mais, é viverem mais e melhor. Porque a medicina hoje se gaba que ah, a gente está fazendo as pessoas viverem mais. Mas como? Mais nos hospitais, mais dependentes de remédio, dos hum. familiares. Porque né? é uma pergunta que eu sempre faço para as pessoas. Você, olha, você quer envelhecer cheio de energia, com vigor, fazer as coisas que você gosta? Aí você faz a pergunta: mas o que, que você está fazendo hoje para chegar naquilo ali? Você vê que nada. O destino das pessoas hoje: elas querem uma coisa, mas vão viver outra. Por quê? Não cuidam do, seu, não cuidam do combustível dessa máquina, não se exercitam, não buscam, né? Fazer exame para avaliar o que está que bem, o que, que pode melhorar. Eles não querem saber por que, que o corpo está adoecendo, quer tomar um remedinho tá tudo certo. Não quer cuidar das suas emoções, não quer resolver suas feridas emocionais, não quer é, é, ressignificar o seu passado, não quer reatar os seus relacionamentos energéticos. E aí fica muito mais fácil tomar um remedinho. e acabou o problema. Acabou o problema e naquele momento mas você está postergando para um problema muito maior. Então esse é o problema da medicina hoje. Não é o remédio por si só que é um problema, mas é ser só o remédio, né? Por isso a medicina é integrativa. Para o pessoal que está entendendo, que é, eu chamo os profiss... todo profissional da área da saúde é faz parte da medicina integrativa. A medicina integrativa não é um médico. É o médico, é o nutricionista, é o fisioterapeuta, é o farmacêutico, é a enfermeira. São todos que mexem na sua saúde de alguma forma. O terapeuta, obviamente, né? Que a gente tem a nossa equipe. A gente tem uma equipe que tem todos todos trabalhando para sanar a origem do problema para o pessoal alcançar a cura. Que infelizmente cura é um conceito que é abominado na medicina clássica. Né? Se fala cura, todo mundo já te coloca na fantástica. Ah, tá falando de cura. Porque se você procurar no dicionário, o que, que significa cura? Cura é remover a causa de. É óbvio que não existe cura como medicina que não mexe na causa do problema. Uhum. Ah, tem uma reinfecção de repetição, você vai ficar tomando antibiótico. Por que você não melhora a imunidade? E, infelizmente, hoje tem profissionais que falam que não tem como melhorar a imunidade. É um absurdo isso daí, né? E hoje nunca foi tão científico. Hoje eu falo de boca cheia porque isso é científico. Até certo tempo era achismo. Hoje é resultado, é estudo científico. Mas, infelizmente, o comodismo que impede os profissionais de irem atrás, de buscar. Então é um conceito que a gente tem que sempre estar. Tá se reconectando. E Você trabalha também dando cursos para ensinar também até profissionais da medicina a melhorarem isso, né? Sim, a gente tem um curso de extensão que é para profissionais da área da saúde. Todo qualquer profissional da, área da saúde faz, né, que a gente ensina como atender, como prescrever, enxergar a causa dos problemas, relacionar o corpo como um todo, né? É... A gente tem centenas de profissionais que formados aí que atuam porque é uma dor que eu achei no mercado, né? É. Meu, você tem uma agenda para seis meses. Você, você, não, eu, eu preciso ensinar alguém a fazer o que eu faço. Sim, claro. Você ir me ajudando a fazer isso. Hoje a gente já tem vários alunos. Porque aqui. às vezes o médico se formou nos anos 60, 50, 70 e ficou lá com o livro empoeirado e vai aplicar aquilo no consultório em 2022. É, vamos dizer, é. Vamos dizer que o livro é o conhecimento, né? Porque às é. vezes o cara mudou a edição do livro e ele acha que ainda está tudo atualizado. <laughs> é. Aí fica um negócio meio. É. Muitos, muitos temas interessantes aqui, a gente já começou a, a, a se aprofundar. Eu queria aproveitar então, perguntar a, a respeito do, do jejum. Hum. Porque o jejum ele é meio que um, um recurso utilizado pelas religiões de forma mais ou menos comum. Assim, todas as religiões mais ou menos usam o jejum de alguma forma. Né? E, e às vezes inclusive o jejum ele é encarado como uma forma de... Um, penitência, talvez, ou é, Tipo, você tá pagando um jejum, pagar uma penitência, alguma coisa nesse sentido. É, foi a, o, o jejum foi justamente o gatilho que fez você questionar a, a medicina clássica. Esse pensamento que me fez questionar a medicina clássica. Uhum. O jejum não é aquela castigo. Você uhum. não precisa te castigar. O jejum é uma forma de destoxificação do seu corpo, da mente e da alma. Uhum. quando ó porque Ale, tudo esse ponto de vista tudo na vida é neutro a forma que você enxerga aquilo é o que vai mudar o, o significado das coisas por uhum. exemplo eu bati o carro posso estar feliz porque eu estou vivo e eu posso ficar chorando lamentando por pagar três mil reais para consertar o carro é o mesmo evento sim então o jejum também é a mesma coisa tem gente que quer enxergar de uma forma de sacrifício e lim... e pagar por pecado e tem gente que enxerga como uma forma de limpeza de se sentir bem de se reconectar com sua essência de melhorar a sua imunidade e por aí vai é ponto de essa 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 virada de chave eu falei meu não é possível que isso daí é um castigo meu, que Deus é esse cara uhum. que castiga e ao mesmo tempo ele te promete que ele é o amor e tudo ele me manda amar mas não quer amar então, assim, esse questionamento que me fez e atrás. Hoje eu, eu, eu julgo ser é um especialista em jejum, cara. Eu, eu pratico jejum há 15, mais de 15 anos, uhum. eu estudo o assunto há mais de 8. Mas então, mas é, o meu ponto qualquer: que eu queria chegar. Uhum. É, nesses últimos anos, a gente tem ouvido muito se falar do jejum. Uhum. Muito. E a medicina mesmo tem falado. Aí eu lembro que eu li sobre um, um médico indiano lá, que ele falava que o jejum é uma forma de você reciclar uhum. as células e tal, não sei o quê. Então, assim, eu, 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 eu imagino que o jejum ele, ele começou a, a ganhar uma força, acho que nos últimos 10 anos. Tá, tá, menos, menos. Acho que menos, é. né? É, é meio recente, assim. Bem recente, eu te digo mais, bem recente. Esse processo que você fala chama de processo de autofagia. Autofagia, né? exatamente. É processo. Era um processo de reciclagem das células. Se eu for ficar falando de benefício de jejum aqui, eu fico. Só do benefício, eu fico, fico umas duas horas falando. Ajuda, auxilia no tratamento de doenças crônicas, diabetes, colesterol alto, pressão alta, doenças inflamatórias intestinais, câncer. Ajuda no em emagrecimento uma baita ferramenta para emagrecimento. Ajuda no tratamento de ansiedade. Ajuda no tratamento de compulsão, que muitos profissionais que não entendem o assunto falam que gera compulsão. Trata compulsão. Melhora a sua espiritualidade. Uhum. Eu não sei qual é o seu ritual que você faz espiritual, mas eu te convido a fazer o mesmo espiritual em jejum e o mesmo espiritual logo depois que você, que você almoçou. Qual que você vai ter mais efeito do ritual espiritual? Aquele que estava com o estômago vazio, né? Então, sem contar o jejum desinflama o organismo, ele melhor regenera as células, ele é anti, anti envelhecimento, né? Ele gera uma longevidade. A gente tem um ditado que diz que quer viver mais come menos, uhum. né? Então é, vai muito longe a questão do jejum. Uhum. É uma baita ferramenta. Eu, eu, é uma coisa que faz parte da minha vida. É uma coisa... E veja bem, por que, que ela ganhou espaço? Porque começaram a se falar da, da dieta do jejum intermitente. Então, Exatamente. Pegaram, jejum um nego... intermitente, pegaram uma coisa, olha aí, pegaram uma coisa que é gigantesca e rotularam um negócio de uma dieta. Isso, isso daí é uma vergonha. Isso é uma vergonha. Você pegou o remédio divino e falou que isso é, um, é uma dieta. Por isso que é criticado. Uhum. Porque quer ser enxergado como dieta, cara? Deus prescreveu isso para o ser humano, ó. Faz ah, e todas as religiões, todas as ideologias têm o um jejum. É, é verdade, todas uhum. é, eu, tem um professor meu que ele, ele brinca e fala: se tem uma coisa que Buda, Cristo e Maomé estão de acordo, concorda? É o jejum, uhum. <laughs> então não tem mais quem discordar. Então, assim, é um remédio divino. Ele serve para muitas coisas, diversas coisas, né? Inclusive e, e não é difícil, não é uma coisa que, ah, eu vou fazer um esforço para fazer. É, Jeju... Você tem que fazer menos esforço, na verdade. Jeju. é fisiológico, sabe uhum. o que é fisiológico, é a natureza do seu corpo. Uhum. Só que infelizmente hoje a gente tem uma mentalidade que eu preciso comer o tempo inteiro. Quem quem instalou isso? Indústria alimentícia, que é a maior vilã hoje da saúde do ser humano. Aí você se alimenta mal, se adoece, quem ganha dinheiro? Indústria farmacêutica. Remédio. Aí você toma remédio, seu corpo fica intoxicado, você vai para o hospital. Aí você entra na indústria hospitalar que eu já trabalhei nela. Eu uhum. tô falando de coisa que eu vivi, tá? A gente se quiser entrar em detalhe depois a gente entra. Indústria hospitalar, indústria hospitalar, dentro dela tem indústria alimentícia participando e você uhum. vira um ratinho de laboratório ali dentro, você assim, entendeu? Até você pum despertar. Que eu acredito que vocês trabalham aqui todos é o despertar, a é tomar uhum. consciência. Né? Então, o jejum é uma forma. É, e essa questão alimentar é o que adoece é as pessoas. As pessoas acreditam que elas precisam comer tudo que elas comem hoje. Elas comem demais e se mexem de menos. Esse é o nosso estilo de vida: a gente vai de casa para o trabalho de carro, vai para o shopping de carro, se move pouco e come mais. E se deprime muito. Isso é, não. Põe na balança, né? Vai virar um saldo negativo gigante, que esse saldo negativo é o que vai inflamar seu organismo e vai você adoecer, vai deixar você adoecer. Fisicamente, emocionalmente e espiritualmente, consequentemente. Que tem as pessoas que são espiritualizadas, né? Mas infelizmente não cuida do mais simples, daquilo que elas colocam dentro do corpo delas. né? Por isso que eu falo que é integrativo. Você quer ser um ser humano pleno, viver a plenitude? Se você não atuar. No seu ser como um todo, você nunca vai alcançar isso. Você pode ser um líder religioso que, que dedicou a sua vida pra pregar. Você não vai se. Quando você deitar com o travesseirinho na cama, você não vai ter plenitude. Você ainda vai buscar essa plenitude em um prazer de momento ou um reconhecimento. As pessoas te aplaudindo, esses vícios mundanos: né? a reputação, a fama, o dinheiro, o poder e por aí vai. É. Né? E então as pessoas doecem. Pela essa alimentação que eles têm. E o jejum é o quê? É você simplesmente comer quando você tem fome. É quando você tem fome. Mas infelizmente tem hora que a gente fala, pô, é meio-dia, tem que sentar e almoçar. Muitas vezes você não está tanta fome assim. Aí você fala, não, mas eu tenho fome o tempo inteiro. E as pessoas confundem fome com vontade de comer. Uhum. São coisas completamente distintas. Sabe por que, que as pessoas têm muita vontade de comer? Porque o que você come, é tudo estudado, viu? Você está mexendo com uma indústria que sabe de tudo porque quando você come você come alimentos que vão aumentar hormônios no seu organismo como a insulina, a grelina que vão te induzir a fome mais rapidamente. Então você come principalmente carboidratos refinados, gorduras hidrogenadas. Você come um carboidrato e isso dá um pico de insulina, todo pico, todo pico dá rebote, cai sua glicemia, você quer comer de novo. Começa a comer de uma forma saudável. Todos os pacientes começam a comer de uma forma saudável. Eles, eles ficam assustados. Mas não tenho fome para comer tudo que eu comia. A gente fala, mas quem falou que é para você comer tudo que você comia? É incrível. A pessoa emagrece, melhora a imunidade, tira remédio, para de ficar doente, melhora a fertilidade. E aí você vai embora, fica mais inteligente. Tem uns que falam assim: uhum. meu, eu estou com vergonha de falar, mas parece que mesmo mais inteligente. Dorme melhor, melhora o vigor sexual, melhora a sua sociabilidade. É uma pessoa que é mais centrada simplesmente obedecendo o que o corpo quer, que é comer quando você tem fome. E isso acaba sendo chamado de jejum, né? Porque você fica um período sem comer. Você come a última refeição às 8 da noite, você vai comer volta, voltar a comer de novo, por exemplo, perto do almoço, já são 14, 15, 6 horas sem comer. Isso dá espaço para o seu estômago regenerar as células, melhorar a sua imunidade, melhorar a digestão, melhorar a barreira que separa o que vem de fora pro seu sangue. É poderosíssimo esse conceito. Então eu queria fazer um corte aqui, querido Guru. Queria que você é, colocasse as duas receitas. Hum. A primeira delas, queria que você colocasse a receita do jejum pela religião milenar do Islã. Uhum. Então o que falava, né? Ou melhor, o que fala a religião uhum. do que tem que ser o jejum e qual o motivo dele. E aí depois eu queria que você colocasse a versão do entendimento moderno do jejum para quem está em casa talvez aplicar em sua vida, inclusive nós mesmos. Exatamente. É que, ultimamente é eu, eu já é lanço desafio para vocês, <laughs> ah. eu lanço o desafio para vocês fazerem uma semana só da forma que eu vou explicar, e você vai ficar você vai você vai ficar surpreso Você ah. não vai parar porque o biotipo dele é diferente. Você vai sentir tão bem, tão bem que você vai falar, ah, eu não, eu quero saber mais disso. Bom, no islamismo, né? Uhum. Não é só no mês do Ramadã, que é o mês sagrado dos muçulmanos, de purificação e tudo mais. Você pode fazer isso. Na verdade, no islamismo, a gente celebra qualquer ocasião jejuando. Ah, é uma ocasião legal, vamos jejuar. Olha, é. Então, tem um significado. Como é que acontece o jejum no islamismo? Começa desde a alvorada, antes do sol nascer, tem um espaço ali de uma hora antes do sol nascer. Antes desse período, você pode comer, beber, tranquilo. Começou esse período até o pôr do sol, você não pode introduzir nada para dentro de você. Nem água. nem água, nem comida, nem nada. Aí você fala, pô, mas isso é judiação. Primeiro, pro pessoal que fala isso, eu tenho alguns dados importantes. O ser humano suporta pelo menos 40 dias sem comer, vivo. E sem água consegue fazer ficar mais que 5 a 7 dias. Tá? Então, assim, de, de viver. Então, morrer disso você não vai morrer. Tá, então, deve. é de sol a sol. É o sol antes nascendo sol. e o sol se pondo. É o sol nascendo na questão. É, como fala? De, de horizonte, a gente chama, né? Não é o sol nascendo você vendo o sol a lá, Não. Hum. Antes dessa parte, uma hora antes disso, a questão da alvorada ali, essa parte. É uma cinco, hora... cinco da manhã. Não, agora tá mais cedo. É. Agora tá por falta de umas 4h20. É que muda, né? Confira. Tá, então 4h20 a pessoa come o que quiser, isso. É, come o que quiser, tá. bebe, né? Uh. Aí começou o jejum, vai até o pôr do sol, que hoje a gente tá dando 6h20, 6h25. Aí volta a comer. Aí volta a comer normal. Tá. Não pode fumar, não pode. Não pode sim, sim. não e, e não é sobre jejum. É que até os muçulmanos caem nesse erro, eles acreditam que é só não comer, beber e fumar. É muito além você tem que dosar suas palavras você não pode se comportar de uma forma né negativa você não pode fazer mal a ninguém você, você tem que é um momento de inflexão e sabe e aí que vem a, a sabedoria divina uhum. para você ter essa inflexão você precisa estar com o estômago vazio você não consegue fazer uma coisa que você precisa muito de estômago cheio Olha lá come uma pizza e vai estudar vem fazer o um podcast aqui você não consegue você está oh, pensando lá no seu estômago então assim tem tudo em caixa, uma sincronia maravilhosa. Aí você fica assim, como introduzir nada, fumar e tá? Aí chegou na horário ali, você quebra o jejum. Acho que tem a forma científica adequada para quebrar, mas a galera também, até os muçulmanos não seguem, faz aquela aquela mesona cheia de comida. Ah, aí tem um comendo. banquete, é isso? Ah, é banquete, tá. é, é. isso aí cultural, isso uhum. é cultural. Diferen... O pessoal confunde muito entre cultura e religião. Acho que todo árabe é muçulmano e todo muçulmano é árabe, não é assim. O islamismo é a religião. Assim como esse católico libanês e católico brasileiro. Então, né? A cultura árabe é uma cultura que, em muitos casos, isso é, é forte, né, em muitos pontos, muitas questões, ela vai contra a religião. Tá. Entendi. A fartura, por exemplo. Eles acham que isso é maravilhoso. Uhum. A religião prega pre, pre, por um mini, minimalismo, pelo pela comparti, pela comparti, compartilhar o que você tem. É você se leve, é você não ser uma pessoa que está apegada a, a algumas questões como a sua reputação social, ao excesso. né A cultura não é excesso, é esbanjara em muitos pontos eu não vou citar quais porque são muitos pontos então assim só para falar da diferença uhum. né então essa questão do do, do jejum islamismo né agora o e je... e quantos dias são desculpa então é... depende do mês lunar ali porque assim tem mês lunar que são 28 dias tem mesmo ah, luna... a gente dias observa se... a gente faz né alguns observam a, a lua tem que uhum. ver a lua fala pronto nasceu a lua não começou a nascer a lua é o novo mês lunar ou fazem alguns fazem cálculos, eles sabem esse dia vai nascer a lua, então esse é o um novo mês então depende do ano, tem ano que é 28 tem ano que é 29 ah, então dentro de um ano são... tem um mês, são esses é um 28 chama um mês de ramadão, um mês lunar tá, e aí é exatamente isso, então é antes do sol nascer e até o pôr do sol isso. N nenhum consumo Pode de nada, nada. E também manter uma energia positiva com relação à vida, à sociedade. Se compor e seu mais. comportamento, exatamente. Tá, legal, entendi. Então, beleza. Esse é o jejum. No islamismo. Do islam, tá? É bem simplificado, né? Agora, a questão do jejum na parte da medicina. Da medicina. Da nutrição, vamos colocar jejum como dieta aqui, depois a gente vai para medicina integrativa. Uhum. O jejum, como uma dieta, é um. É um você. É, Simboliza dois períodos. O período que a gente chama de abstinência, que você não vai comer, e o período que chama de janela, a janela que você vai comer. Por exemplo, eu vou decidir, são protocolos. Tem protocolo de 12 horas, 14 horas, 16 horas, 18 horas, 20 horas, 24 horas, 48 horas. O que, que é isso? Por exemplo, protocolo de 16 horas são 16 horas sem comer nada que vai, é, que tenha caloria para o seu organismo. Só água, café sem açúcar e chá sem açúcar. Só. Então você. Ah, vou fazer o protocolo de 16 horas. 16 horas é muito simples. Se eu faço minha última refeição 6 horas da, da noite ali, das 6 a 6 às 6 do dia seguinte, já são 12. Já são? são das 6. É. São 12 uhum. horas. 12. Se você pular o café da manhã e ir até o almoço meio-dia, já são 6 mais 12, 18 horas. É 18 horas. Sim, basicamente você pula o café da manhã. Pula o café da manhã. chaga ah. café não conta. Chá sem, sem açúcar, é, não conta. Se você fazer, por exemplo, eu janto 8 horas, porque você tem que jantar distante do horário que você vai dormir, isso é muito importante, que é um dos conceitos fundamentais da, da medicina. Então, jantei às 8, ali de boa, você vai lá ler hoje, vou fazer minha última refeição às 8 horas, vou lá, acordo lá às 8 horas, já deu 12 horas aqui, ah, hoje eu não vou tomar café da manhã, eu vou só almoçar, você fez 16 horas de jantar, simples assim. As pessoas falam, ah, mas não consigo. Eu falo assim, se você não consegue, você tem que procurar um profissional para te ajudar. Porque isso aí é fisiológico, você não está conseguindo fazer o natural do seu organismo. O problema não é que você não consegue, o problema é que você está viciado em comida. Você está viciado naqueles alimentos que, que criam um, um, um sentimento de, de, de dopaminérgico, né? de relaxamento, de felicidade através da comida. E a gente sabe que o açúcar hoje é oito vezes mais viciante que a cocaína. Ele te traz aquela satisfação, né? As mulheres sabem bem disso, né? Tá com tá TPM, come uma barra de chocolate, tá tudo certo. Mata leão. Então, os alimentos têm efeitos né? é, sedativos e de, que criam, estimulam os neurotransmissores, mexem nos neurotransmissores cerebrais. Então, é simples. Muitas vezes você saiu de casa correndo, você não tomou café da manhã e ficou até o almoço. Quantas é. vezes isso acontece? Só quando você fala jejum, a pessoa já trava. Então, enfim, essa é a dieta do jejum intermitente. É, e essa daí eu, eu, eu meio que faço até que bastante. É, assim. mas vem o adendo mais importante. Mas é que já me falaram que não funciona muito, porque pra mim é bem fácil de aguentar esperar não, não o almoço. É, não é esse o problema. Ah. Porque vem o adendo aqui. Uhum. Eu falei sobre o tempo de abstinência, mas tem o tempo da janela. Jejum, a dieta do jejum intermitente não é sobre quanto tempo você fica sem comer. É o que, que você come na hora de comer. Uhum. Não adianta nada ficar 16 horas sem comer, chega hora de comer como pizza, hambúrguer, batata frita, refrigerante. Você não vai ter nenhum efeito do jejum ali. Uhum. Então, é fazer esse período e quando você for introduzir o alimento, quando o seu estômago está pronto para receber aquele alimento, você, você coloca para dentro do seu organismo coisa o seu corpo fala: Pô, obrigado. Vai te dar mais energia, vai equilibrar seus hormônios, vai equilibrar seus neurotransmissores, vai diminuir a carga de, de, de intoxicação e inflamação no seu organismo. E quando você faz isso com frequência, o corpo vai se limpando e nutrindo, limpando, nutrindo. Não tem mais espaço para doença. Aí a pessoa começa a ter uma melhora exponencial. Né? Essa é a dieta do jejum intermitente, né? Agora, nesse conceito de jejum na medicina integrativa, ela vai muito além. Ela tem esse elemen, elemento de melhorar a parte cognitiva, né? Por exemplo, a gente, quando a gente vai fazer uma palestra, por exemplo, né? Eu fico de jejum. Que ali eu consigo raciocinar melhor. Por quê? Que você fala, o que, que tem a ver? Nossa, se ficar sem comer, eu passo mal. Não é assim que funciona. Você passa mal, o que, é que as pessoas confundem, né? Isso é bom você saber. Por que, que as pessoas têm dor de cabeça, ficam tontas, sentem fracas quando ficam, um jejum? Sabe por quê? Vício. Por causa do vício, a abstinência. Uhum. Você vê tanto que a comida é viciante. Você começa a ter abstinência. Como, igual um drogado. A droga. É. Uhum. Eles acham que é do jejum. Não é. É, é a é, tá, é, é exteriorização de um vício que você está vivendo. E tem que passar por isso, não tem jeito. Então, é, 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 a pessoa passa por isso, acho que do jejum. Mas, quando, quanto menos eu coloco alimento no estômago. quando eu, Aliás, o sistema digestivo é um dos sistemas que mais gastam energia no nosso organismo. Então, se você é uma pessoa que não tem energia e está mandando. O, o, o sistema que mais gasta energia funcionar nem o sistema vai funcionar e você fica mais sem energia ainda tem muitas pessoas cansadas justamente por causa dessa equação elas têm pouca energia não abastecem energia suficiente com sono não tem um condicionamento físico mental bom estão intoxicadas e ainda comem excessivamente estimulando pedindo para o sistema que mais gasta energia funcionar então eu não tenho energia e estou gastando demais Aí a pessoa, e aí a pessoa muitas vezes ela começa a ter sintomas, né? Que são hoje em dia chamados de sintomas de depressão: hum. então ela não tem energia para sair não tem, e confunde a depressão com uma pessoa sem energia, uma pessoa fadigada, uma, uma pessoa esgotada e começa a tomar remédio psicotrópico. Sendo problema era a falta de energia no organismo, né? Então isso é, é, é importante, né? Agora a questão: então quando eu não vou comer, eu não coloco alimento no meu estômago. Esse sistema que gasta muita energia, vai, por, vai sobrar energia no meu organismo. Essa energia, ela vai para os órgãos vitais. Cérebro, coração, rim e pulmão. São os órgãos que você não consegue ficar sem. Né? Então, quanto mais sangue chega no cérebro, mais sinapses você ativa e mais, maior clareza mental você vai ter. Por isso que você colocou essa associação cognitiva... Sim. De que a pessoa, quando come demais, ela fica mais burra. Sim, com certeza. Porque o, o cérebro ele consome de 20 a acho que é 26% da energia do corpo, não é Sim. Isso? isso? são só 2 quilos. Essa é uma coisa interessante também, né? Sim. Que é um, é um órgão de 2 quilos que consome mais de 20% do, é. da energia do, do, do corpo. Sim. Aí, então, a pessoa tá lá, ela se assim, panturra lá, né? pô, um jantar, né? Faz um um é como é, é um, banquete. um um banquete, um banquete. Eu tava com a palavra em inglês na cabeça, que é, é feast, né? É hum. Um banquete. Aí o todo lá o, o, o corpo todo tá mandando energia lá para o sistema digestivo, é o cérebro murcha. Exatamente, Não, porque se o corpo, o corpo fica dividido, eu vou ter que digerir esse alimento e pensar ao mesmo tempo. Então você dissipa energia. Uhum. Você entendeu? Então você nem pensa direito e nem digere direito. Por isso que pessoas estressadas que pensam muito elas têm problemas digestivos. Aquela pessoa que come e não desce, ela sente refluxo, ela tem intestino preso ou diarreia. E aí é. entra a conexão mais importante da medicina integrativa: a relação do cérebro com o intestino. Nossas emoções com nossa imunidade. Que é uma parte da da, da medicina que chama PN é, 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 psiconeuroimunologia, a relação da psique com a imunidade. Você ia falar PNL Não. PNL, programação É, é porque isso também PNL. faz parte é. da, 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 da parte de psíquica da, da PNI, né? Uhum. Então é incrível quando você começa a relacionar tudo isso e você vê, cara, a gente tá, tá atrasado demais. A gente está falando ainda apostando em remédios milagrosos. Eu juro para você, se a gente investisse atenção, dinheiro, consciência em buscar causas, mudar comportamento, resolver problemas emocionais, o tanto que se investe em dinheiro eu te falei que a humanidade poderia estar vivendo um paraíso na terra Com tranquilamente certeza. tranquilamente isso, isso é uma informação forte mas é a realidade se investisse o tanto que se investe em desenvolver medicamentos novos de dinheiro atenção e consciência em trabalhar questão emocional melhorar o comportamento do ser humano mudar seu estilo de vida e isso fosse implementado na nossa cultura a gente já está vivendo uma outra realidade onde você não teria farmácia em toda a esquina e todos estão vendendo hospitais vazios né, as pessoas felizes se amando se tratando bem desejando bem aos outros e vivendo em harmonia então essa é muito legal essa informação que ele deu que o Dr Hussein deu que é o, os verdadeiros drogados da comida né fala ah mas eu vou fazer o jejum eu vou passar eu passo mal Exatamente. Você passa mal porque você tá hum. louco para fazer, igual eu fiz, de pegar a barrona de chocolate ali. Exatamente. Além. E é, você vê como é que é o um negócio. É ativo. muito viciante. E tem muitos alimentos que viciam. O eu açúcar falso. vicia mais Acho que, que é todos, cocaína, né? É bonita essa frase. Não, hoje em dia tem, tem muitos alimentos que a gente sabe que viciam muito, né? E tem ainda um pouquinho de controvérsia ainda na, na própria medicina. Por exemplo, o trigo. Sabia que trigo vicia? É o glúteo. O trigo de hoje? É. Ah, sim. Sim, O glúten, o glúten é. de hoje. Eu sempre fiz um de hoje, porque o pessoal fala, ah, mas Jesus Cristo, não, aquele pão é maravilhoso. Não tem nada a ver. Hoje, o trigo ele é transgênico, ele é modificado geneticamente. Então, a quanti quantidade de glúten, gliadina, que é uma proteína completamente difícil de digestão do seu organismo, é 300 vezes maior do que era antes. Uhum. Então, você está colocando no seu organismo um outro, um outro alimento. Nem é um alimento, é um produto alimentício, isso é modificado. E o glúten, né? ele tem uma parte chamada... A, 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 uma proteína que ela atua no centro de recompensa no cérebro a maior prova é você estar tá estressado você come um pãozinho e você fica bem e o pãozinho é tão gostoso é, né? exatamente. É. e aquele tezinho amarelo que tem nas embalagens é o, é o transgênico então tem que fugir daquilo viu aquele t lá tem que fugir daquilo ali sai daquilo é mas isso daí sim isso é o mínimo que você tem que fugir tem tanta coisa que você tem que fugir hoje e outra coisa, por exemplo que é uma coisa agora assim, que é um pouco assim, difícil de digerir a é a informação mesmo. <laughs> Hoje, os laticínios são um grande problema para o nosso corpo. Eu sei que muitos nutricionistas, profissionais, não aceitam essa informação, mas eu vou explicar, aproveitar que estão escutando, né? Eu não sou, não somos contra os laticínios. Somos contra a forma que a vaca é criada, porque você sabe que muitas vezes a mãe está amamentando, ela não pode tomar alguns remédios, porque o remédio vai no leite, ela não é. Sim. Uhum. A vaca, ela usa medicamentos que são altamente, né... É, é, tem uma fácil acessibilidade ao seu leite. Ok? E você toma esse leite. Como não, hormônios, não. antibióticos, uhum. né? E tu, isso é a primeira parte. Então, uhum. a vaca já está o um problema na vaca. Aí tem um outro problema. Quando você extrai o leite, né? Ele sofre um processo de industrialização, que é através da pasteurização. Para matar aquelas bactérias que podem fazer mal para você. Mas ao mesmo tempo que mata as bactérias, elas matam as bactérias boas, os probióticos, que são fundamentais para... De diminuir a carga de lactose e caseína que tem no leite, que são proteínas e carboidratos que seu corpo não tem a habilidade de digerir naquela quantidade. A caseína, caseína. A caseína não é um suplemento? Pois é, isso é um veneno. Ah é? É, é um veneno. Tanto que quem usa quer defender, né? Por que, que você usa? Você usa porque ele tem uma é, é, demora para ser digerida. Ah. Sabe o que é isso? É uma proteína muito grande, seu corpo não tem a habilidade de digerir aquilo facilmente, e essa difícil digestão da caseína, ela vai gerar uma lesão na sua mucosa gastrointestinal. Hum. E quando você lesa o intestino, sabe o que tem atrás do seu intestino? É seu sangue. É seu sistema, é onde tudo, onde vai vai pro seu corpo todo aquele. Então ele fura aquela barreira e ela entra, no, ela cria furos no seu é que a gente chama de, de, de síndrome do intestino hiperpermeável, intestino que começa a vazar, começa a entrar tudo hum. no seu sangue. E quando entram elementos estranhos para o seu organismo, o seu sistema imunológico ele reage, gerando o que a gente chama processo inflamatório. Antígeno anticorpo, ele forma um imunocomplexo, isso gera inflamação no seu corpo. Inflamação com inflamação, de uma forma crônica, as doenças crônicas. Pressão alta, câncer, doenças autoimunes e por aí vai. Aqueles, aquelas doenças que se tratam tomando remédio o resto da sua vida. Caramba mas então peraí o mas no caso uh, por exemplo as fibras ou as, uh, os grãos integrais uhum. a ideia deles não é que justamente eles têm uma digestão mais lenta também é eles dimin... o que, que acontece as fibras são um pouco diferentes. a fibra ele diminui... ele, ele cria o bolo alimentar que diminui o esvaziamento gástrico aquela transição do alimento do estômago para o intestino né? Uhum. Ele pode acontecer isso, para não ter aquele esfazimento rápido, aumentar o hormônio de insulina. Né? E ele, muitas vezes, muitas fibras não são digeríveis, eles saem reto nas fezes. Né? Então, essas, essa, tanto a caseína, como a lactose não digerida, e o glúten, gliadina, eles interferem numa proteína chamada zonulina, o tight junctions, que é no nosso intestino. Nosso intestino ele é tudo juntinho. Assim. Entre os dois tem uma proteína chamada zonulina. Esses elementos, ele destrói a zonulina, Criando uma permeabilidade aumentada. Agora, quem come fibra em excesso pode causar isso também. Isso Muita, é. né? É, quem come fibra em excesso pode desenvolver isso, né? É muito alimento que não digere. Isso começa a congestionar o seu intestino e começa a gerar essa lesão também, né? Eu estava falando do leite porque o leite tem uma proteína chamada lactomorfina. Então, ela atua no centro também. Tem a doutora Denise Carreiro, ela tem um livro que fala sobre isso. Que é maravilhoso. E tem outro médico, Thomas O'Brien, que ele fala sobre isso, né? Eu tô estou citando os nomes para os profissionais irem buscar né? essas Sim. informações. Então isso atua no centro da recompensa. Você toma um leitinho ali, você se sente bem. É muito louco. Quando eu comecei a estudar isso, é... E põe na prática, obviamente. Na prática. Hum. Você mas, vê que isso é verdade. Mas aí, então, o... eu tenho duas questões aqui, Sim. né? É, a primeira, com relação ao leite, no caso dos queijos. Boa pergunta. Quando a gente tem aquele queijo maravilhoso, aquele queijo lá que vem da Itália, aquele queijo Roquefort, queijo Gouda, é. né, o queijo da Estepe. Esses são queijos bons. Ah, são queijos bons? São queijos bons. Porque esses queijos são maturados. Ah, quanto mais tempo o queijo fica curando, né, o processo de cura. Queijo parmesão. Quanto mais é? tempo ele vai, ele vai perdendo, né, lactose e caseína, vai diminuindo a carga. Hum. Os piores queijos, por incrível que pareça, agora vou falar alguns, vão ficar assustados. Cheddar são os brancos, não? Cheddar industrializado, né? Ah, tá. Os queijos de Minas? Quanto mais branco o queijo, mais lactose hum. ele tem. Mais açúcar do queijo tem, que é a lactose. Ah. E tem muitas pessoas que, por motivos de excesso de estresse, estresse excesso de carga emocional, eles não conseguem produzir lactose o suficiente e isso vai prejudicar. Porque muitas vezes a pessoa come e fala, mas eu não tenho intolerância à lactose. Você vai escutar muito isso. Mas o problema não é só a intolerância. Existe a intolerância, existe a alergia, existe a hipersensibilidade. Que é um conceito que está sendo muito estudado. Nossa, Você pode é, não muita ter... coisa. é muita coisa. É muita coisa. Mas é simples, né? Uhum. É, são alimentos que não podem fazer parte do seu dia a dia. E a ricota? Ricota o problema não é eu repito é. só para o pessoal não ficar criar o problema não é o queijo é, é o leite pelo qual é feito o queijo se a vaca tá bichada a vaca tá bichada é to, processo... to, mas todas então no caso mas não mas tem uma fazendas... fazendinha é. orgânica tem, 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 tem pequenos tem produtores Whole Foods compra tem pequenos produtores que fazem e tá crescendo hum. esse mercado viu é, daqui a uns da, da três anos que a gente esse podcast de nós falar, nossa, era raro é. naquela época. Tipo, tipo agora, alimentos sem glúten, você vem todo no mercado. Ah, sim, sim. Há três anos atrás isso era é. era loucura, não existe isso daí. Você tinha que ir para uma loja que só faz isso. Qualquer mercado que você vai, mercadinho da esquina, você vai lá, tem coisa sem glúten. Há três é. anos atrás daí, não tinha tira. gente que nem sabia o que, que era. É. Uhum. Então tá ganhando espaço essas informações. Não é à toa, porque tem resultados, as pessoas estão entendendo isso. Você entendeu? A ajuda, você me vê, ocorreu isso na cabeça. A Pães de fermentação natural ajuda a. Ajuda, porque quanto mais fer fermenta o pão, né? Fermentação é justamente é, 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 ele perde esse glúten, esse excesso de glúten, né? Uhum. Quanto mais fermentado, melhor. Aí vem que por que, que um pão da Itália, por exemplo, não faz tão mal quanto um pãozinho brasileiro. Pelo processo de fermentação e o trigo deles é diferente. O trigo deles é diferente. Então, comer um pão italiano com queijo... Não ou... o italiano do supermercado de São Paulo, <laughs> <laughs> né? Você entendeu? A pessoa vai lá correndo no Carrefour e pega um pão italiano cheio de coisa lá. Não vai adiantar muito, não. É, o italiano que é feito lá, né? Um grande lá, com o um processo é. lá. Outros tipos de trigo que eles usam Sim, lá. Sim, é completamente tal. diferente. Você vai na Itália, por exemplo, é. você vai na Itália. Hoje você come um pão aqui, né? Quem tem sensibilidade sabe quais são os sintomas. Como é que você são os sintomas relacionados à sensibilidade com glúten? Você tem que tirar o glúten, aí você come um dia. Você vai sentir. Por exemplo, o meu é enxaqueca, intestino preso, e quando prende o intestino, você fica mal-humorado. Você, uhum. você tem enxaqueca? Eu tinha, né? Eu não, ah. não consumo mais glúten com frequência. Não faz parte da, da minha alimentação. Então, assim, não é que eu não como. Não faz parte da minha alimentação. No meu Diário. dia a dia não faz parte. Eu como, eu sinto constipação, muda o meu humor e tenho enxaqueca. É, foi assim que eu tratei minha enxaqueca. Que, inclusive, quem tem enxaqueca, eu te convido a fazer esse teste. De você remover glúten e lácteos da sua dieta por duas semanas. Nunca ninguém morreu porque não tomou leite, ninguém morreu porque não, não comeu mais glúten, né? Ah, sim, sim. sim. É, isso é importante. As pessoas ah, mas radical não tô radicalizando. Tô duas semanas. Vai lá, Depois então você... eu comendo a minha enxaqueca. É, é, mas é incrível. Eu tinha enxaqueca de não conseguir abrir os olhos. Sim. E melhorou quando eu comecei a mudar a alimentação. É incrível. É. Guru, é incrível isso. Isso que falando, parece muito distante da nossa realidade. É o, é o susto que as pessoas começaram a ter quando eu falava disso no começo. Hoje já difundiu um pouquinho a informação. Tem mais gente falando. Então é mais aceitado. Mas ainda tem gente que, nossa, como pode? Eu vou estar com a minha enxaqueca. Eu tenho que tomar remédio com a alimentação, sim. Eu lembro muito bem que eu atendi uma paciente em 2017. Ela sofria de. Era um enxaqueca mais bravas que eu já vi na minha vida. Eu lembro muito bem. Ela foi ela, o pai dela, a mãe dela. Hoje ela é amiga da clínica. Eu lembro muito bem. Ela morria, já, já procuramos todos os médicos, já tomamos todos os remédios. Eu, tinha... eu falei que é muito simples. É simples, mas não é fácil. Tem diferença entre simples e fácil. Ah, sim. Eu falei, você vai ter que tirar esses alimentos da sua vida. Ela falou, é. faça o que for. Eu falei, então faz isso. Ela foi, teve retorno em 40 dias, 45 dias. Ela ficou chocada. Hoje ela fala isso para todo mundo. Tira esses porcaria da sua vida, vai mudar a sua vida. E nunca mais teve, cara. É muito louco. E para ter acessibilidade esse trigo diferenciado aqui no Brasil, tem ou não? É difícil isso que você falou que tem na Itália e Os tal. Tem, mas é mais caro, né? Qu quais seriam? Farinha de amendo, alguma coisa Não, não, assim. não. não. Aí, aí não é trigo mas né? É, esses, esses são pães alternativos, né? Com outras é. farinhas. É uma forma é alternativa. Não é igual. Né? Não vamos mentir para os Mas rovinos. qual seria? A não, qualquer farinha. farinha que não seja. Até hoje em dia tem farinha de arroz, ah. que ainda é muito açúcar, né? Porque arroz é um, é um carboidrato, né? Tem farinha de arroz. Tem outras farinhas que, de amêndoa, de coco, né, de, de castanhas, né? Mas é o que eu falo, ainda é farinha. O que é farinha? Farinha é muito de alguma coisa. Então você vai comer um, um pão desse tamanho, que só porque é de farinha de, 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 de amêndoas, por exemplo, já é muito calórico. Você vai comer ele inteiro, já tem muito você É Mesmo que você comer muito amêndoa. Não vai fazer bem para você. O pessoal não tem essa... Noção de comer pouco, ela quer comer é. tudo. É isso que é o problema maior, é na Isso verdade. é verdade. Tem muita gente falando assim: ah, eu vou comer fruta porque fruta é saudável. Esse entope de fruta também não vai dar muito certo, né? Não. <laughs> o cara comer um. Fruta é um grande problema, né, hoje em dia. É. Por quê? Não é pela, pela qualidade. Pela qualidade também, que é muito agrotóxico, né? E o Brasil, temos de falar, ah, você é exagerado demais. Eu falo, você poderia me falar esse papo se você não morasse no Brasil. O Brasil é o país número um do mundo em uso de agrotóxico. Uh, e os efeitos dos agrotóxicos no é devastador por isso que os, cada vez a infertilidade está aumentando por isso que o homens estão perdendo cada vez mais força sexual muita coisa enfim doenças autoimunes mas o problema da fruta é que o pessoal acha que ah eu vou comer fruta o dia inteiro fruta é é, é é um carboidrato que não é usado pelo músculo é usado pelo fígado apenas que é a frutose né e seu fígado tem um limite para bosta de, de estoque. Se então, você come muita fruta, isso vai gerar uma gordura no fígado. E isso vai estimular a insulina, que é o hormônio que, em excesso, vai criar uma diabetes tipo 2. Vai, vai ter como consequência diabetes tipo 2. Então não é assim. E, mas o pior de tudo é suco de fruta. Definitivamente. Aí esse é o, vilão. Esse é o, esse é o ah, pessoal. A galera acha... confunde, né? Falar ah, suco aí. natural é saudável. Não, mas ele tá falando suco de caixinha. Não. Suco aí, de é? fruta. Não, qualquer suco. Ali, deixa eu te fazer uma pergunta. Se eu bater uma melancia no liquidificador... Deixa eu te fazer uma pergunta. Uh, uh. Quantas laranjas você precisa pra fazer um copo de suco de laranja? Nossa. Duas. Não. Ah, duas? Você vai fazer você duas? Você encheu o copo só com a laranja e sem pôr água. Três? É. Tá, vou chutar baixo. Três. Uh. É Quanto tempo você leva pra chupar três laranjas? É o mesmo tempo que você leva pra ver tomar um copo? <laughs> não, eu bebo um copo... Obviamente ou... não, uh. obviamente não. Quando você faz o suco de laranja, Ale, você está colocando só o açúcar da laranja no copo. A parte mais importante da fruta é a fibra. Uhum. Quando Deus fez a frutose, Ele fez a fibra junto para equilibrar, uhum. né? Para a gente chama de índice glicêmico, uhum. né? Então, quando você, você tirou a parte, né, que é boa, a parte que complementar e deixou uma parte, isso vai gerar um estrago muito grande. Não é que todas as frutas você não pode, não é que você não pode. Não pode ser aquele negócio assim, ah, troquei o refri pelo suco natural. Não, não é, não é, uma, não é um, uma boa pedida. Cara, está no num restaurante, pô, tô com a fim de refrescar um suco de melancia gelado. Beleza. Ah, não acha que aquilo ali é, tem que fazer parte do seu dia a dia. É uma coisa que você vai tomar eventualmente. Fruta é para comer. Se uhum. quer fruta, você é come. Quer melancia, pega um pedacinho lá que você consegue comer e pronto. Porque suco de melancia, quanto você vai por fazer um suco? Qual? É muita melancia. Sim, sim. Entendeu? Essa é a ideia, né, do suco. Suco de caixinha não é nem é suco, né? É só açúcar, né? Aquilo ali é montado. O, primeir, o primeiro ingrediente é açúcar. Então, vários, <laughs> o são vários, vários ingrediente. Elementos. São vários elementos que eles colocam no mesmo lugar e chamam de suco. Que não é, tem nada é. de suco aqui. O, né? o limite para suco natural, eu vi isso na internet uma vez, até para criança é bem baixo. É a barco. galera dá uns potão assim, a criança é pior do que dar pinga para criança. É. Não, mas é o efeito da frutose no fígado é igual ao efeito do álcool. Exatamente. O excesso. Já, foi uma 51 na lancheira logo que. Vai menos. Valeu, gostou, parece essa ideia não, que é isso. Pelo <laughs> amor de... o... É porque me lembrou aqui uma coisa que tinha na minha infância, que era o tal do Biotônico Fontora. Você lembra disso? Lembro. que Você, uma tinha, uma... você tinha uma criancinha que era meio raquítica. <laughs> <laughs> meu guru, assim. É. Falei, não, dá biotônico fontora para criança, que ela vai ter uma, sei lá, fome de leão, sei lá, fosfos. E, e era um negócio meio, meio alcoólico, assim, meio. É, meio... é tinha vários elementos, várias vitaminas também. Mas aquilo caiu em desuso, sum... desapareceu aquilo. Ah, que... porque, é, porque porque sentia assim, esses efeitos positivos como tinha esses negativos. Você dá algum elemento alcoólico para uma criança em desenvolvimento, né? Alguma pessoa que tem problema no fígado, isso vai é repercutir negativamente. Foi. Fora que é ruim também, né? Uhum. <laughs> o... É ruim de sabor, né? Eu, eu, ia, eu ia perguntar da questão da, da enxaqueca. O uhum. é, que acontece? Eu, eu tenho uma enxaqueca que ela, ela é meio... Ela é cíclica. Uhum. Ela aparece uma vez por ano e dura tipo um mês. Uhum. Um mês, assim. Aquele mês inteiro vai doer todos os dias. Mas depois ela some, igual ela sumiu agora. Hum. Quer dizer, quando aparece, quando me dá um torcicola aqui, daí às vezes aparece a enxaqueca. Mas eu, eu já fiz todas as tentativas, por exemplo. Eu já testei a, a, essa enxaqueca ao longo desse mês. É, é, é como se fosse um, um ramadã de enxaqueca. Mas você sabia que... Deixa eu só... Vamos aproveitar essa, deixa que essa informação que você falou, é importante até para pessoal. A doença, ela não é uma coisa ruim. A doença é a forma do seu corpo se limpar. Uhum. Então, é um detox. que você falou, de certa forma, indiretamente é verdadeiro. É uma forma do seu corpo limpar. Quando você tem uma infecção de garganta, por exemplo, é uma forma do seu corpo se limpar. É tipo a cobra trocando a pele, sabe? Uhum. Então, é assim que acontece. Então, assim, por que, que acontece isso daí ciclicamente? Justamente é uma forma de limpeza do seu organismo que você tem que fazer, Ali? Você tem que, tem que mudar o estilo de vida, né? Começar realmente cuidado cuidar do que você come. Óbvio, a gente tem que avaliar seus exames. Você pode estar intoxicado com metal pesado, por exemplo. Você usa muito odorante, spray, não sei. Agora a gente não vai entrar não. Pior porque. que eu nem uso. Não, é, não, todo dando um exemplo. Minha mulher reclama, às vezes. Às <laughs> vezes eu roubo do guru que você deixa aqui. Aí você pega. Muito bem. É, não, é. Muito alumínio, né? Muito alumínio, tem vários aspectos. Uhum. Tem que investigar, né? Se tem um problema dentário, por exemplo, se tem um canal, se tem uma cara, enfim, são então várias. Eu tenho que investigar qual que é a causa. Uhum. Porque a gente tem que entender o negócio: que o é problema é a ponta do iceberg. Sim. Por exemplo, eu, nós três, a gente pode ter enxaqueca, mas a causa da nossa enxaqueca é diferente. Você, por alimentação, eu por estresse e insônia, e você, porque você está intoxicado com metal pesado. É. Ou você tem um canal hum. mal feito. E todas porque a pessoa fala qual que é a causa de pressão alta? Eu falo pressão alta é um sintoma, é um problema, diversas causas. você tem que investigar. Você está inflamado? Está faltando? Você tem uma deficiência nutricional? Uhum. Você tem um problema de hormonal? Você tem um problema de insônia, do seu cortisol? Você tem que investigar. Então assim essa é a filosofia. O problema é a ponta do iceberg. Eu tenho que entender qual que é a raiz dele, extrair a raiz e acabou o problema. Hum. Você toma muitos sucos naturais, sucão assim. Eu tô muito a limonada, muito queijo. Queijo eu, eu gosto um pouco, assim, gosto um pouco de pão também. Pão eu gosto, Não, mas pode ser várias coisas, né? Pode ser estresse, um momento de estresse, pode ser. É o que eu falei, tem que, tem tem que, que investigar. investigar. É, é porque eu, esse negócio da alimentação, eu, eu lembro que eu fiz o sim, os testes todos. Um dia eu fiquei, sei lá, sem comer nada, só tomando água e tal, não sei o que, só comida leve, hum. aí enxaqueca. Aí no outro dia eu falei, não, hoje eu só vou comer fritura. Enxaqueca. Eu tô falando, não, não, hoje eu sou... Enxaqueca é um problema crônico, não é uma coisa que assim, é do dia, comi errado, vou ter. Não é porque tu falou que tem gatilhos, não é? É, é uma, é uma, coisa, é uma coisa que cumulativa, vamos dizer assim. Uhum. É uma coisa cumulativa. Por exemplo, assim, se o corpo tá intoxicado, vem um gatilho, pum. É a mesma coisa. Imagina que esse copo que tá cheio de água no topo. Aí, seu... isso é Sei inflamação. Isso é uma gota a mais do que. Uma acorda. gota mais, pum, enxaqueca. Entendi, entendeu? Entendi, entendi. Agora, quando eu. Abra espaço aqui. Essa gota não vai fazer diferença. Né? Uhum. Essa é a ideia da medicina integrativa: é desinflamar o seu organismo o máximo possível, eliminando todas as causas de inflamação para que o gatilho não vá fazer tanto estrago na sua vida, no uhum. seu dia, -dia a dia, na sua qualidade de vida e no todo, né? É, uma coisa interessante que eu vi aqui no chat é que a galera está, assim, é, entendendo, curtindo, e queria que você desse algum exemplo de um alimento que seria bom consumir, porque o brasileiro come arroz, né? Bastante, uhum. que já não é um, um negócio que se é um carboidrato, que nem você falou. Sim, excesso ali. Você, eu não sei, eu posso falar uma coisa burra, mas eu estou aprendendo. É como se você estivesse comendo pão, então, um arroz, ou quase isso. É, sim, Em é. Termos de carboidrato, sim. É. Então não é tão saudável, né? A não. pessoa fala, ah, eu como arroz. Não. Então não é tão legal. Então, depende, depende para quem. Se, uhum. Por exemplo, para você, guru, você precisa de ganhar uma massa, massa muscular aí. Você precisa de uma carga de carboidrato para estimular a insulina, que é um hormônio que vai gerar crescimento. Uhum. Então, mas na quantidade certa. Uhum. Né? Tem isso, né? Então, assim, uma pessoa como eu que ganha peso fácil, se eu ficar fazendo minha dieta base de arroz, eu não passo na porta. Entendeu? É para quem tem alimentos que é para ninguém. Sim, a maior parte das pessoas não podem consumir aquele alimento. Faz mal. Fritura, por exemplo. tudo faz é, mal entendi. pra todo mundo. É não, isso aí tudo bem. Cê entendeu? É, sim. Mas agora agora por exemplo tem diabético tipo 2 que está consumindo arroz. Veneno. Uhum. Veneno. Está colocando está colocando uh, uh, lenha na fogueira. É isso. É, mas o, o... Não é que ele nunca mais vai, deixar, vai comer arroz. Ele trata essa resistência à insulina, essa causa, esse processo de diabetes, estabiliza e coloca na dieta a quantidade adequada. Mas primeiro tem que passar por essa limpeza, equilibrar o seu corpo, colocar a sua saúde no ponto zero e a partir disso você introduz o alimento ali. Não, é porque assim, como a gente está falando aqui do a gente falou dos alimentos como um todo uhum. e para assim todos praticamente são nocíveis, nocivos. Claro. Tu, porque assim a fruta no Todos Brasil... que estamos acostumados. É que a gente está acostumado. Então, eu acho que esse é o ponto. Qual, qual que pode comer então? É, foi é. a pergunta ah, que eu fiz. É então, o que, que nós podemos? Assim, que você que deu que um dá um exemplo de um prato legal oh, aqui. Para resumir, assim, uhum. é trocar o mercado por feira, cara. Se a gente fosse pra feira, tanto que a gente vai pro mercado, tá tudo certo. Porque senão você vai comer as proteínas, né? Alimentos frescos. Alimentos frescos é de um desembalar. tem embalagem, porque tem ingrediente. Então tem que ter ingredientes, é uma mistura de algumas coisas. Uhum. Então, pô, uma proteína ali, uma salada, joga um azeite de qualidade ali, umas castanhas, um ovinho, né? Faz uma mesclazinha ali e tá tudo certo. Não tem verduras, legumes, as raízes, as proteínas. As gorduras de boa qualidade, os aze o azeite da vida, o óleo de coco, o linhaça, chia, quinoa. Tem muita variedade, cara. E quando eu, falei, eu falei verdura e legumes, só que se abre o leque aqui, é infinito. É infinito. Mas e a é questão da carne, então? Porque a carne e a espiritualidade, elas assim, são. Existe uma polêmica intrínseca e eterna. Então, eu queria que você dissertasse sobre isso. Esse é um assunto que é muito legal sim ah. legal discutir isso com pessoas que respeitam a opinião dos outros, porque tem gente que não dá pra ser argumentar isso, que são extremamente agressivos no assunto, né? Como é que funciona no... isso, eu aprendi no islamismo. Uma coisa que, primeiro, eu sabia que era assim no islamismo, mas depois, com a ciência, com a física quântica, eu aprendi por que, que é assim no islamismo. Por exemplo, se você colocar um prato e falar assim, vamos comer um prato feijão e arroz e um bife aqui, eu não como. Porque a carne tem que ter uma certa procedência. A gente chama de halal, né? tem todo um ritual para sacrificar o boi, tem uma oração que se faz, é um todo um ritual para você poder consumir aquela carne. E ao mesmo tempo que eu estudando, eu estudo muito, eu sei que a, eu, eu eu entendi o conceito pelo qual a carne atrapalha a saúde, saúde, espiritualidade, uhum. físico, digestivo e tudo mais, porque realmente tem paciência assim, que você tira a carne, o um cara, um o um cara vira outra pessoa. Eu falei, qual que é o elo? Uma vez a gente acredita que a gente a, a, Acredito, eu acredito, através da religião e através da ciência, nosso corpo precisa de carne animal. Uhum. Não tem o que reponha aquilo ali. Só assim tem, tem que ser coisa industrializadas, que são suplementos ou tudo mais. Tá, mas faz, então, tá falando que você come carne? como carne de uma certa procedência. Tá, que tá. tá? eu vou chegar para vou explicar, vou fazer tá. o elo aqui. Falei, cara, entendi. Carne faz mal, mas Deus está mandando comer carne e de uma forma. E aí eu comecei a entender a relação quando você entende de física quântica, hum. a proteína ela é composta de diversos átomos de carbono. E A gente sabe que o carbono é um átomo tem um próton, e um elétron, um spin do elétron. O que que interfere no, no campo eletromagnético do carbono, do, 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 do átomo? O hum. que que interfere? A emoção, né? Então qual é qual é a energia dessa proteína que você está consumindo é de sofrimento é de é, é, é de falta de saúde, é de, é, é de vingança. Então, o animal que é sacrificado, no islamismo, por exemplo, você não pode sacrificar, fazer o abate de uma vaca e outra vaca está vendo, por exemplo. Não pode. Uhum. Tem que fazer uma oração, direcionar para Meca. Onde uhum. tem a Caba, né? Que a gente acredita que é onde tudo começou, né? Onde foi fundada a terra, né? Onde houve o maior vórtice uhum. energético na terra hoje comprovado. Vórtice energético de, ter, de energia não terra. A gente volta ela pra lá, faz uma oração, né? Traz a presença de Deus. Tem todo um ritual. Peraí, tem que virar o animal pra, pra Meca? É. Na direção? Como a gente faz nas rezas. Uhum. gente reza, a gente tem que rezar virado pra, pra Meca, uhum. né? Se, é o que eu falo, se você tem um amigo muçulmano, você pode dispensar a bússola, porque eles sabem exatamente <laughs> onde que é o norte, onde que é o para fazer a reza deles. Porque, como que? Como? Porque assim, vou rezar, vamos é. supor, vou rezar aqui agora. Aqui. Pô, olha, eu preciso rezar. É. Eu, eu vou te perguntar onde nasce o sol. Hoje em dia tem bússola no celular. Uhum. Pra eu saber onde é que tá a Meca, porque eu tenho que estar tá rezando virado para Meca. A minha reza uhum. tem que ser virada para Então o muçulmano sabe, você fala, ele olha assim, sabe onde o sol está, o horário, ele sabe onde tá a Meca. Ele sabe virar sozinho para Meca. É por isso que faz essa gira. Você não precisa de bússola. É, mas você precisa do sol ainda. É, mas você tá fora. Você vai ver. Agora você fala pra mim: ah, é uma da tarde, olha onde tá o sol, a inclinação, ele já tem tudo na cabeça ali. Ah, mais ou menos aqui é sempre. É. Então, aí tem todo esse ritual que se faz. Uhum. E, e eu vi que isso interfere no espinho do elétron no campo eletromagnético daquela proteína que você vai ingerir. É a mesma coisa, por exemplo, a homeopatia ou os quânticos, são medicamentos novos que funcionam por frequência os frequenciais. O né? que você que faz para neutralizar uma frequência que não está legal no seu corpo? Você põe uma frequência ressonante. Uma resso... Você tem uma frequência, um órgão que está funcionando dissonante. Ó. A frequência dele está baixa, está 20 Hz, por exemplo. Hum. Você põe uma frequência, introduz nele uma frequência de 40 Hz, ele equilibra. Né? Isso é, você... é uma forma de fazer um tratamento, que é como funcionam os energéticos. Por exemplo, tireóide tireoide ela funciona. Aí você tem assim que entender de biofísica, é um outro assunto bem profundo. Hum. Ela vibra numa frequência de. 40 Hz. Uhum. Quando ela adoece, ela cai para 20. Quando eu coloco, eu introduzo pro seu campo uma frequência de 40 Hz, ela volta a vibrar em 40 Hz, ela volta a funcionar. Isso é o futuro da medicina. Tá, tá um pouco distante e não tá. Tem muitos profissionais. Falei, tem muito assunto. Não que tá. É... Aí, isso aí é que eu, eu ia perguntar das frequências, mas, mas vamos continuar. Daqui a pouco a gente volta as frequências? Tá. Da carne. Então tá. Então o que está querendo dizer é o seguinte: o, o ser vivo que está lá, que vai prover a, a carne, no caso, hum. não é? é? dependendo da forma como ele é abatido e sacrificado, aquilo vai gerar a uma ressonância da da, do próprio nível atômico da coisa, num movimento do, dos elétrons em volta dos átomos Isso. e nêutrons ali. Isso. E aquilo ali vai se movimentar ao, ao longo do, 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 ele do gera um processo. Campo e o prato que vai estar tá lá na sua frente com aquela carne vai estar tá com aquele átomo com aquele, dissonante aquele com aquele campo é, é, campo ressonante distorcido Bom, é, por é. conta dessa da, da crueldade do sim, ato sim e você vai então produzir e você vai interferir no campo do seu corpo Então você está ingerindo crueldade do exatamente. ponto de vista prático aqui para simplificar Res, simplificando muito tá exatamente isso por isso que pessoas, assim, eles começam a ter uma alteração de, de... Tem gente que para de comer carne e vira paz e amor, porque essa frequência não vibra mais. É, é, que, é que assim, também o, é, é muito, é muito é, diversificado né, esse negócio do, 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 da pessoa que não consome carne. Tem, tem muita tem gente que isso, fica sim. paz... Tem muita gente que é paz e amor com carne, tem muita não, gente que não também é não é. Sim, mas tem sim. um povo também que fica meio, meio, meio bravo, assim, né? depende muito. É que sim, a gente tá generalizando. Fica meio, fica meio extremista. É que aí tem outros fatores, ali eu tô falando só na questão da carne. Eu tô restringindo e generalizando ao mesmo tempo, nesse conceito generalizando. Uhum. É basicamente isso. Então o conceito da carne é isso. Qual procedência? Como é que o animal foi tratado? Teve aquela licença, tudo foi preparado ou você chegou? Você quer saber mais? Você sabia que quando você não pode passar a faca duas vezes no pescoço do animal? Porque isso gera sofrimento. Tem que ser uma vez só para ele não não passar por sofrimento e tem explicações bioquímicas também que é o que quando ele tensiona a musculatura dele o sangue fica dentro da musculatura ah, então sim. esse sangue fica preso e você consome esse sangue tem muitas explicações mas esse link energético já que a gente estava né, falando disso é justamente isso, é o elétron, é o campo daquela proteína que interfere. Quando você introduz aquela energia para o seu corpo, ela vai entrar em ressonância com o seu, seu corpo, vai entrar em ressonância com aquela proteína que você tem. E ali. tem lugares específicos para comprar isso? Tem, que você fala, tem, que você tem, consegue tem. Encontrar. tem certificados, né? Ah, que legal. É um e tem o um nome esse certificado? É, ralau né? Ah, é. interessante. é o açougue ah, da comunidade, são já açougues faz específicos, desse jeito. sim. Interessante. Não isso. tem um. É, é um lugar só, geralmente faz e distribui para os outros. Os, é. E é, qual é a variedade de animais que podem ser. É, também é restrito. Consumidos nessa técnica. É restrito. É ralai? Ralau. Ralau. É. Os judeus também têm a né? Ah, sim, né? é exatamente. É, é. é, é, é bem parecido. É, o judaísmo e o são muito parecidos. Uhum. A diferença assim, é bem pontual. né? E também do cristianismo. O cristianismo. Raiz também, são muito próximos, eu conheço, porque eu tenho muitas rodas de gente conversa. Pessoas abertas, obviamente, né, não, uhum. não extremistas uhum. e, enfim, é muito parecido. Uh, agora a gente tá falando do... Vai... Não, então... animais, a verdade. Ah, é, tá, é, é. então, é, tem uma restrição dos animais, você não pode pegar carne de jacaré pra comer. Por exemplo, carne de porco a gente não pode comer. Sim, sim. É? Uhum. Por exemplo, não é qualquer carne que você pode comer, tem os carnes, os animais certos. Né? O frango, a vaca, o carneiro, o peixe. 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 O jacaré não pode? O jacaré não pode. Mas tá, tá descrito lá? No, no... Não, mas ele fala quais pode. Ah, tá. É mais fácil do que ter, ter que excluir todos é, os todos. os animais <laughs> todos, ele. É, não teria nem. Como. Interessante. O, é que você, tá, você começou a falar da questão da, da, das frequências, hum. não é? é eu estava lendo outro, outro dia o conceito das é, mad beds, que são as... Um, como é que a gente pode chamar isso? É, seria uma... uma é uma câmara hum. em que a pessoa é, deita lá, aí o, o, é, passa um scanner que vai identificar as frequências todas dos órgãos que a pessoa tem ah, ali para ver qual que não tá no campo vibracional correto e aí essa essa cama essa med bed ela ia é, ressignificar a frequência né para que ela se alinhasse novamente com o padrão que eu na verdade exatamente o que você falou assim mas é ah. tem, tem até um filme que fala disso que é, acho que é elige ele, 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 você viu esse filme? Eu vi, eu vi. Ele tem. Ele tem duas acho versões. que é do Matt Damon, eu acho. É, eu não assisto muito filme, mas eu já ouvi falar. É, daí tem lá, tem é um, é um, é o povo do futuro lá tal, Sim. não sei o que. Aí, pô, você passa, faz um scanner lá dele, vê, ó, tá com Sim. célula cancerígena é, vibracional tipo Sim. tal. Aí, o, essa, essa máquina, esse, esse, essa cápsula, ela, ela emite uma. Sei lá, imagino que seja uma frequência Sim. sonora. Sim. E, e aí essa frequência anularia ou realinharia o campo vibracional da célula e tal não sei o quê é, é isso você está falando desse conceito a gente usa isso como tem aparelhos que fazem isso por exemplo você tem um problema é, de próstata por exemplo uhum. próstata disfuncional eu pego um aparelho que tem duas pás eu coloco no seu braço Coloco a frequência da próstata, saudável, e eu emito ela no seu organismo. Ela vai começar a entrar em ressonância com a sua próstata, e sua próstata vai começar a vibrar e ela fica saudável. É um Não é assim, passa de mágico. Não é outra, só um aparelho emissor de frequência. É um aparelhinho. Você escolhe a frequência, ele joga a frequência no seu corpo. Então, mas a minha, a minha dúvida é, hum. é: a gente consegue hoje medir as. Os campos vibracionais dos órgãos. Existem, existem aparelhos que fazem isso, sim. Não com tanta precisão ainda, mas eu acredito que só falta lançar. Mas tem forma de fazer isso através de radiestesia, né? Hum. Eu já ouviu falar de radiestesia? medição de frequência. Mas essa que a gente tem aqui no, no programa? Que é com pêndulos. pêndulos? Pode ser com pêndulo, pode ser com aurímetro, pode ser com bidor Aurímetro, a gente a oral do guru outro dia aqui. Foi, foi. É. É, ela não mede sobra não. É, depende do que você é né? Se eu falar assim, eu chego perto do seu corpo, e falo assim: ah, esse cristal faz bem para o campo dele. Se ele, se ela sair, não faz. Chama bioressonância. Bioressonância. Ah. Tá, mas aí o, o é, a, a, a medicina clássica entende isso como ou, ou a ah, isso ciência? Daí é charlatanismo, é pseudociência. Isso não existe pra medicina clássica. Isso é loucura, isso aí é paranormal. Não é nem paranormal, isso nem é normal. <laughs> isso é fora do normal. É, porque assim, é, é o futuro da medicina, cara, não tem jeito. Vai chegar uma época que você vai ver esse aparelho de todo canto. E o mais legal, você não precisa do aparelho, você precisa de qualquer emissor de frequência. É, é, tem um cientista, Raymond é, Haif, tem é um cientista que ele tem um vídeo mostrando como ele estava tratando células com microscópio com frequência. É muito simples, sabe aquelas taças de, de vinho, o cara faz um uhum. som ali e estoura? Como é que estoura? É a voz dele entrando em frequência com o um vidro e estoura, vibra vidro e estoura. Mesma coisa, eu posso jogar uma frequência para uma célula, que é a mesma frequência, ela ressoa pum, ela só uma estoura. É muito louco. Mas o... o um, uma estrutura orgânica, ela. ela ela conseguiria se alinhar a uma, a uma frequência da mesma forma que um cristal, por exemplo? Tudo é frequência. Não. Vamos lá. Do que, que é feito o vidro? Vai Do carbônio, exemplo, uhum. de átomos. E a, a organela ali, ou a célula, ela é feita do quê? De núcleo, de ribossomo, lisossomos, de estruturas que são feitas de átomos também. Tudo é, tudo é energia, tudo é frequência. Uhum. Mas uma, uma célula cancerígena, Sim. por exemplo, hum. segundo essa, essa, essa visão, uhum. ela estaria com o um campo vibracional alterado, ela estaria, sei lá, chutar, sei lá, 40 Hz, seria o padrão de uma célula saudável, uhum. ela teria, sei lá, 120 hertz, vamos supor. Uhum. Sim. Aí ela vira uma, uma célula cancerígena. Aí, daí a gente teria um aparelho que emitia uma contra-frequência. Uhum. Que ela ia é, realinhar aquela célula à, à frequência original dela. Sim. Então ela poderia, ou sei lá, ela poderia se dissolver, no caso, porque daí ela não, ela não teria, talvez, essa propriedade elástica de vibrar em frequências tão, tão distantes, não é? Uhum. Ou ela, ela poderia se re reorganizar numa célula Normal. saudável. Uhum. É, a ideia é isso, né? Aí você pensa, o pessoal pensa, se fosse assim ninguém tinha câncer. O Problema não é você jogar uma frequência que vá estabilizar essa célula. O problema é que o emissor de frequência da doença está presente, que é o próprio emoção espiritual Exatamente. do humano que está ali. Isso aí, ali. Uhum. Por isso que não adianta ficar jogando frequência. Se o que está causando a disfunção da frequência original está presente, hum. é mas que não adianta nada você ganhar mais se está gastando tudo que você ganha. Você ganha, ah, mas tu tô ganhando mais. Mas você tá gastando tudo que você ganha. Hum. Então o problema é gastar tudo que você ganha. É. <laughs> você entendeu? É a mesma coisa o câncer. Ou qualquer doença, né? Ela tá gerando uma disfunção no seu organismo. Você pode colocar melhor tratamento. Se o que tá causando o câncer tá presente, não tem como. Não, você tem... Isso. Aí você usa quimio, desculpa. Você usa quimio para matar aquela célula. Mas o que estimulou a formação dessa célula tá presente. Vai estimular a formação dessa célula novamente. Ah, então você tá querendo dizer... É, então que uh, toda a origem de uma doença ela parte do campo emocional e psíquico daquela entidade humana viva de uma forma resumida sim e da forma completa né? <laughs> forma completa a gente vai ter que falar de vários aspectos né hum. antes da matéria ser do jeito que ela é ela é ela é a consequência de uma vibração se eu muda a vibração de uma estrutura, muda o aspecto dela. A água, o cristal de água. Você já viu aquela, aquele vídeo do, do Dr. Masaru Emoto, que ele, ele expõe, ele pega um microscópio, né? Ele observa o, a estrutura da água em diversos ambientes e ela muda o cristal da água. Ele colocou num lugar que está sendo feita uma oração, ela fica bem bonitinha. Se ele coloca num lugar que está ter tá, palavras tá, tá pessoal xingando, ela muda de estrutura. Uhum. Da mesma forma, como tudo é feito de água, a água é elemento do seu corpo, se você muda a forma que esse, essa estrutura da água tá você muda a estrutura toda. Você muda a unidade, você muda o coletivo. Então, de uma forma resumida, é isso, né? Lógico. E aí eu volto. E você quer mais de uma outra forma entender a relação da psique com, com, uhum. com a realidade? Por exemplo, eu falo para você, vamos supor que você é diabético. Uhum. Tá? Eu falo pô, ali tem que parar de comer açúcar, cara. açúcar Você acha que o diabético não sabe? Ele sabe, mas ele faz. Por quê? Porque o problema não é ele saber qual o comportamento certo. Ele tem que mudar o sentimento que gera o comportamento. Porque como é que funciona a PNL que você falou? Uhum. A realidade é fruto do comportamento. Trabalho ganha dinheiro, não trabalho, não ganha dinheiro. Mais ou menos assim, resumidamente. Então a realidade é fruto do comportamento. E o comportamento é fruto do meu sentimento. E o sentimento é fruto das minhas crenças, a forma que eu enxergo a vida. Então, não adianta nada ficar atuando no nível de comportamento se o problema, se o seu problema está em nível de sentimento e de crença. Por isso que a gente tem que trabalhar em cima da sua crença, do seu campo eletromagnético, para assim você mudar seu comportamento e assim, consequentemente, você mudar a realidade. Por que, que as pessoas não conseguem emagrecer e ficarem magras? Porque ela faz tudo para emagrecer. Fecha, a, costura a boca, faz uma, ela emagrece. Só que assim que abriu a boca, volta a engordar. Por quê? Porque o problema não é o comportamento, é o sentimento que faz ela se comportar daquela forma. Então, de certa forma, sempre você tem que atuar a nível do campo eletromagnético, ou do, da aura da pessoa, ou por aí vai, uma parte espiritual da pessoa. Né? E eu entendi isso nesses oito anos atendendo mais de 15 mil pessoas. Isso foi 15 mil pessoas no tete-a-tete, tete, fora os alunos que a gente tem em cursos, né? Uhum. Eu, e eu fui eu, eu, estudando. Um livro daqui não tem essa, isso nítido. Você tem que estudar várias coisas para você enxergar essa, essa linha de raciocínio. E traduzir isso para a medicina é revolucionário, é cara. É revolucionário. Então, por isso que não adianta eu ficar falando para você mudar. ó oh, para de comer porcaria. Por que, que você come essa porcaria? Que sentimento que você... você... É, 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 te faz comportar dessa forma é aquilo que eu tenho que transformar para mudar sentimento o sentimento é a forma que eu enche leio a vida eu tenho que mudar a lente se eu tiver uma, um óculos com lente vermelha você vai enxergar tudo vermelho, eu posso jurar pra você que a parede é branca você vai falar vermelho porque a lente que está usando é vermelha então para mudar a forma que eu enxergo a vida eu tenho que mudar a lente a lente são, é, é a junção das crenças que você tem sobre as coisas que você adquiriu desde o dia que você nasceu até o dia de hoje Acho que faz total sentido isso. É... Na verdade, o, o que eu entendo desse ponto é o seguinte, né? É... A pessoa, por exemplo, que mantinha um estilo de vida que desencadeou uma diabetes, por exemplo, está associado a, a sentimentos e a frustrações e a. Falta de ansia... doçura, né? Ansiedade. Hum. E momentos de depressão e o, o uso do açúcar como uma é, muleta ou um conforto imediato, rápido e tal, aquela coisa toda. Aí quando uh, ela desenvolve a diabetes, ela vai só tratar a diabetes com remédio, só que toda aquela carga é, de churume, como o guru gosta de usar, <laughs> vai continuar lá, consumindo a vida da pessoa. Ela vai continuar deprimida, ansiosa, é, desesperada, depressiva. Então, assim, todos os, os sentimentos que desencadearam a doença vão continuar lá. Então, por mais que ela trate a doença do ponto de vista é, medicinal, ela vai estar tá só atacando uma um, um efeito. Medicina clássica, né? Não Porque é. Qual que, qual que é o objetivo da medicina clássica? É normalizar seu exame de sangue. É fazer aquele número entrar no valor de referência, né? Ah, não, sua glicose tem que estar entre tanto e tanto. Tá bom, o que quer dizer? Se você colocou a glicose dentro daquele valor, não quer dizer que você está bem. O exame é um complemento. Eu dou um exemplo assim: a gente vai pescar eu, você, a gente joga a rede no lago. Puxa a rede e não saiu nada. Você fala, Pô, você não tem peixe aqui. Quem disse? Talvez o furinho da rede é maior que o peixe. Então não quer dizer que. O exame é isso: é jogar a rede no lago, você tentar pegar alguma coisa. Qual o melhor exame que existe? É o corpo humano. São os sintomas. É a doença. Você, é, quando, muitas vezes a pessoa está sentindo alguma coisa que não está legal no corpo dela, vai no médico, o médico pede o exame e fala, está tudo bem, você não tem nada. O pessoal assim: como eu não tenho nada? Eu tô sentindo que eu não tô bem. Então, o exame não é suficiente. O melhor exame é. Por isso que nossa consulta é, é pelo menos 30 minutos. A consulta chega até uma hora. É, é, pelo que eu estou entendendo, é meio que uma, uma, uma terapia que você faz para ter... de terapia, porque terapia é, envolve uma outra metodologia. Uhum. Né? É, é uma boa anamnese. Uma boa anamnese são as perguntas que a gente faz. Uhum. Né? Porque numa consulta de 10 minutos você consegue perguntar o que para a pessoa? Nada. Nada, nada. nada sim. Eu preciso saber como. Porque a gente pergunta. Como, você tem refluxo? Como é que sua digestão? Você se sente bem? Seu intestino tem queda de cabelo? Como é que é sua pele? Como é que é seu vigor sexual? Você dorme bem? Você segue algum tipo de dieta? Já teve algum problema? Toma algum tipo de remédio? É um monte de pergunta. Como é que eu vou mapear o problema? Se eu nem sei nada de você uhum. em, e, e em consultas mais complexas, a gente vai muito além. Isso aí não é comum. Né? Eu pergunto, a gente, eu pergunto seus pais, eu pergunto sua família, o seu relacionamento uhum. com seus pais, o que, que você trabalha, como é que sua relação com o seu trabalho, como é a sua vida financeira, você é satisfeito? Porque vezes, muitas vezes a causa do seu problema é uma insatisfação financeira, uhum. por causa de uma crença de escassez que você tem. Que médico pensa nisso? Nenhum. Você entendeu? É uma crise com um parente, com um é pai, entendo. é uma coisa. É, ausente. eu tenho que investigar qualquer causa. Uhum. Entendeu? Uhum. Se eu não vou fazer isso, vou fazer o quê? Ah, toma esse remédio e vai embora. Aquieta esse sintoma irmão. Vai acumulando viram um câncer viram uma doença autoimune viram as doenças assim, incuráveis sendo ó, não existe doença crônica que nasce da noite, noite o dia esquece uhum. você não vai dormir e acorda outro dia ah, tô com mal um na mama que que é isso? câncer não é assim é o corpo avisando ó, começou com uma cólica menstrual ali você tratou com anticoncepcional você não foi ver que seu corpo estava gritando que ele está inflamado aí começou a ter foco de endometriose ele começa a usar remédio mais forte Aí, futuramente desenvolve um câncer de colo de útero, um, uma doença autoimune, não tem nada a ver. Né? Toma remédio pra essa doença agora. E o corpo tá lá desde o dia que a mulher menstruou, mostrando pra ela que algo não tava legal. Só que foi empurrando, levando com a barriga, vai aumentando o tamanho do problema e a consequência é o que a gente vê hoje. Né? É interessante. Muito interessante. E aí que você entra. E aí que isso que me fez estudar a mente humana, né? Eu também sou autodidata na parte de PNL, de neurociência, né? É, estudei isso um, três, quatro anos direto na minha vida. Eu aplico isso, porque na minha vida, obviamente, em primeiro lugar. A, ensino isso, né? E. Não é porque eu quero ser especialista em neurociência, porque sem isso eu não consigo levar a pessoa à solução definitiva. Tá tudo interligado. Por isso que a gente acaba trabalhando com a física quântica, com o campo eletromagnético, com a psique, a condição é, é, comportamental da pessoa. A gente entende sobre as questões. Tem tudo a ver. Isso é medicina, de verdade. Mas é, exige. A pessoa tem que querer estudar, aprender, praticar, né? Que é mais difícil, eu acho Como você foi, eu sou um gordo beijo, ó. Oh, você tem que treinar, hein, cara. olha vai olhar pro Mérico e fala, ah, você tá me tirando, né? Vai treinar você. Ou seu inconsciente nem leva em consideração o que ele tá falando, porque ele vem, ó, oh, o gordinho aí tá falando treinar. Você não faz, você não leva a sério. Né? E também tem a coisa de praticar, o pessoal não pratica. Como eu vou te ensinar a falar para você fazer uma coisa que eu não faço? Eu não falo. Uhum. Entendeu? Tem tudo isso, né? e isso interfere a questão da física quântica e emocional, né? Que você tem que interferir ali é uma... e que eu acho, funda... eu acho fundamental a religiosidade ou algum conceito fundamentado, né? Uma coisa que tem embasamento para você conseguir ter uma vida emocional e energética estável. Aí eu defendo muito a religiosidade, não estou falando da minha religião. Eu acho que a pessoa tem que trabalhar essa questão de alguma forma fundamental, não tem como, é muito difícil viver sem isso. As pessoas confundem, sabe, as pessoas atacam muitas religiões por um simples motivo. pelas pessoas que usam o nome da religião ou por interesse ou por atuar sem fundamento, né? Ou realmente por questão de ego. Aí a pessoa, por exemplo, vamos lá o guru, tá, ele tá pregando uma coisa só que o Guru faz de uma forma que, Falo, oh, meu, não é possível, cara. Eu não gostei da forma que ele se comportou comigo. Eu vou ter problema só com o Guru. Eu vou ter problema com o Guru e com o conceito que ele tá pregando. Uhum. Então eu crio, faço guerra com o conceito. Né? E eu generalizo. Então muitas vezes a pessoa tem problema com Deus porque alguém investiu a palavra de Deus para ele e ele teve problema com essa pessoa e Deus foi junto no pacote. bacote. A religião, ou a ideologia ou o conceito. Por isso que o preconceito é isso. É você ter problema com o conceito antes mesmo de entender o conceito. Uhum. Porque uma pessoa fez uso do conceito de uma forma disfuncional, de uma forma distorcida. Que é o que as pessoas vivem hoje, né? Eu queria pontuar duas coisas aqui, então. Primeiro, uma, uma reflexão, uma reflexão que vem à minha cabeça, hum. mas eu já vou colocar já. Hum. É... Uma coisa que o guru já me falou algumas vezes, é. que você tem um livro lá que você gosta muito, que é a. Doença como caminho. Gosto muito desse livro. Não é isso? Uhum. Que, que é, é bem isso que você está colocando, que na verdade o, a, a doença ela não é má por si só. Ela é nada mais do que um reflexo de algo que está errado ou alguma coisa acumulativa que a gente tem ali. Então ela é um, é um sistema de alerta, Sim. no caso. Não é isso? E aí eu estava pensando uma outra coisa aqui, muito interessante, porque você falou da Dessa relação acumulativa, né? Dos hábitos e tal, dessa coisa toda da própria alimentação, não é? Porque, por exemplo, eu tô fazendo uma outra análise aqui, tá? análise, já percebi. vamos fazer uma outra. fazer uma outra análise. Por que que acontece, por exemplo? Hoje eu tenho muito esse negócio de ir em restaurantes, claro. Certo. Não é? Tudo bem, todo mundo gosta de ir no restaurante, no restaurante legal e tal, aquela coisa toda, não é? Mas eu, por exemplo, eu tenho, um, eu tenho um resgate emocional da infância. Porque, por exemplo, é, eu lembro que eu, eu tive uma infância meio assim. É, é, como é que eu posso dizer? Mais, é mais, mais conser, é, conservada, assim, mais. É, reservada. Mais, é, mais reservada, talvez, não é? Hum. E aí, por exemplo, eu lembro que eu via os amiguinhos comprando lanche na. na... Hum na cantina, na cantina, eu ia falar quitanda às vezes somem <laughs> alguma coisa, até tá ficando até nervoso, não, meu. então, você é isso toca profundamente. É, é, você vê é, que o negócio aí, é lá mesmo. É. Aí tinha lá, os amiguinhos lá, e, pum, dava aquele dinheiro, saía com um hamburgão maravilhoso, aquela carne lustrosa, aquela coisa bonita, <laughs> né? Aí a, na adolescência lá, o, o, tinha os, os amigos que iam jantar com os pais e não sei o que naquele super restaurante e hum. tal badalado não sei o que e sempre aquela coisa falou nossa mas né é um restaurante caro é uma coisa assim né o restaurante tem aquela coisa fachada uma coisa imponente aquela coisa toda <laughs> aí agora que eu tô numa condição financeira mais estabilizada hum. para mim gera um gatilho de recompensa da infância sim claro né Faz então assim pô eu posso ir lá comer um, um escolher um restaurante legal um restaurante bonito, aquela fachada, aquela coisa. Poder comer um prato, aquele coisa, o garçom, <laughs> te servindo e o piano, com, né, tocando violino e não sei o quê. Sim, Daí de... Você fala. Aquilo ali me gera um, um gatilho de, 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 de recompensa, recompensa social, realização e tal, não sei o quê. Só que tudo isso tem um impacto, né? Porque aí. É, ele. ele eu, eu, tudo bem, eu tô um pouco acima do peso, talvez. Hum. Não é? Mas. Tem essa relação, porque ultimamente eu tenho saído mais em restaurantes. Entendi. Então a comida, a comida, comida para mim, ela virou essa, essa recompensa de, de realização pessoal, uh -huh. no caso. Que talvez não seja tão grave assim, mas, por exemplo para quem está é, triste ou está deprimido, não sei o que, começa a usar a comida também como esse mesmo escape. Com certeza. O, o meu caso ele é um pouco menos é, problemático, digamos, porque assim, porque o meu negócio é, é eu conseguir ter a realização de poder comer num restaurante. Uhum. Uhum. E também não dá para ir todo dia também, porque senão aquele conceito da felicidade ele se dissolve também, né? É. Que eu vou todo dia lá o, negócio... o interessante da felicidade nesse caso é a, é a escassez, né? E é uma vez por mês no restaurante, mas é como tem muitas opções de restaurantes bons. Você vai uma vez em uma, uma vez em outra, você começa a revezar, não sei o que, não sei o que lá. E aí começa a virar uma bola de neve... É alimentícia. Claro. Não é isso? É isso. Aí. É exatamente esse processo de análise. É, que, não é isso? Exatamente. O mesmo o Sim, conceito. Posso te falar uma coisa mais, Alê? Uma das principais causas de compulsão em pessoas que têm excesso de peso absurdo é justamente por uma questão na infância, infância. por deprivação de alimento, por alguma questão que ele. Foi um bloqueio emocional que ele recompensa hoje. E, te, e mais, né? Uma coisa que você mesmo falou: que muitas vezes, quando você não tá legal, você busca a felicidade. Né, numa, naquele sentimento de recompensa. Tudo que estimula a dopamina, uhum. seja alimento, seja jogo de azar, seja é, número de curtidas, qualquer coisa, a rede social que te gere uma dopamina maior, é uma coisa que você vai recorrer a ela sempre. Por isso que gera aquele ciclo de vício. Né? Você tem um momento de infelicidade, você busca felicidade em algo que você sempre faz uhum. só que você volta para sua vida normal você volta para infelicidade então como a forma de a gente ensina isso lá no método CMA que é o nosso curso de, de imersão como eu rompo vou romper esse ciclo do, do, do vício é simplesmente né toda condição você rompe ela to, tomando decisões você toma a decisão de você parar de fazer fazer coisas diferentes por exemplo você não é o ciclo infelicidade vai no vício, felicidade, infelicidade. Essa infelicidade, eu tenho que ressignificar ela. Uhum. Aquilo eu não posso enxergar mais como uma infelicidade. Isso precisa de aceitação, de perdão, de amor, de gratidão, que viraram infelizmente clichês hoje, mas uma vez isso é fundamental para você sair do ciclo do medo, ciclo do vício, ciclo da compulsão, né? Porque a causa de todos os problemas hoje é compulsão. Você tem problema financeiro, porque você tem compulsão. Você tem problema de saúde porque você tem compulsão, né? Você tem uh, problema uh, social porque você é compulsivo por, por ser destaque ou ser aplaudido ou pela opinião do outro. Tudo é por compulsão. Compulsão esconde uma falta. Compulsão é resultado de uma compensação. O que, que você está compensando? Você está compensando o que sentimento, né? Então, é romper esse ciclo muito importante. O que você falou é verdade, né? Aquele momento de infância, né? Isso tem que ser trabalhado, né? Você tem que ir porque você tem vontade de ir conhecer. Uhum. E não é porque, ah, quando eu quero me sentir recompensado, eu, de bem, eu vou lá. Não, eu vou lá porque eu quero ir lá. É, e, e faz todo sentido. Isso é causa. Quantas pessoas já peguei que estão com excesso de peso, compulsivas, não conseguem mudar? Você volta, pergunta da infância e fala: ah, a gente já ficou dias dia sem comer. A gente já ficou um dia sem comer. Minha mãe me batia, por exemplo, se eu. eu. Ou o contrário. Quando o pai força muito o filho comer, fala: Papai vai ficar feliz se você comer. O que, que fica no inconsciente da pessoa? Que Toda vez que eu quero ver meu pai feliz, comer. eu vou comer. Então, essas duas regras. Então, tem tudo a ver. O comportamento, a emoção, uma coisa ali. Não tem como você levar a cura uma pessoa se você não mexer no campo emocional e energético que eles estão relacionados ali. Fundamental, cara. Você vê, é, é, é tudo ligado, cara. Não tem como. A religiosidade. A espiritualidade, que é uma consequência da religiosidade. A espiritualidade no campo emocional. E o campo emocional no campo comportamental. E o comportamental na nossa realidade. Uhum. Física, financeira, profissional, social. É isso. É o pacote, cara. Não tem... Se tem um que está faltando, não... é Por isso que eu falo. Tem problema? Analisa. Qual o campo que está faltando aqui? Estabiliza. Isso, o você não faz isso? Não. Ah, toma esse remédio. Esse sintoma é esse remédio. Não, tem que ser sintoma o que, que tem por trás desse sintoma? Qual comportamento? Qual sentimento? Qual é né? qual, qual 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 sistema de crenças, né? Que, que questão espiritual está envolvida, né? E eu acredito que a religiosidade ela vem para estreitar, ajudar a você formar uma espiritualidade mais forte. E eu acredito muito nisso, apesar de muitas pessoas não acreditarem nisso e respeito. Mas eu falo de vivência que me faz eu ter eu considero ter pouca espiritualidade porque estou em desenvolvimento o que me faz ter o pouco espiritualidade que eu tenho é a questão da religiosidade, certamente. Que é muito questionado. A gente está numa época que as religiões uhum. estão em xeque, né? Para aquele motivo que eu falei. E principalmente o islamismo, né? Que é uma... <laughs> tem muito... tanta desinformação, né? Que o pessoal olha de uma forma, né? Que, ó, oh, tá vendo? Isso é religião. Como se fosse uma coisa... porque eu não entende o que, que é. Entendeu? É, essa é a realidade. Infelizmente, as pessoas estão cada vez mais longe e isso está tá criando dificuldade. É, eu acho que o islamismo deve ser, com certeza, é o que mais tem dificuldade das pessoas entenderem, das, das religiões. Eles com certeza. acham radical demais, né? É. E eu não digo, eu, eu, assim, é radical no seu conceito, no seu ponto de vista. Por quê? Porque se você falar sobre os conceitos do islamismo há mil anos atrás era o normal. Hoje não é mais normal. Ah, mas a religião tem que se adaptar à cultura Então para que religião é? a religião é, é a base da vida uhum. é esse é a base a partir disso faça para ter bons resultados e Plenitude né? então questionar a base né Eu acho que né? então você quer assim você você não quer isso na religião porque não te agrada simplesmente quem falou que a religião foi feita para Deus nunca mandou ó, oh, fiz a religião para te agradar <laughs> Não, foi para te estreitar para fazer você viver uma vida plena em todas as suas áreas, né? E é essa forma. Tem muitas questões no, no islamismo que o pessoal fala, nossa, né? tipo assim. Por exemplo, na, na nossa religião, né, praticado ao pé da letra, né? Que, que eu busco praticar. Por exemplo, o homem não pode cumprimentar a mão, não pode ter contato físico com a mulher que não tem um elo espiritual, não é esposa, não é irmã não é da família se tivesse uma mulher aqui eu não cumprimentaria a gente cumprimenta com a mão no peito e abaixa a cabeça a gente evita contato no olho o tempo inteiro é uma forma de respeitar né porque falo que a mulher no, no islamismo ela é reprimida né o maior valor a mulher que existe para mim é no islamismo porque ninguém não é qualquer uma pessoa que toca na sua mulher não pode a sua mulher né é uma forma de valorizar ela respeitar a mulher né então, é, isso o pessoal aqui na, na cultura do Brasil que gosta de abraçar tá, e tal, entra em choque. Mas eu explico, né? E até porque isso é uma questão científica, não ser religiosa, né? Porque o toque transmite energia. A energia do homem é diferente da energia da mulher. O homem tem energia da testosterona, né? A mulher tem a energia do sentimento, do estradiol, da progesterona. Então o toque, né? Se tiver uma frequência errada de um lado aí, é tudo energia, né? Então, por uma forma de, pre de prevenir problemas, realmente, eu sou, eu, eu faço com muita convicção tudo que eu faço. Hoje eu faço com muita convicção, assim, não, mas é muito neurose isso daí. Tipo, Se eu não tivesse convicção, falar, ah, pode até ser, mas a ah, minha crença é assim. Eu sinto muita convicção, assim, não é uma coisa que façam porque meus pais falaram assim, que é o que a maioria das pessoas fazem, ah, eu sou cristão, meu pai é. Ah, então por que, que é assim? Ah, não sei, é porque é assim. É, não tem convicção e por isso que as pessoas não seguem Porque não entendem o porquê ou muitas vezes não entendem a base isso também é um grande problema é por isso que eu sempre falo para as pessoas física quântica é uma coisa que vai te aproximar da religião da sua crença não, precisa, não falando de vimba a sua você foi criado toda são maravilhosos que tudo prega tudo que prega amor a religião de religar e uhum. tudo que prega amor tudo mais é, então assim se aproxima daquilo que faz você vibrar em amor. É, é Cristo, é Buda, é. lógico E tem as questões teológicas que são ali, né, outro assunto, mas vai atrás disso, tem que se aproximar disso, não tem como, não tem como, senão você vai ficar sofrendo emocionalmente, não tem como. Então tem algum, por exemplo, da carne, o pessoal acha, não, você não come carne, falo, não, não é que como carne, Bom, é que eu, eu estudei em Minas, né, então Minas não tinha muito, só tinha eu basicamente, então, o povo achava estranho o vestimento da mulher, Vários que só reza, por exemplo. de hora da reza, o um muçulmano que faz o pé da letra, repito, porque não é todo mundo que faz. de hora da reza, gente, licença, de hora da reza, estico meu tapetinho, vira pra Meca, faço a reza e volta à vida normal depois. Assim, são princípios que negociáveis. É, o povo acha que isso é radical demais, isso é extremista demais, porque é a imagem que a imprensa vende, é, que a imprensa para denegrir e tudo mais. E também muitos, muitos, muitos líderes usam, distorcem a imagem do islamismo pelo mau comportamento deles mesmo. Né? Por exemplo, quando um líder religioso sobe no, pala, no palco lá fala assim, Deus fez o jejum para testar vocês. Cara, o cara fala, quando o líder fala isso, eu já quero pular do décimo andar. Meu, que, que, que Deus é esse, né? Tem muito líder religioso que faz isso. Então, assim, você vê o que distancia as pessoas da, do religar e do amor de Deus, da, da centelha divina, as pessoas que querem ser, querem, da forma deles, expressarem as religiões. Isso cria uma distância muito grande. As pessoas estão sofrendo com isso as pessoas estão porque as pessoas estão ficando mais vulneráveis, vulneráveis a ideologias antinaturais, né? E isso vai estar, isso vai fragilizando vários conceitos como o conceito da família, o conceito do relacionamento, e as pessoas estão frágeis, vulneráveis para serem alienadas por ideias e informações que por detrás delas têm interesses de manipulação e de qualquer qualquer ganho que eles possam ter ali. Essa é a realidade que a gente vive por isso que eu sigo busco, né? Não, não sou perfeito, mas busco ser o máximo na linha por convicção, mano. porque antes você poderia falar porque seus pacientes não assinam assim? por medo, né? Por medo do inferno. A gente tem que buscar porque é assim, eu sei que, que é assim que funciona. Esse é o manual desse, desse jogo. Essas são as regras do jogo. Uhum. Então, se eu quero finalizar, ganhar o jogo, eu tenho que seguir as regras do jogo. Não tem como você ganhar um jogo de basquete com as regras de futebol. É. Então, assim, as regras da vida também. Não tem como você ganhar a vida com regras do seu ego. Eu vejo assim. Então, por esse motivo, essa é uma questão que precisa é, de é princípios inegociáveis. E não é fácil buscar essa convicção. É muita limpeza. É muito sacrifício. sacrifício renúncia. Renúncia de pessoas, renúncia de hábitos, de lugares, para de frequentar lugares. É, não é, né, não vem de bom beijado. E a, e, e a essência é não ser fácil. Porque tudo que vem fácil você não valoriza, o que você não valoriza não fica. Então, é, você vê a perfeição da vida, é maravilhosa. né? Por isso que eu, esse assunto para mim é muito importante. Apesar de eu não falar muito nas minhas redes, porque minha rede é mais voltada para a questão da medicina. E, tudo medicina. Mais. e que lugares que devem ser evitados, que você falou, pelo... Hum. Os lugares têm que ser evitados? É. Lugares que te afastam do, do propósito. Hum. Aí Michael, vai você, né? Pensar, por exemplo. Ah, olha, tá pensando. <risos> <risos> Aí a pergunta que você tem que fazer é... é. Aliás, você tinha que fazer já outra pergunta. Mas é. Qual que é o propósito? Então, é. mas eu, tava, eu tô me segurando aqui, mas Vamos lá, contigo. <laughs> é. Qual que é o propósito? Qual que é o propósito? Qual que é o motivo da vida? Por que, que eu tô aqui? Essa é a pergunta fundamental. Sim. que quando você não sabe... O porquê que você faz o que você faz, você para de fazer o que você faz. Uhum. Quando você está fazendo sem, sem entender, você não faz. Por isso que as pessoas perderam, buscam o prazer da vida mudando, sabendo que o dia vai morrer. Porque não tem sentido ser temporário. Então ele prefere viver o que, tá, que ele sente todo dia. O propósito da vida é simples: é você se preparar para o dia de transição. Pronto, você vai, vai cada um da sua crença volta sobe desce vai para os lados não existe mais não importa tem esse dia então ele tá pronto para esse dia né é colher o fruto do que eu tô plantando hoje basicamente isso basicamente isso esse dia vai chegar né é um dia que dependendo da sua crença pronto chegou morreu né o mínimo né não tem como todo mundo ir para o mesmo, mesmo lugar isso é fato pela simples lógica. Uhum. Eu e você, a gente trabalha na mesma empresa. Só que eu entrego os relatórios no dia, fico até mais tarde, chego mais cedo, e você vagar assim, vagabundão lá. Não chega atrasado, não entrega o trabalho. Você acha que meu salário e o seu vai ser o mesmo? uma empresa meritocrática? A gente não vai ganhar a mesma coisa. Entendeu? Na vida é a mesma coisa, a gente tá numa empresa e estamos trabalhando. O meu salário é diferente do seu. Entendeu? Então a gente está aqui para trabalhar, para servir, para agregar, para plantar. Esse é o propósito da vida. Então, o que, que é lugar que me afasta do propósito? É o lugar que você está lá, que te impede de se evoluir, de crescer, de agregar, de transformar, de impactar e mais. E te aproxima do seu ego, te aproxima de tudo que vai corromper com a sua vida e te colocar mais, mais próximo da compulsão e do vício. Aí você vai, você avalia: ah, vou para tal lugar. Esse lugar me aproxima da, do propósito e me afasta. Aí você põe no balança. Aí dependendo da sua crença, por exemplo, no islamismo tem lugares que você pode, e você não pode ir, ponto final. Por exemplo, eu não posso ir em lugar né, que tem promiscuidade. Uhum. Não posso ir em lugar que tem bebida alcoólica. Né, eu acho que o pessoal da minha equipe fala, sempre que a gente vai a um lugar fala: a gente não tem que ter bebida na mesa. Uhum. Pô, que extremismo. Viu? Isso é extremismo pra você, mas a gente tem o um porquê que não pode ter bebida na minha mesa. Na mesa aqui. Tem a energia da bebida, tem o significado da bebida e tudo mais. Você entendeu? Então, é, é aí que tá. O que te aproxima, te afasta do propósito. Fala, pô, mas eu gosto, cara, mas pô... Ah, mas é bom aquilo? É bom. É muito bom você ter aquele prazer de momento, mas melhor que isso é você conseguir segurar a sua vontade para um bem maior. Isso é muito melhor. Então, as pessoas, como elas não, não alcançam um bem maior, elas vão pelo benzinho garantido que futuramente a conta não vai fechar. É porque você falou... É a gente usou o termo lugar né assim é, lugar físico você tá falando é presupõe um lugar físico mas assim para mim esse, esse lugar ele é muito mais é, digamos é mental ou talvez ener vibracional Isso. do que um lugar físico especificamente assim porque uma página na internet de pornografia é um lugar Sim, sim, sim. É, é sim. Lugar, tudo, qualquer uh -huh. ambiente, vai. Uh -huh. Vamos trocar a palavra, lugar por ambiente. Sim, sim. Ambiente. Sim, é. Ambiente. Vou trocar a palavra lugar por ambiente. Né? Porque as coisas que formam a sua essência são os seus ambientes que você frequenta, as pessoas com quem você anda e seus rituais. Então, essas três coisas. Se quer mudar alguém, muda essas três coisas na vida dela. Os ambientes que ela frequenta, as pessoas com quem ela anda e os rituais que ela pratica. Ritual é que uh -huh. você faz todo dia. Quando você muda esses três na pessoa, a pessoa não é a mesma. Não tem os mesmos resultados, é outra pessoa. Por isso que fala, ah, quer ah, quero enriquecer. Mudando os ambientes que você frequenta. Por exemplo, ao invés de ir para balada, vai para um curso, para uma imersão. Você tá com seu amigo falido? Anda com pessoas que, meu, usam dinheiro a favor dela, sabem lidar com o dinheiro. Cria uma rotina que vai por exemplo uma rotina que você vai aprender como lidar com dinheiro vai ler livro vai fazer curso vai fazer vídeo vai aprender a aplicar a lei dar e receber fazendo caridade generosidade né? enfim você muda a sua rotina e você muda esses três você muda a sua realidade qualquer realidade que você quer mudar você muda esses três esses três tem que estar compatível com o que você quer e a pergunta é que fica para todo mundo você quer muito algo na sua vida será que o que o ambiente que você frequenta, virtualmente ou fisicamente, as pessoas com que você anda e os rituais que você faz são compatíveis com o que você quer? A resposta é a é nítida na vida da pessoa. Se ela tá tendo, se ela tá alcançando o que ela quer, sim. Se ela não tá alcançando, é não. Ela vai falar não, não, não tem como falar assim. Então não é impossível, é uma forma matemática. Não tem. É, é coitado do, do amigo falido né? Uhum. <laughs> um amigo falido nunca vai ter querer ninguém andando junto. Mas aí ele pode mas seguir exatamente, essas três, ele <laughs> tomara que ele seja sozinho, ah, porque coitado. ele vai ser obrigado a seguir pessoas que não estão na mesma que fiz. Ah, mas todo mundo Muda já teve, vibração Todo mundo já tem falido em algum momento, né? Guru? Sim. Sim, aí você tem é. que exatamente. Aí é como se fosse uma doença. O, o, a, a estar falido é igualzinho uma doença, você Sim. tem que mudar. Para ficar rico. <laughs> a gente é, não, chama... ficar próspero, né? Talvez. Sim, é. claro. A gente chama isso de doença é, financeira. Sim. Isso é uma dos cinco níveis de saúde. Eu categorizo saúde em cinco níveis. Uma delas é saúde financeira. Fica endividado para você, ver. você acha que você vai ter saúde? Ah, não. Hum. É. Então é saúde financeira. Você está doente financeiramente por um motivo de compulsão. Você gasta mais do que você ganha. Como é que eu resolvo isso? não é Aí que tem aquela pessoa que começa a diminuir gasto, o que é importante. Mas ela não pensa em aumentar o seu, seu uh, o que ela, que ela ganha. Porque ela não consegue ganhar, ela não consegue fazer a roda do ganho girar na vida dela. Ela não é uma pessoa de dar e receber, ela não é uma pessoa com mentalidade próspera, tem crenças de escassez, anda com pessoas escassas, tem rituais de pessoas escassas. Você entende? É exatamente isso. A Fa falida é uma doença, doença financeira, a gente chama, na medicina, na medicina integrativa. A é doença é uma doença financeira, tem que ser tratada com saúde. Como é que é saúde financeira aquela pessoa que sabe, tem uma boa gestão sobre suas finanças. Tem uma boa, é, tem ela sabe fazer dinheiro e ela sabe usar o dinheiro. Essa pessoa vai ter saúde financeira. Então, eu falo isso porque eu já quebrei financeiramente, né? Obviamente. Todo mundo tem ascensão, tem aquela história uhum. que aquela é, agora aconteceu isso. Todo mundo tem. Eu tive é, também. Todo mundo eu, já foi um falido. Eu já tive <laughs> já tive, momento. já tive. Muito jovem, graças a Deus, no, foi muito doloroso. Mas foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Foi ali que eu comecei. Eu lembro muito bem que eu vi um vídeo do Bob Proctor, que faleceu há pouco tempo. Ele falou vou te ensinar a ganhar dinheiro. Eu falei, cara, isso que eu preciso, pelo amor de Deus, me ensina. Eu ensinei, que ele ia me ensinar alguma técnica de venda. Sei lá. O cara começou a falar de mentalidade, de inconsciente, de paradigma. Uhum. Aí, cara, você tá me tirando. Eu quero ganhar dinheiro. Tá de... E é ali que eu comecei a entender tudo. E hoje eu só sei tudo que eu sei, graças à dificuldade que eu tive naquele momento. Apesar de ganhar bem. Eu era médico, diretor de pronto-socorro. Ganhava bem. Eu trabalhava sem ética, por dinheiro. É escasso. Tava enfim. sem um propósito. Sem propósito. Escasso. Pobre. Pobre com dinheiro. Mas sem dinheiro naquela época também. É. Pobre sem dinheiro. Eu ganhava muito e gastava mais ainda. <laughs> Mas qual que foi a mudança, então, de mentalidade nesse caso aí, já que a gente tá falando disso? Nesse caso, cara, sabe quando eu falo. Você quer mais mágoa? O que, que você achou é. dos cristais da nossa água aqui do ambiente? Que a água tava tá transmutacionada. Tá maravilhosa, aqui. tá vendo? Tá fluindo o papo? Tá boa, essa é, água tá maravilhosa. Maravilhosa, é, é. A presença boa. de vocês aí tá tudo. Gente, a Presença dos convidados ser... maravilhosos iluminados é. que a gente tem aqui. Ah, você vai pegar o Beleza. Ó, sabe uma coisa, eu brinco, vou falar uma coisa. Eu falo um palavrão, não gosto de falar de palavrão, mas assim. Quando eu gosto muito de alguém, sabe o que eu falo, Brenner? Hum. Vai se fuder. Vai se fuder na. na... Vai se lascar, vai. Uhum. Porque quando o cara tá ferrado, pra não falar a palavra lá, quando o cara tá ferrado, é a hora que ele vai se mexer, cara. Você não muda enquanto você não tiver... Não faz a... do poço. É, é a mudança pela dor, é isso que você tá falando. Tá. Não muda enquanto uhum. não tiver dor, cara. A dor, ela vem pra te alavancar. Cara. Uhum. Então, assim, eu tava num momento que não tinha mais o que fazer, cara não tinha mais para onde ir a não ser aprender entender o que estava acontecendo e começar a fazer mudança valeu a gente tá com escassez de copos limpos é. só os que estão na mesa que estão é. não mas usar o mesmo copo vou jogar o uhum. copo então é, isso foi fundamental a gente está com uhum. problema financeiro tudo mais eu falei cara para sair disso eu trabalhava na época eu trabalhava em pronto socorro né então imagina o plantão era das 7 da manhã às 7 da, da noite. E eu tinha que chegar, sabe, o Trans São Paulo. Obrigado, Guru. Eu tava no. O de São Paulo é uma hora pra você chegar no hospital. É, encostão, eu saía às é. 6 horas da, de casa pra chegar às 7. Saía às. Terminava meu horário às 7, mas até sair, pegar o de São Paulo às 8h30. Então eu ficava 14 horas fora de casa. O que, que eu fazia? Eu acordava às 4 da manhã pra estudar. Olha quando uma pessoa quer uma coisa. Quer não é que é não tem outra saída eu preciso fazer era alguma isso, coisa era isso era aquilo né? eu comecei a estudar comecei a entender por que, que eu estava naquela condição comecei a fazer e usava meu tempo tanto que teve esse, esse ano de que eu peguei para valer o pessoal achava que eu tava no, fazendo faculdade ainda a gente não tive o ano inteiro foi o ano que eu sentei a bundinha comecei a estudar comecei a praticar comecei a mudar e a realidade foi mudando e hoje entendi o jogo inteiro e tanto que ensino Milhares de pessoas, tanto na internet quanto nos cursos, a saírem disso também. Porque é uma fórmula matemática essa transformação. É... E é fundamental, cara. E, e no meu caso, uma das causas que eu estava vivendo aquela situação é, são crenças de escassez. Muitas vezes implementadas, uh, tanto por questões culturais ou religiosas. Não, a religi não a religiosa. A forma que foi explicada a religião. É. Muitas vezes, não, você quer ir para o céu, tem que ser pobre, ferrado, perrapado, dinheiro não. Dinheiro não. É, como se os projetos para ajudar os pobres viessem do céu o dinheiro, né? São pessoas que têm dinheiro. É. Mas eu tive que romper tudo isso daí, né? Eu tive que entender, não, o dinheiro é importante. Dinheiro é. é só, o, o, o ruim do dinheiro é você não se apegar ao dinheiro. Mas se você não ser Que uma pessoa que tem. Esse apego, ela, se, ela não ser, se ela não é apegada pelo dinheiro, ela vai ser apegada por outras coisas. Então o problema é o apego e não o elemento pelo qual você está se apegando. É. Então quando você entende tudo isso, trata o apego, aí a vida flui, cara. É incrível. É porque tem um ranço, principalmente na cultura brasileira, com a ganhar dinheiro, com né? sucesso talvez, o sucesso ou o dinheiro. Não é brasileiro não, é mundial, mundial isso aí é. Lógico. É, eu, eu falo porque é aqui que eu, que eu nasci ah, não, e vivi. Acho, acho que aqui é, é mais enraizado, eu acho. Não, não, é no mundo. Essa aversão é. ao sucesso, que lá nos Estados Unidos eu... A pessoa bem-cedida vira um símbolo da, da comunidade ali. Não, né? Mas eu posso te falar porque nós só no Brasil? Porque nossa crença no Alcorão tem um, um versículo que diz que Deus promete a você a prosperidade e o diabo promete a você a pobreza. Então é a guerra de, de, de Deus e o diabo, né? a nossa crença. Então a pobreza não é uma questão de, de, de fronteira. É onde tem gente, onde tem o bem e o mal lutando, tem. Tem o próspero e tem o pobre. Então é. Não, é, não é uma questão. A cultura pode influenciar, mas a briga é 24 horas é. dentro, da, dentro desse, desse mundo interno infinito. Porque o legal é o humilde, não é? É, é pessoa, ó, esse aí se distanciou. Agora o cara tá lá com uma Ferrari e já não é mais da turma. Hum. Ué, qual que é o problema do cara se dar bem? Hum. Não é legal? Sim. Carro bonito, casa bonita. Não, mas aí é muito importante conceituar a palavra humilde, Guru. Por quê? Porque as pessoas acham que humilde... É ser um ferrado na vida. Exatamente. Humildade uhum. é o elemento que faz você ter sucesso e se mantém lá em cima. Sim. Muitas pessoas que alcançam o um topo e caem, uhum. simplesmente por falta de humildade. E a humildade não é sobre o que você tem, é sobre o que você é. E o humilde é aquela pessoa que sempre pergunta, sempre esclarece, sempre vai atrás, sempre sabe que pode aprender mais, que não é melhor que os outros. O pré não. Você vai me dar uma falando, eu já sei isso aí. Você vai me ensinar isso. Então, você pode ser assim, com dinheiro ou sem dinheiro. Sim. Então a humildade é uma questão, não é sobre o ter, é sobre o ser, né? Então, não é humilde, começou a ter dinheiro, se afastou. Não, depende. Talvez ele se afastou porque ele viu que andando com você ele vai continuar sendo pobre pro resto da vida. Exatamente. <laughs> então a pessoa tinha que pensar, pô, será que ele afastou? Porque eu, é. né? Pô, vou atrás dele. Não. Ao invés de ir atrás dele aprender com ele, não quer ficar ali no seu mundinho, criticando uhum. quem teve sucesso, né? E falando que Deus favoreceu ele. E aqueles papos, né? Papo furado. Papo furado. Além de você fazer o seu curso normal de medicina, outras pessoas podiam falar pra você: ah, e ainda quer revolucionar a medicina. Olha lá, tá se distanciando. Exatamente. Já Nossa. é um outro grupo de pessoas que querem colocar você naquela mesma maçaroca Mas lá. aconteceu isso na faculdade, né? Quando você na faculdade. Você acha que você vai. Salvar a medicina eu saí da faculdade. <laughs> guru. eu saí da faculdade e eu comecei a fazer o Instagram. Comecei a... na época nem tinha tanto forte assim as redes sociais. cara, não tive contato com nenhum colega de sala naquela época. nenhum, nenhum, até hoje, nenhum com tempo, nenhum contato, até porque são valores diferentes, né? Nem tem porquê a não ser que o cara realmente tenha o mesmo E mesmo depois da faculdade, muitas pessoas que eu parei, não é mesmo valor vou ficar falar o quê? Eu não, não ligo mais porque você gosta e você não liga porque eu gosto então acabou né mas isso é fato aliás um dos sinais que você realmente está no caminho da mudança é você começar a andar com pessoas diferentes é difícil contar isso cara é difícil mas é a verdade se você acha que você está mudando e você continua com as mesmas pessoas e acha que está indo tudo bem ou essas pessoas mudaram Estão indo ao mesmo caminho que você, ou você tá numa pseudo-evolução. É verdade. Não tem como, cara. É, é, é triste. Eu sei que você gosta muito daquelas amiguinho de infância, mas às vezes tem que cortar o cordão ali, senão não vai evoluir. Não vai evoluir. Tanto que amigo de infância é o quê? Amigo que te, que te trata da mesma forma que você era criança, mas você não é mais aquela pessoa. Então ele vai te tratar de uma forma que você não quer ser mais. Uhum. Só que você é porque ele te trata assim. <laughs> é muito louco é assim amigos de infância eu gosto muito mas tem que tomar cuidado você comentou agora é, nos minutos passados sobre Deus e o diabo hum. eu queria que você explicasse qual que é a sua visão sobre a, essa entidade denominada diabo você acha que ela existe você acha que é um conceito você acha que é realmente uma dualidade ela é um ser que está fora da existência divina e o contrapõe. Legal. Se você me perguntar de uma forma reta e direta, dentro da minha crença é. Porque eu acredito no Corão como livro sagrado. Uhum. Que Deus deixou o manual. Então, de forma reta, Deus falou isso é assim. E o diabo, né, Lúcifer era um, era um anjo. Uhum. Ele, era um, pra gente, ele era um anjo e ele desobedeceu ali e tudo, tudo aconteceu. Na minha. É muito reto. Mas te falando em termos filosóficos, científicos, uhum. quânticos, né? Uh, eu posso te dizer o seguinte, né? Uh, ele é a energia, né? Ele é a energia realmente que tem a ausência da energia divina. Então, quando está escuro é porque não tem luz. Uhum. Em termos energéticos falando. Então o diabo, a energia dele é um mal, porque não existe bem naquela, naquele, naquele espaço ali. Então existe o um mal. Que esse buraco, porque Deus Deus disse no Alcorão que o diabo é muito fraco. Você é muito mais forte que o diabo. Tenho... Uhum. Só que por que, que o diabo vence a maior parte das vezes? Porque ele usa a ferramenta que ele usa é muito poderosa. Que é o quê? O ego do homem. Ele usa o ego. O que, que é o ego? O eu... O meu, o sou. Né? Aquela egocentricidade na né? minha vontade. Não eu discordo disso porque eu acho que não é assim. É você que não acha que é assim. Com sua limitação, com o seu pouco conhecimento. Né? Isso é meu, eu não compartilho com você. Eu preciso pensar em mim. Né? Quando eu vou vender algo, eu que tenho que sair na frente. Então ele usa... Esse elemento no homem, para realmente conseguir fazer o homem se distanciar da graça divina, da luz. Né? Então, é, de uma forma científica, é a ausência da presente. Porque tem uma vez, isso me marcou muito: uma pessoa me perguntou assim, como eu sei o quanto eu estou próximo de Deus? Eu falei, o tanto que você está distante do seu ego. Então, quando eu vou fazer uma coisa, por exemplo, eu faço porque eu acho que é bom ou porque eu estou obede obedecendo, eu estou sendo submisso àquele que sabe tudo, àquele que quer meu bem mais do que eu mesmo. Por exemplo, eu vim aqui, Dá um exemplo, eu vim aqui por quê? Porque eu quero que todo mundo me veja, apareça ou não? Porque eu vim aqui compartilhar com não sei quantas pessoas aí uma, uma mensagem. É o mesmo ato com um propósito diferente. Uhum. Então, o ego é a ferramenta que o, o diabo ou essa es, ausência divina na vida da pessoa ele faz com que a pessoa se distancie mais da luz e da graça divina. Mas para mim, nossa crença, Lúcifer é, era um anjo, né, que desobedeceu, a, desobedeceu a Deus e aconteceu toda. História, mas é, se Deus é o todo, não é? Hum. Se Deus é toda a força da criação, como é que é possível que exista a ausência do todo em algo? Igual se comentou, por exemplo, a ausência de Deus é o diabo, é o ego. Hum. Se tudo é pertencente ao todo, e se tudo é o todo, hum. e se o todo é o eterno da criação. Como é que é possível existir a ausência Gente, do todo? Essa pergunta é muito boa, porque sim, ele está presente em todo lugar, até uhum. dentro, porque tudo foi feito dele. Uhum. Até Lúcifer foi feito dele, porque ele é um anjo. Sim, sim. Então, só que, por exemplo, a sua energia é a energia de Deus. Você tem um comportamento de Deus, características de Deus, misericordioso, benevolente, impecável, infalível, onipresente, onipotente. Não do ponto de vista da espiritualidade livre, sim. Todos somos a energia de, não, de tudo Deus. Não, tudo bem. As escolhas ah. que você toma, você, você, essa, essa é a sua essência. Uhum. É, mas você não é seu poder nem a sua escolha. Você não é, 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 por exemplo, eu escolho, por exemplo, uma pessoa que não é, não é misericordiosa, por exemplo, é raivosa. Então, você escolheu esse estado, mas não é a sua essência. Uhum. Não estou falando de essência, estou falando de estados de escolha. De livre é, a escolha ali. Livre an... arbítrio. É livre-arbítrio. O anjo uhum. também teve livre-arbítrio de escolher não estar tá em ressonância com a, com a... Com a... Com a... Com a frequência divina, vai. Uhum. ou da onda divina. Isso. Mas ele tem efeito de... É de Deus. Ele é do todo. Mas ele não está vibrando aquela frequência. Uhum. Entendeu? <laughs> mas olha, tem umas perguntas muito boas, viu, cara? Tem. Por isso que não, eu contratei. Não, mas é, é, que, é que assim, a gente parte do pressuposto, hum. nesse caso, de que o livre-arbítrio existe, não Sim, é? Claro. Hum. Então, então, mas aí que tá. Como é que o, o, o islamismo enxerga o livre-arbítrio? Ok. O livre-arbítrio é fundamental, Ale. Porque se não existisse livre-arbítrio, não teria, teria que ter vida. Não, mas será que existe livre-arbítrio? Que, que, eu te devolvo a pergunta. O que, que é livre-arbítrio para você? Livre-arbítrio é uma capacidade única individual de escolha do seu destino. Escolha, você usou a palavra certa. Uhum. Legal, obviamente. A única coisa que você per te pertence mesmo. A sua roupa que você usa não te pertence. Uhum. Você sabia que a sua vida não te pertence? Me pergunta por quê. Eu vou te perguntar Se te pertence, me garante que você vai viver 10 anos. Não, não sim, não dá. Não te pertence. Uhum. Eu quero uma coisa que você me fala. Isso é meu. A única coisa que te pertence. E pela. E pela nossa crença. E na lógica. E é, e é a única coisa pelo qual você vai ser julgado. É a coisa que te pertence, que é a sua escolha. Porque você usou a palavra escolha. Uhum. Então, ótimo. Óbvio, se você não tivesse escolha, não tem pelo que você ser julgado. Você entende? Que ponto aqui para continuar? Que ponto hum. que ficou... Não, então, mas até que ponto hum. uma escolha sua é efetivamente sua? Até que ponto você escolhe efetivamente os rumos da sua vida? O que você é capaz de escolher? Por esse exemplo, esse que é meu ponto. Você porque... veio aqui, você, você tá aqui agora. Você escolheu tá aqui ou alguma coisa fez você vir do nada? Você escolheu. Qu qual seria a outra opção da não escolha? Esse que é o ponto. Então, então, você escolheu. Não, mas então, mas será que eu poderia não escolher? Essa é a questão, não é? Mas se você não escolhesse, não estaria aqui. Não, então, mas se eu tô aqui é porque eu, eu. Você escolheu. Então, mas aí que tá o negócio. Ah. É, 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 Para mim, essa é a grande. A grande... A grande, a grande dúvida com relação ao poder de escolha e de livre-arbítrio. Sim. Qual que é a questão? Você escolheu, você está aqui. Então, será que eu escolhi? Mas por que você não escolheu? Como é que eu sei Esse... que eu escolhi? Porque você, Esse tá é aqui. Porque você tá aqui. Não, mas então, mas se eu tô aqui, como é que eu sei que essa foi uma escolha? Se o fato de eu estar aqui Sim. efetivamente é o que acontece e é o que é, é, o que se tornou real. Sim, nesse plano espaço e tempo, você escolheu estar aqui que se você não escolhesse estar aqui, você não estaria aqui. Não, então, mas é O que, isso. que te faria estar aqui se você não tivesse escolhido? O que me faria estar aqui se eu não tivesse escolhido? É. Ué, é, é, então, nada, na verdade, esse que é o ponto. Então, como assim nada? <risos> <risos> Guru, não entendi, você entendeu? Não é difícil de entender. <laughs> não, é porque o eu, eu, que eu acho o seguinte... É, em, em um momento, determinado momento da minha vida. Hum. É, Dá um eu, exemplo, isso, só para... Não, assim, vamos, vamos, por exemplo, vamos olhar para sua história do passado. Tá. para sua história do passado. É. Certo? Você tomou decisões que mudaram o rumo e os caminhos da sua vida. Sim. Certo? Uhum. A grande questão é o seguinte: será que a decisão que você tomou, você decidiu tomar ou era a única decisão que você poderia ter tomado naquele momento óbvio que não era a única não, não era a única decisão que eu poderia ter tomado então mas aí é, como é que você sabe porque porque a quantidade de fatores ah, que você tá. tem envolvidas Sim. que te restringem a liberdade de escolha são muito grandes entendi eu, eu acho que entendi você me corrige se não é isso hum. por exemplo por exemplo, vamos lá. Mas quando você entende física quântica, não tem tem atração, tem um negócio chamado de atração. E quando você. É uma atração já é uma influência da, da liberdade. Da escolha, de escolha. exatamente. Aí. É isso que eu quero chegar. Uhum. Não tem como. Você não, não atrai uma coisa do nada. Você sempre é uma escolha: consciente ou inconsciente? Uhum. Pode ser. Talvez isso que você queria trazer. Sim. Fala, mas eu escolhi ter câncer? Inconscientemente, sim que isso é difícil as pessoas entenderem. É um bom ponto. Talvez eu acho que ali, mas ainda é uma escolha. Ainda é uma escolha inconsciente. Então, porque assim muitas vezes você escolhe uma coisa de uma forma inconsciente, né? Por exemplo, você acha que o pobre é o pobre porque ele quer, porque ele escolheu o quer? Não. São as crenças dele que ele fazem ele se comportar de uma forma que faz ele ter aquela realidade. Uhum. São escolhas inconscientes, mas são escolhas. Sempre são escolhas, olha, uh, sempre são escolhas. Não tem como você ser julgado por uma coisa que você não escolheu. Então, mas quando isso se torna, por exemplo, uma uma força hum. de motivação diária de algo que você efetivamente toma todos os dias, por, Vou pegar um caso do cigarro, vai, por exemplo, tá. vai. O cigarro é um vício, certo? Sim. A pessoa que ela fuma hoje, ela não tem mais a escolha. De fumar ou não fumar. Conscientemente, não. Mas inconscientemente, sim. É, então, mas aí, como é que algo que é inconsciente... Hum. Como é que você influencia algo na sua vida que, ela, que ela é inconsciente? Que é Boa pergunta. Inconsciente? Aí entra o PNL. Aí que entra o PNL. Hum. Porque aí como eu tenho que moldar o inconsciente? Aí é um outra passo que a gente vai ter que abrir. Para eu, eu mexer em algo, eu tenho que entender como ele foi formado. Uhum. Mais fácil, né? Como é que foi formado o seu inconsciente? Eu vou te falar. Hum. Você nasceu um papel em branco. Você não sabia que. Então você nasceu. Você não sabe que é pobre. Você não sabe que é pobreza e riqueza. Você não sabe que é bonito que é feio. Você não sabe que é certo que é errado. Como é que você soube discernir? Você foi observando as suas referências como elas se comportavam uhum. e assim você começou a definir isso de gente chama de crença. Então você foi instalando essas crenças conforme você foi tendo experiências. Essas experiências, o sentido delas criaram essa crença que cria seu comportamento inconsciente. Uhum. Então tem que mudar a crença, ressignificar a experiência. É, mas aí tem muita crença hum. que ela está dentro da gente, no nosso passado, hum. influenciando as nossas Sim. ações São do tudo presente, no que a gente não sabe. Sim. Então, por exemplo, eu comentei do, um, do hambúrguer da cantina não Olha é lá, ficou lá ah, é, essa é uma é, é que eu fico Exato. revisitando a minha infância Exato, mas assim mas exatamente. essa crença ela, ela me afeta to, todo dia sempre que eu vou hum. num restaurante eu vejo um hambúrguer maravilhoso lá do Jim Quebar Bar <laughs> <com> queijo brie <laughs> e, e camarões não é? é eu lembro do moleque que ia lá e comprava o hambúrguer da cantina e eu ficava olhando ele falou, mas por que, que ele tem poder de comprar o um hambúrguer da cantina e eu não tenho mais exatamente então aquilo e, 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 essa é uma coisa que me conduz me conduz tudo bem eu falo isso agora porque é, é, é legal para já parâmetro de comparação é. mas sim <laughs> é, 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 isso, é, isso é uma coisa que eu sei hum. mas na minha infância toda provavelmente eu tenho milhares de outras sim. experiências que me conduzem e me moldam hoje que eu nem sei quais são e eu, eu sei eu vou te, eu como é que eu, como é que você sabe quais são muitas vezes você não sabe que crença que você tem em relação a algo mas uhum. como eu sei mais ou menos o que que é? Olha para o resultado que você tem com esse algo, que ele é compatível com a sua uhum. crença. <laughs> Deu nó <nóis. risos> Vamos lá, é. vamos lá. Financeiro, que é mais fácil, uma coisa fácil. É. Como eu sei quais são as crenças que tem em relação ao dinheiro? Olha para sua conta bancária. Porque a sua realidade é reflexo do seu comportamento e seu comportamento é reflexo do seu sentimento que é reflexo da sua crença. Que ponto que, que você vê que tem. Ah, é, é porque aí o, é que o dinheiro tem muita influência, né? Pode ter muita coisa envolvida aí. Essa é a crença. Pode ter, por exemplo, pode ter, <laughs> pode ter muita coisa envolvida, é uma crença. Essa né? é uma crença, Mas, talvez, é, você não tenha mais. É exatamente não, isso que eu estou falando. Não, é porque aí, por exemplo, a, a, a pessoa é, simplesmente ela pode ter lá tá, uma condição de fami familiar muito positiva, por exemplo, que, que leva a isso. É porque não necessariamente uma, um sucesso financeiro. Precisaria ter uma associação disso, porque né, é, pode ser um movimento é, mais familiar. Eu posso, te, posso te, te dar certeza que é 100% isso, a vida inteira é 100%. Por quê? Você fala, a pessoa, ah, ela, a família dele tem muito dinheiro, sabe que é o pior dinheiro que você pode ter é a herança? Sim. Se você. Eu, cara, tem uma frase que eu aprendi de um empresário grande brasileiro que mudou minha vida. Se você não sabe administrar 5 mil reais, você não sabe administrar 5 milhões. Uhum. Não é sobre quanto você tem, é sobre sua administração. Administração é o quê? É um comportamento. Se eu pego para você agora te dou todo o meu dinheiro, não vai longe. Tem uma pesquisa que fizeram nos Estados Unidos, fizeram um follow-up dos últimos 20 ganhadores da, do, da Loto, né? Que é a Mega Sena. Ah, é. sim, sim. Todos depressivos, todos mortos, perderam suicidas. tudo, sim. É verdade. Então, assim, é, é sobre comportamento. Uhum. Tem um sistema cibernético que funciona. O que é cibernético? É tipo o termostato do, do, do ar-condicionado. Se eu coloco o ar-condicionado 16 graus, e lá fora está 30, ele vai resfriar o ar e pôr 16 aqui. Se lá fora está menos 5, ele vai esquentar o ar e pôr 16 aqui. Sempre vai estar tá 16 aqui. Você tem um termostato, portanto, que você ganha, para as pessoas que você atrai, para jeito que você se comporta, para tudo na sua vida. Uhum. E para dinheiro também. E pra... Exato isso que eu quero te trazer de volta. Então você vê, a sua crença que você não tem mais, ou, ou a vida financeira é assim, porque tem influência dos pais. Você acredita nisso, você se compara dessa forma para ter essa realidade. Não, não, não é nem que eu acredito eu estava botando contra contraponto qualquer aqui. É, mas assim, eu estou te mostrando uhum. como a crença interfere. Uhum. Por isso que sua realidade fala muito sobre sua crença. E uhum. Sua crença é reflete suas experiências do seu passado. Que é a história do lanchinho lá. Uhum. É aquela experiência. Fosse... E você... Por isso que eu sempre falo, ali, Emagrecimento começa aqui. Por falar um não, é no garfo. É aqui. Porque o garfo é comportamento. O que gera o comportamento é o sentimento. É a experiência que você teve em relação à comida. O que, que significa comida para você? Recompensa? Prazer? Satisfazer a vontade de alguém? É. Fazer a cirurgia bariátrica e não, e não faz a cirurgia na, no cérebro. Também. Exatamente. O problema é aqui. <laughs> Você reduz <laughs> o estômago, não reduz a cabeça. Inclusive, tem, tem por, até por um... isso que por isso que, o índice, por isso que o índice de vício e outros problemas é altíssimo. Altíssimo. E se não for curto prazo, nem médio prazo, longo prazo, não tem como. Tem consequências drásticas no organismo. Por um simples motivo. O problema está aqui, se operou aqui. É. Entendeu? Então aqui vai continuar mandando aquele comando compulsivo para um, uma estrutura que nem suporta mais. Pior ainda. Pior até. ainda. Porque aí você diminuiu um negócio, você é colocar ainda. um elefante Não, numa caixa foras, de Fora as hipovitaminose, fora as disfunções de neurotransmissores, hormonais, é muito problema. E quanto tempo você acha que vai demorar, você está trabalhando com uma medicina ultra avançada, para que isso se torne. Não é ultra avançado, guru? Não é a é? medicina que sempre foi. Não, mas aquela que eu digo de ressonância que você estava falando. Foi. Você aí é em... você está falando do aparelho emissor de de frequência, sim. certo? Você é um emissor de frequência. Fazer uma meditação, uma oração. Um... É desse, sobre esse ponto de vista, é, sim. Faz, o que faz falta, sentido, mas a assim. lei o que uhum. falta é são pessoas serem emissores de energia de frequência. Não, mas eu, o que eu acho que o grupo está falando é o seguinte: é, ele tá, ele está comentando sobre é, ferramentalizar porque tu você acha, tá bom entendi eu, eu acho que é isso que ele tá falando assim, quando que a medicina vai conseguir ter uma é, máquina vai ter a, uma ferramenta a, uma vovozinha lá vai falar assim ah eu vou ali no doutor ah, e o vai, doutor ele vai ter uhum. a, a frequência como é. tido como a ciência porque assim a gente fala de uma coisa meio que até eu falo lá na vibe mundial meus monólogos incríveis lá é sobre isso eu sou uma máquina mandando um monte de coisa que vem na minha cabeça Sim, sim. Não é? é. Você falou, vai ser é um programa channeling, não é? Eu fui mesmo, eu só fico falando que vem na minha Channeling, cabeça. channeling, exatamente. <laughs> é. e, e eu acho que é até interessante isso que você está falando, porque a gente pode entrar no espectro uh, do sound healing. Claro! Que, que... Sound é o quê? Então, vibração, não é? O, o, desde os dos primórdios mais antigos da sociedade é. dos seres humanos já tinham os rituais musicalistas de, é. de, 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 de tambores e vibrações eu não sempre de falo canto. do todo mundo fica me perguntando no Instagram é do Felipe do Rocha Jaguar onde que está o, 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 o tambor xamânico? até até um corte que o Cole fez lá vai ter no teatro porque eu quero que vocês sintam o que eu senti e eu, provavelmente, olhando a minha cara, não, não, não vivi na... Eu vivi, mas eu relembrei da minha vida, é, de... vidas passadas. Que o tambor, ele teve um, uma coisa incrível naquela hora, não é? Foi um... do Rocha Jaguara. Não, ali. não, sim, mas você relembrou das vidas passadas? Provavelmente me emocionou por isso. Ah, tá. Que eu já devo ter vivido em alguma tribo... E é uma coisa que é inimaginável. Não, com hoje. certeza você viveu alguma tribo, todos nós, né, Vivemos Sim. Em tribos. Né? Hoje a gente vive uma selva de pedra bizarra aqui, é. que é a a São Paulo. Mas é, se, é, o, o, ele veio com o tambor Cherokee. Que... Isso é, não vai dar nada. Isso aí vai tocar e é, é, <laughs> nada. E tocou e eu, opa! Lembra? Assim como a Nathalie Toyani também no ritual do Cacau, foi incrível aquele ritual. Às vezes eu fico relembrando dele, lembra? Que a gente bebeu o, o, o... Cacau Flow. É, foi incrível. É, cacau, ritual do cacau xamânico. Cacau Aí, flow. Ela, cacau vai, flow. Vai, vai, vai pegar o cacau, é que você lembrou do, do outro que faz o ritual também. E ah, foi, é verdade, e, verdade. E, e muito interessante, porque você. É, qual a conexão que eu tenho com os astecas Eu pensei, nenhuma. Mas quando eu tomei, realmente eu me acalmei, escutei a música tribal. Foi muito legal, aquilo é muito bacana. Tudo muito, então tudo é conexão. Sim. Tudo é crença, tudo é, é vibração. É Exatamente. Por isso que eu falo, vai voltar para o que sempre foi. Não, mas aí então. Agora eu entendi. Você estava tá a, a paralisar, né? Quando é. você está fazendo aparelho. E né? co, co, quando você acha que vai ter um você aparelho vai na que... ah, vai... Farma e vai ter. É. Ah, o dia que isso dá muito di... der muito dinheiro. Aí vai estar tá lá. É, ou seja. Nunca. nunca. Mas você já viu. O que, o que, que você já viu, você que está no, basti... no métier? Uhum. Da, dessa, da, da medicina tecnológica. O que, que você viu que já tem hoje hum. é, sendo feito e desenvolvido nesse sentido, de conseguir mapear as frequências dos órgãos e de criar uma máquina. É que você, você meio que falou que, que já tem, mas em, é, é, a gente está falando de, de um maquinário mesmo. É. É, existem aparelhos que ele escaneia né, a, a frequência dos seus órgãos, ele sabe exatamente qual órgão está indo, partindo para uma disfunção. Que, que aparelho seria isso? Hum, não, não é é patenteado, seria uma não é uma coisa que lança. É tipo uma. O que é uma, uma. Um aparelho que você encosta nele, porque você encostou em um lugar você colocou só. Sua, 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 sua... Hum. energia. É, sua energia. Então ele vai ler sua energia, né? basicamente isso. E o mesmo aparelho, né, que ele vai emanar frequência, ele vai ver. É que nem escanear o carro. Né? É. Vai detectar, uhum. né? Ele vai ver onde está essa disfunção, essa frequência que está disfuncional de, de, e ele vai emanar a frequência para é, restabelecer a frequência. Isso não frequência. é aceito pela medicina tradicional ainda? Não. não. Ainda não. não. Aí Você tem que comprar um aparelhinho lá na Alemanha e as a, pessoas é, falam. Na Alemanha mesmo. Eu é, é já me tratei com esse aparelho. <laughs> na Alemanha. Você tratou com esse aparelho? Sim, mas deixa isso para um outro capítulo. E quando você fez isso? A vida inteira. Um aparelho da Alemanha? Que aparelho é esse? Não sei se o YouTube gosta desses assuntos, doutor Hussein aí, que é mais escolado nisso, pode falar, eles não, não gostam muito que fala, né? Do quê? Tem vários aparelhos. Porque se não é aprovado pela, ah, pela medicina tradicional, você entra num quadro de que você está inventando coisas. Entendeu ah, entendi, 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 entendi. <laughs> não, não, tudo bem, mas é, acho que. Vocês... Mas... Existem aparelhos. Aparelhos. Aparelho, é um aparelhinho, né? Hum. Que ele emana a frequência da, do, que, do problema que você tem. Dos órgãos. Mas você é. já viu isso é. funcionar? Atuar assim? Ou... Sim. Sim. E funcionou? Funciona. Mas, qual, que, qual que foi o caso? Mas assim, tem diversos casos. Hum. Não é assim, uma coisa. Depende de vários aspectos, na verdade. Depende do qual o problema. O uhum. um problema é crônico, claro. né? Você apertou um botão. Se fosse assim, também não é. Você ter que alimentar aquela frequência, mudar, para ela mudar de uma frequência para outra, né? É, é, depende muito. Né? Mas você acha que, por exemplo, essa seria uma opção do futuro, digamos, por causa do, do câncer? Pode ser. Não, não sei te falar do futuro, não sei te falar. <risos> <risos> isso é... não, Eu vou, vou dizer, mostrar pro doutor você... Eu consigo <laughs> fazer. que eu usei, tá todo mundo perguntando, eu não vou falar o nome. Eu disse que aqui. Hum, é bom. Famoso. É bom, é. Né? É, isso aqui não, não patenteou. É. Aqui é, é. Tem outros? é a mesma função. Mesma função. É. Eu já vi um alemão e um coreano já. Nossa. Não fale o nome. Nossa! É um aparelho normal, o pessoal tá curando. É um aparelho normal, ele emana a frequência. Cara, é incrível esse, essas curas aqui. Eu fiquei impressionado. Tem um, Nunca vídeo, tem um vídeo, tem um vídeo, que eu acho que foi o Bruce Lipton, ou o Greg Braden, que postou uma vez, né, ele foi na Coreia feito, uma mulher com, com um cisto lá, né, e a galera no, na sala fazendo oração e na outra som ao vivo. Uhum. Oração, a senhora fazendo uma oração, sei lá o que, um ritual lá e o, o nódulo regredindo na hora. Na né? hora. É muito louco. Mas. A maior barreira não é, é, é essa. A maior barreira é acreditar, a maior barreira é o profissional estudar tudo isso. Uhum. O trabalhoso. Que porque, é tiver... é uma, porque é mais difícil de aprender uhum. algo, o Guru? É desaprender o que você sabe. É verdade. É mais fácil ensinar quem não sabe. Do que quem acha que sabe. Ah, sim, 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 sem dúvida. Mas todo mundo acha que sabe. É por isso que a criança aprende tão sim. fácil qualquer língua, sim, por sim, exemplo. Sim. Imagina se no pronto-socorro tivesse um aparelho desse na triagem já. Você já ia saber mais fácil o que fazer, né? Sim, Provavelmente. Sim. É que pa parece bem uma. Assim, você imaginando isso, parece muito cena de filme de sci-fi do futuro. Né? Por isso que eu não tô falando, porque senão a galera vai falar que a gente está falando assim, coisa sci-fi. É, não, porque é, é, o que acontece? A maior barreira é justamente não acreditar que não vai mudar uhum. nada na vida em física quântica. Uma vez, como a gente fala dos bastidores, eu não acredito no nome, mas uso o conceito. Eu uso o conceito da física quântica, né? Então, vocês estão vendo a gente como não tem cabo nem nada gente frequência wi-fi o rádio o celular você já perguntou como que eu aperto um botão que toca seu celular por exemplo o conceito o povo acredita mas no nome nega é a mesma coisa na, na medicina eles eles reconhecem a acupuntura como especialidade médica mas não reconhecem o corpo energético do homem é. Como é que funciona a acupuntura, então? Uhum. É engraçado, né? Mas, É tem coisas assim, né? inexplicáveis, a vida né? A ideia é assim mesmo. Então é isso aí. Tem mais alguma questão aí? É, que... eu, eu posso. Eu, tão flodando o chat com um assunto que não tem nada a ver, mas eu posso é, esclarecer aqui sobre. Fala, o que, que é? O que acontece aqui? tão, tão flodando o chat aqui hum. de que o James Fox, hum. que é um cineasta americano famoso certo James Fox é um cineasta americano hum. ele está ele fez um documentário sobre o ET de Varginha sei tá hum. e ele está em Brasília agora porque ele conseguiu a fita oficial dos militares hum. da criatura do ET de Varginha a gente aqui no programa a gente teve acesso aqui a essa fita sim. a gente viu a fita mas ela foi vendida para o militar para o americano sim então, agora estão flodando aqui falando que o americano vai revelar o conteúdo da fita. Eu e os outros uhum. ufólogos brasileiros não acreditamos nisso. Porque uhum. ele vai sumir com a fita. A gente viu o conteúdo da fita, a gente sabe o que, que tem lá. E realmente veio de um militar que está em Brasil. Então, assim, vai, a, alguma coisa vai sair desse negócio. Em breve a gente vai fazer uma live para explicar toda essa novela. Que inclusive f... foi oferecida para o Paranormal antes... Do Jamie Foxx. Exatamente. Então, assim, a gente sabe de toda a história a história da fita, o que, que tem na fita, quem que é o militar lá da, da, da BIM que, que sumiu com a fita. A gente sabe de tudo. Não precisem ficar flodando o chat, a gente vai fazer uma live em breve sobre isso. Para falar desse assunto. A gente vai chamar outros amigos ufólogos que estão envolvidos uhum. nessa polêmica da fita do ET de Varginha, tá? Então, e a gente sabe, ela foi vendida pro James Foxx mesmo. O gringo comprou com dólares. Muitos dólares e aí a, a gente, gente sabe não tudo. Conseguiu. É, a <laughs> gente sabe de tudo, a gente sabe o valor, a gente sabe tudo, a conta bancária, tudo, tudo, a gente sabe de tudo, da história toda, tá? Então, assim, não precisa ficar flodando o chat com isso. essa história, que a gente vai falar sobre e a gente isso, em vai breve. esmiuçar tudo. E quem sabe é. até o Jamie Fox vai sentar aqui. Se o Travis Walton já veio, por que não? É verdade, Por é verdade. que não? Quando ele estiver aqui pela América Latina, ele conta e a gente também e faz um. Um bem bolado aqui. Então, a é? polêmica fita do ET de Varginha. É, da a criatura. definitiva filmagem da criatura verde uh -huh, é com os olhos bugalhados vermelhos. É, isso, exatamente. Então falando ver aqui, ó, tudo aqui. James Fox em Brasília, base militar. A gente já sabe de tudo, gente. A gente Muito já está também nessa história. Inclusive, vamos aproveitar que a gente está falando de ET aqui. Hum. <laughs> Perguntar aqui para o nosso querido doutor, <laughs> o Sen, qual a sua opinião? Ou qual a opinião do. do do corão uhum. Mesmo, uhum. sobre é, alienígenas e vida extraterrestre você pode dar a sua opinião pessoal, o que, que você acha e a opinião do Islã meu, assim, minha opinião é a opinião da minha religião porque é. assim, eu te falei, eu sou convicto uhum. né? porque a ciência pra mim já provou que, que é isso olha, tem vertentes não tem uma coisa certa tá. a gente tem vertentes que, que assumem que sim, existem pode existir vidas outras planetas e por aí uhum. mas a base que a gente não pode que tá clara no Alcorão que é o que que o ser humano é o ser mais importante nessa existência para uhum. nós é isso pode ter pode que são, são auxiliares são de, tem outras funções para harmonizar né, as funções da Terra por aí vai é interessante mas que o mais claro ser humano é o ser mais importante da existência independente uhum. se tem ou não tem né? então isso é uma pesquisa é uma discussão tem disso e disso mas que é indiscutível que se tem você ainda é o mais importante na visão de Deus sobre a existência da, de tudo você é o mais importante se forem feitos foram feitos para alguma forma servir a sua existência e seu sua passagem muito bom. Muito bem. Antes de eu entrar aqui, a gente vai começar a ler o Super Chat. Se você quiser mandar um Super Chat acima de 30, a gente vai ler a bomba de amor, que aqui, ó, o pessoal pediu muito para você falar aqui sobre TDAH, TDAH. que que é um, uma polêmica aí maravilhosa. TDAH, né? uma questão de déficit de atenção e hiperatividade, né? Uhum. É um rótulo, né? É um ótulo, é a ponta do iceberg, que infelizmente hoje em dia é tratada com medicamento e em nenhum momento é investigada a causa, o excesso é. de TV, excesso de é, excesso de, de jogos né, que as, os jovens se expõem hoje, falta de amor e presença dos pais, né? É. Ninguém trata essa, avalia essa questão, só usa medicamento. Então é um rótulo que está se dando a um gap, é uma dor que está aparecendo por, um, por esse novo comportamento que está sendo introduzido na sociedade. Simples assim. Não é. Simples é assim. Que virou moda, né? Agora Simples tudo assim, hum. Má alimentação, a ausência dos pais, a, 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 a... A tela, a tela que engoliu a mente dos, dos, das crianças, pessoas e né? principalmente das crianças. Uhum. Tudo isso em, com falta de atividade física, desnutrição, tudo, tudo isso virou tá E isso forma a ponta Iceberg que é o TDAH. Muito assim, bem. Mas assim. Taciana Call mandou aqui. É, você quer falar alguma coisa? Uhum. Antes? Eu tô vendo super chats aqui. Não, é, eu, eu ia aproveitar para comentar. É, eu vi uma... Um perguntas e respostas lá ah, no sim, seu tá Instagram chegando. que uma pessoa comentou que ela estava muito amargurada e... e magoada e com muito ódio no coração e não sei o que aí eu achei que você deu uma resposta muito legal assim, né? Sobre guardar rancor, não é isso? Seria essa palavra uhum. correta? Eu queria que você comentasse um pouco essa sua visão disso, porque assim é... a vida ela... Ela... ela machuca demais, né? A... A... Nós, réis mortais. Uhum. fica muito magoado, o guru fica, ficou muito sofreu muito, ficou muito magoado, muitas desilusões, eu também sofri também, né, né passar a perna em mim, muitos cair muitos golpes e ciladas da sociedade. Qual que é a sua visão sobre essa questão sobre como lidar com as mágoas e como se livrar do ódio e do rancor? Olha, assim, se a gente for falar desse assunto a gente fica muito tempo, mas eu vou resumir de uma forma precisa, tá? Uhum lidar, né? E dar então alguma coisa com uma conexão entre minha minha existência e algo externo. Toda essa dor emocional, ela vem de um simples elemento que chama de frustração. Você se frustrou com a pessoa? Uhum. E a única coisa que gera frustração é criar expectativa. A gente cria muita expectativa nos outros. Uhum. Eu faço bem esperando você reconhecer o que eu fiz. Eu trabalho esperando ganhar dinheiro. Eu, tudo a gente espera alguma coisa, né? Veja, é tudo difícil uhum. para fazer alguma coisa. Então, criar expectativa é a única porta, é a porta que vai te expor à mãe dos do sofrimento, que é a frustração. Então, parar de criar expectativa é você fazer porque você acredita que tem que ser assim. Porque seu propósito é esse, porque você se sente feliz fazendo assim. Quando você para de criar expectativa, você sempre tá bem. Ninguém te passa perto. perdi muito dinheiro. Tá tudo bem. Eu não criei expectativa, minha expectativa, eu minha expectativa é que é, é, esse dinheiro pode estar tá um dia como pode não estar minha expectativa né não tem minha, minha única expectativa tem que ter algo que não falha E a única coisa que é infalível na vida é Deus quando você coloca sua expectativa em Deus só em Deus você nunca vai sentir frustração aí te passa aquele filme nosso capítulo, ah, mas já me frustrei com Deus eu pedi isso para ele recebi isso mas Deus permitiu isso na minha vida então é tudo ponto de vista você enxerga isso como frustração porque você não soube interpretar você com sua limitação, não conseguiu enxergar que aquilo era o melhor para você. Aquilo era a salvação para você. Aquilo que era necessário para você naquele momento, para você alcançar aquilo que você pede. Porque tudo que você pedir a Deus crendo, serás atendido. É promessa. Ah, mas eu peço Deus não me dá. O problema não é que Deus não te dá, você não permite com que aquilo que você está pedindo acesse a sua vida. Porque você criou uma barreira. Quando você tira a barreira, acessa essa barreira é uma crença. Por exemplo, ah, quando Deus não me atende é porque Deus... a pessoal tem aquela... aqueles religiosos que tem a crença. Não, quando Deus não me atende é porque o melhor para mim é não ser atendida. Não, não, não. Se não é boa para você ser atendida, ele muda a sua estrutura para você... para ela te fazer bem. Isso é uma crença completamente disruptiva para religioso, né? Porque é uma desilusão, né? Deus sempre quer o bem para mim. Tudo bem. Mas e você vai receber aquilo que você quer da forma que aquilo te faça bem. Se ela te faz mal, ele vai tirar o elemento que possa fazer mal para aquilo que você quer faça bem. Então assim, quando você tem uma você conhece Deus, sabe interpretar as coisas e você tem fé, ou seja, você não julga, você só aceita, você não nega. Você nunca se frustra. É um nível altíssimo de espiritualidade. Espiritualidade é o um músculo da alma que tem que ser treinado com frequência e intensidade certa. Você não vai ficar musculoso treinando segunda, terça e quarta sexta é, de, e, e tomando cerveja no final de semana. A fé é a mesma coisa, tem que treinar todos os dias e não tomar cerveja no final de semana. <laughs> Literalmente. Uhum. Tem que ver, é exatamente isso. Isso é nível de espiritualidade. Entendeu? Muito bom. O, a fé é o músculo da alma, você falou? É isso? É, é o um músculo da alma. Muito boa essa frase. Que nem se tem um bíceps, que é o um músculo do, do braço. É. A fé é o um músculo da alma. Tem, tem uma frase meio famosa que é: é o seu nível de decepção está diretamente relacionado ao tamanho da sua expectativa. Com certeza. É, é isso, Mas, né? Exatamente. É. A frase, acho que é essa, né? É uma frase meio popular de internet. Alê, se eu te falo assim, pensa na pessoa que mais. Que você tem mais sentimento negativo em relação a ela? Foi é a pessoa que você mais criou expectativa sobre ela? Geralmente, ou é mãe, ou é pai, ou um tio, ou uma pessoa que você gosta muito. Se você. Sim, se, se eu te magoo é agora, sim, se eu sim. venho e te falo uma coisa agora, uhum. te chateio, a gente briga, amanhã você acorda como se não tivesse acontecido. Você não cria expectativa, você nem me conhece, uhum. você está se conhecendo agora. Né? Agora vai lá, sua mãe te abandonar. É. Uhum. É aí que saem os maiores traumas, né? Exatamente. Uhum. E vem a, a validação da sua frase. É verdade. Entendeu? Uhum. Muito bem, vamos aqui. Você quer falar? É, dá, dá para dissertar sobre esse tema infinitamente, né? Claro. Oh. É porque talvez a, a expectativa é quando você deposita a expectativa num, num terceiro, a não ser você mesmo, talvez, não é? Sim. Porque quando, quando você cria uma expectativa em cima de um retorno de uma outra pessoa, que é algo que você não controla. Uma, ah, exatamente. Quando você coloca expectativa sobre algo que você não controla, certamente você vai se frustrar. Por mais que a pessoa faça o que você quer, mas ela não faz do jeito que você quer, na intensidade que você quer. Você já até tem frustração ali. E você pode se frustrar também quando você coloca uma expectativa em você mesmo. Boa, não... oh, aí é mais punição. Mas aí você tem que se frustrar mesmo. É. Porque foi você que não fez. É. Isso vai te dar um tapa, levanta moleque. É, é. é, um, é, um, é um processo Exato. até de... Tem mais que se frustrar. De te movimentar para que, que aquilo aconteça. Aí tem mais é. que se frustrar mesmo. Uhum. A Tassiana Call mandou aqui, ela mandou, olha só, um superchat precoce, até antes da, da, <laughs> da começar a live, ela mandou, muito obrigado. Andressa Silva... Eu não sinto fome nem desejo por comer. Olha só, que legal! Ela aqui mandou bem. A Adriana Val manda. É... Perguntem pro doutor aqui o que comer na janela do jejum para ter mais energia. A Adriana, que mandou o superchat. Então, se você for falar de energia, Adriana, a energia envolve vários aspectos. Uma delas é a alimentação. A energia tem que, você tem que avaliar a qualidade do seu sono. Se você uhum. dorme tarde, dorme pouco, dorme sem qualidade, você pode comer uhum. açafrão o um dia inteiro, <laughs> de não adianta nada, por exemplo. Né? Então, a energia envolve vários elementos. Uhum. Entre elas, se alimentar bem. Comida de verdade, que é o que a gente citou, ir para a feira, verduras, legumes, proteínas de boa qualidade, as gorduras de boa qualidade, o azeite, o gergelim, o óleo de coco, né? É, esses alimentos. Né? Agora, sobre a energia, está falando que que dormir mais cedo, né? Você tem que se exercitar, porque o, o exercício, ele cria... O exercício físico ele é muito importante. Porque o exercício físico, ele cria um condicionamento físico mental. Porque quando você resiste ao estresse do exercício o estresse... É porque o exercício é um estresse, você não uhum. vai lá uh, uh, o spa, não é um spa, um exercício é uma coisa que é um estresse. Quando você resiste esse estresse, você fica condicionado ao estresse, então te dá mais energia. Né? Obviamente uma certa suplementação adequada para você, né? E ter rituais que elevem sua energia, uma oração, uma meditação, enfim, oras... rituais que vão elevar o seu, o seu, o seu, a sua frequência, né? Uhum. É isso que vai te dar energia, de fato. Eu vou até pedir para o Sorriso colocar o banner da The Crystal Healing de novo, que a gente esqueceu aqui, né? De presentear o Dr. Hussein aqui, ó, com as pulseiras de cristal aqui que vem lá dos Estados Unidos. Olha só que legal! Oh, legal. Eu... Você fica é muito bacana. Então, Crystal Healing vocês podem ter as suas aí. Procurem que ela é muito, muito incrível as pulseiras da. Crystal Healing, só personalizadas. Essas, essa pedra aí, ela ela tem uma. É que tem a explicação da pedra, hum. não é? Mas eu uso aqui, ó, os anéis, né? É. Os anéis são bem legais, inclusive. É. O, que, o que que são eles? Porque assim, a, os, a, a, os anéis, a gente chama as pedras preciosas, né? Elas elas têm um substância chamada de neutrinos. o pessoal que quer é saber mais, porque neutrinos. Esses neutrinos, eles são. É, é, eles como se fossem. É um para-choque um para a poluição eletromagnética. Eles rearmonizam, eles liberam energia para rearmonizar a sua energia. É como se fosse um emissor de energia. Cada pedra ele tem um nível de energia. Ele harmoniza né uns para o coração, para frequ... os chakras, né? Chakras uhum. cardíacos, coronários. Então, essa é a explicação. É meio parecido com o poder dos gatos. Não é? é os gatos é não essa... fazem isso? <laughs> tem essa não, não harmoniza as energias sim ou eu tô viajando não tem ele, deve, ele assim ninguém consegue provar a gente volta para aquela história do provar ou não provar mas se os egípcios usavam os gatos para alguma coisa e tem alguma coisa aí né Não é porque, será que era por acaso né? nisso, você já reparou que os gatos eles vibram sim eles ronronam ele fica às vezes eu tô dormindo lá ele tá na... ele, o gato deita tá na cama Tá tudo certo, de repente começa a vibrar, começa. É. começa a dar uma vibração assim, cara. É muito está no é né? fêmea? É, mas já foi. Ah, já, é, foi é. já foi. castrada, não é? Uhum. Que é uhum. o que eu. Que eu, particularmente, não, acho não é, meio estranho. Nós esquisito. estamos em busca dela. Quem escreveu um livro inteiro sobre uhum. o poder dos gatos é Cristina Cairo. Um dia ela virá. Olha, dá pra fazer uma live só disso: só de gatos. O poder dos gatos. O poder <laughs> dos gatos. Não é? Eu tenho então uma última pergunta aqui para me satisfazer aqui uhum. com a presença do Dr. Hussein, que inclusive atendeu as minhas expectativas olha lá, porque eu tinha expectativas muito altas, Sim, não é? Claro altíssimas expectativas. Aqui a gente bom. só vibra com altas expectativas. Que foram correspondidas, não é? é eu vou falar pra uma coisa, pra quem vai ser entrevistado aqui, tem que vir com bala na agulha mesmo, porque ela, <laughs> o Aleno tem brincadeira não, tem que, tá, tem que ser bom. É. <laughs> é sem querer, eu faço isso sem querer. Não, mas é tem que ser assim, Alê. Para ser bom, pode que tem que ser assim. Querido doutor Hussein, eu quero saber de você o seguinte, é, qual foi a... Talvez o conceito que você aprendeu, o que ficou claro para você que mais trouxe melhoria de qualidade de vida. Você fala assim: a partir do momento que eu aprendi isso, minha vida se transformou. A partir do momento que eu deixei de pensar ou sentir tal coisa, minha vida melhorou. Talvez pode ser prosperidade, talvez assim. Acho que é melhoria de qualidade de vida. E algum aspecto específico, saúde, dinheiro, profissão, só pra saber. Cara, eu acho que a gente pode. A vida como um todo? Pode, pode, pode ser a vida como um todo, pode ser mais amplo mesmo. É. Você prefere setorizar? Não, pode... não, não, porque assim, é, é, em um conceito porque se for. tem vários conceitos importantes, mas você está falando um. Um é o seguinte, eu acho que pra você ganhar um jogo, você tem que seguir suas regras para ganhar o um jogo da vida você tem que seguir as regras da vida uhum. e quem dita as regras da vida é quem criou a vida eu acho que e quando você e para você seguir o criador das regras da vida você tem que conhecer de verdade o criador das regras você não consegue se relacionar e ter fé em quem você não conhece se eu te falo me dá 100 mil reais que eu vou aplicar amanhã para você na bolsa você me dá você não me conhece. Fala, pô, bota fé. Como Mas muita gente dá. Estou falando você, que é consciente. <laughs> você Inclusive é um problema isso é. no mundo, não é? Não, agora, como se é fosse uma pessoa consciente? Você vai obviamente não, sempre. Você... porque Bota fé, você não vai botar fé. Não, e você eu, empresta... eu te daria assim, <laughs> Não, não, você não <laughs> duraria. Você eu ah, é? altas então, expectativas. Eu conversar quando desligar as <laughs> coisas. Altas expectativas. Então, eu então, ah. acho que o, o elemento chave mesmo é conhecer a Deus. Não tem como ter fé em quem você não conhece. Uhum. Então, as pessoas têm uma falsa fé. E a maior prova é que as pessoas não têm fé é o excesso de medo. Porque uhum. fé é o oposto ao medo. Então, as pessoas que são tomadas pelo medo elas não têm fé suficiente. E eu explico por quê: porque elas não conhecem o Criador delas. Então, o, o elemento que vira o jogo mesmo é você conhecer o Criador. E quando você conhece o Criador, você conhece suas regras. E quando você conhece as regras, você ganha o jogo. Acho que esse é o, conhe... esse é o conceito que transformou a vida. Então você considera que você ganhou o jogo? Eu não ganhei o jogo. Porque o jogo tá, tá rolando aí. Tá sendo jogado, o jogo é. tá sendo jogado. É isso aí. Porque eu, qualquer. Eu posso amanhã jogar tudo que eu fiz no um lixo. É verdade. É. Perder tudo, dá pra perder tudo. Tem gente que perde. Tudo. Essa é a graça do jogo. Uhum. O jogo só acaba quando termina. Uhum. Né? Um jogo de futebol, você tá ganhando tá o jogo. No final, seu goleiro deu bobeira ali. Ah, mas é o último segundo, mas tomou o um gol. Sim, não dá. Você entendeu? Você pode ter jogado bem o jogo inteiro. É. Chegou. Cagou no final. <laughs> é, e e eu, eu acho que é, essa sua resposta, ela meio que engloba praticamente tudo. Porque por, isso ela... que, por isso que eu parei para pensar. Como eu vou englobar todos os conceitos que são fundamentais ali? Uhum. Tá, mas isso não. Isso, isso é, é um processo que, que você foi compreendendo. Hum. Né? Foi, foi, foi um processo que você foi compreendendo. Ou foi algo que você decidiu. Mud sim, que, que te deu um pá, te deu um estalo, por exemplo? que é Algo mais. Quando, mais... Eu, quando eu conheci Deus, tudo mudou. Mas isso foi. De, quando? De, você conheceu desde sempre? Você teve, teve uma criação. Eu, eu achava religiosa. que conhecia. Eu conhecia. Eu conhecia. Eu achava que conhecia. Hum pela sua criação familiar. Sim. Eu seguia o que falavam. Tá, quando que mudou? Quando eu conheci Deus, quando eu, quando eu realmente entendi quem que é quem é Deus. Quando foi isso? Quando, quando eu aprendi física quântica. Quando, quando eu dominei a física quântica. Não é quando eu aprendi, é quando eu dominei, tem diferença uhum. dominar e aprender. Uhum. É. Aprender eu posso saber todos os conceitos, mas não tenho domínio, eu preciso raciocinar muito para criar uma, pra uma ideia. Quando você domina é fácil, eu preciso te explicar rápido. Eu consigo, é assertivo, é muito fácil. A mesma coisa que quem joga xadrez há 30 anos, ele sabe rapidinho finalizar um jogo. Hum. Quando dominou, quando dominei, depois de praticar, ensinar muito, eu entendi. É simples, pratiquei, assim, deu certo. Quando saí disso, deu errado, pronto, é isso. Validar. Validar a teoria. Me dá um exemplo prático. Por exemplo, eu, na minha vida financeira, por exemplo. Hum. Né, muitas vezes a pessoa que não tem dinheiro, acredita que, é, que Deus não gosta dela, ou hum, por que... exemplo, é todo um exemplo. Sim. Então, vamos falar na minha vida, por exemplo, né? Uh, como vou te falar que ah, por exemplo, Deus não estava me dando dinheiro porque não ia ser bom para mim, uhum. ok? Sim. Quando conheci Deus que ele ele é justo. Se eu tô tendo uma realidade que eu não mereço, então ele não é justo. Uhum. Então não conheço Deus. Então, Ele está me dando o que eu mereço. Quando eu mudei o meu comportamento para merecer outra realidade e, e tive ela, a conheci Deus. Deus é justo. Tá, mas aí você, se, você fez exatamente. Você se questionou exatamente sobre esse ponto? Sim. Você falou, eu não estou tendo a realidade que eu mereço. Porque, igual, Logo... Uma vez eu perguntei, por que isso está acontecendo comigo? Para uma pessoa que diz que é religiosa e representa. Porque Deus quer assim. Para um líder religioso, é isso? É, não é, é. Um líder religioso que é estudioso de religião. Tá, você foi buscar uma, uma. É, não, eu tava não, não fui buscar ele. Eu pergunto, falei, pô, meu, que situação que eu estou, por que assim? Aí ele falou para mim assim, é porque é assim que Deus quer. Deus acha que tem que ser assim. Uhum. E ele tem razão mas qual a forma que ele queria me fazer entender isso? Que aceita, fica aí, bonitinho, aceita que tá tudo certo. E eu entendi que não era isso. Como eu mereço outra coisa e tô tendo uma coisa que eu não mereço? Então Deus não é justo. Uhum. Falei, então eu tenho que mudar meu comportamento. Eu tenho que merecer algo melhor para Deus me dar o que eu mereço. Ah, perfeito. Aí eu falei, então eu não conhecia Deus, que eu falava que Deus era justo, mas tava aceitando uma condição. Que não faz sentido. Eu tava tendo uma coisa que eu não mereço. Uhum. Uhum. Então, a, assim, só a, a orientação. É, tudo bem, você não foi buscar uma, uma orientação. Você meio que fez um desabafo. Pra, pra, é, foi isso? Foi uma conversa. Eu tava sentado, falei: Nossa, a situação tá difícil. Essa, tá. você desabafou? É, conversa. Não chame de desabafo. senta falando fala: Meu, vem cá, preciso te contar um negócio. Eu uhum. Tava conversando, dentro da conversa teve esse assunto. Tá, e aí a, a resposta que você teve foi essa: falou, ah, é, é isso, e, e sob o, o ponto de vista dele, era que você deveria ter uma aceitação. Isso. De que a, é, tipo uma passividade. Passividade, exatamente. Tá, essa uma passividade. É a e a interpretação que você teve era que não era isso: que se você aceitasse aquela situação, é porque era aquilo que você merecia. E, e se você rejeita o, o, aquilo que você merece, que você não deveria ter no caso. Com relação ao que você deveria ter, significa que quem deveria mudar era você. Sim. Tá, entendi. Fez total sentido. Aí eu comecei a entender quem era Deus. Entendi que eu, eu, ali eu entendi que eu não conhecia Deus. Sim, cê, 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 na verdade estava mudando o foco do merecimento, no caso. Sim, porque não, você poderia eu tava merecer só eu tava colocando o foco. Eu estava colocando em cheque a justiça divina. Uhum. Simples assim. Que até hoje tem pessoas que. Dentro da religião que me critica por isso. E eu bato o pé ainda sobre isso. Porque eu tenho. Eu falo que eu interpreto o texto do jeito que eu quero, mas eu interpreto o texto do jeito que é. É a realidade. E para quem me questiona, né? Óbvio que eles estão assistindo. Eu, eu falo para quem me questiona, então me prova o oposto. Eu vivi isso. Você está me falando que eu estou inventando. Me prova o contrário. Porque eles falam assim, não, mas você, você, quem disse, não é assim, a vida não é dinheiro. E eu falei, não é. Sabe, para justificar o fracasso dele, ele quer fazer alguma coisa para não aceitar ser passivo. Uhum. Ser passivo A cultura da passividade. Isso é inferno, cara. Oh, quem vive a passividade vive o inferno na Terra. E aí, o, o que você está dizendo é que, no caso, essa justiça divina, se ela fosse encarada dessa forma, que. que, que... Que falam que deveria ser encarado através da passividade, quer dizer assim, falando um termo chulo, hum. mas basicamente é quem está se dando mal, ou quem está se ferrando, para usar né, uma palavra mais bonita, Sim. quem tá se ferrando é porque merece se ferrar e tem que continuar se ferrando, porque é assim que deveria ser. Porque assim é o comportamento dele. Porque assim é o que. Ou talvez é isso que ele merece. Agora, vida. agora, se a condição dele que Deus colocou é essa, é outra história. Por exemplo, o um menino na África lá. Uhum. Né? Ele tem uma condição que permite ele ter um comportamento que traga essa realidade. Uhum. Tá tudo certo. Ele tá merecendo aquilo porque é a condição que ele tem ali. Continua a justiça divina ali. Mas, por exemplo, eu tenho a condição de mudar, eu tenho a condição de aprender como é que faz. Uhum. E não tô fazendo, então, meu amigo, você uhum. vai continuar se ferrando. E outra pessoa fala assim, assim questionar aí o pessoal da África, né? Mas você sabe se o pessoal da África tá triste, por exemplo? Felicidade e tristeza é uma condição de decisão. Não é sobre a condição que você tá. Simples. Tem gente que só só, só pensa em dinheiro. Só pensa em dinheiro que se comporta de uma forma de, que se sente pobre. Que tem medo de perder o dinheiro. Ah, sim. Ela sim, pode sim. ter essa a pessoa mais rica do mundo, uhum. mas ela se sente pobre. que adianta ela ter o que ela tem? E tem pessoa que só não está endividada e está muito feliz. Você ah, é uma pessoa mais rica do mundo. Então o sentimento é uma decisão, um ponto de vista. Então, esse é outro assunto. sobre pessoal pessoa o pessoal da África, né? Pessoa... É outro assunto. Isso aí. Mas ali, voltando para o assunto principal, não, mas é tem... onde você conheceu Deus que foi a virada chave. Foi quando eu, question... quando eu coloquei, alinhei meu pensamento com, com a palavra de Deus. Aí eu comecei a fazer sentido. Uhum. muito bom muito bom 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 bom, bom debate aqui <risos> <risos> mas sim tem gente sofrendo no mundo inteiro inclusive tem né, tá tendo a guerra agora lá na Ucrânia e na, na na Rússia é um exemplo disso né é dor e sofrimento para os dois povos ali é algo algo terrível é, né? mas isso é um assunto muito profundo né? Né? assim ah, é. assunto sofrimento é ele envolve muita coisa é, muito bem. Então vamos à primeira pergunta absoluta lá, Lale, chegar. Aí você já finalizou o, já. o superchat? Já. Uhum. Estão encerrados aqui. Muito bom. Então, está todo mundo falando aqui de, de a felicidade, ela é relativa realmente, né? Exato. A, a felicidade é uma questão de escolha, na verdade, né? É, uma decisão. É, você decide. A gente vai fazer um outro episódio com o Dr. Hussein só sobre física quântica. Muita gente <laughs> falando disso. Aí a gente emerge nesse assunto numa próxima live. Aí você traz a sua maquininha da Alemanha. Ah, eu queria ter ela. Ela é um pouco cara. Custa 3 mil euros cada uma daquelas. <laughs> Vamos receber. Ela chegará pelas nossas portas aqui. Uma caixa <laughs> diretamente <vem> da Alemanha. <laughs> Alguém fará uma doação. Eu não vou saber usar direito ela. Eu vou ter que chamar o doutor, eu sei muito bom muito bom estou falando aqui o chat está muito inflamado mas a gente chegou a ter um pico quase de duas mil pessoas hoje nos assistindo aqui foi muito bom né grandes expectativas e grandes recompensas também então um papo muito que agrega demais a, a sociedade brasileira e do mundo questionando o livre arbítrio como sempre eu sempre faço não é muito bom então, vamos lá para Sim. as três perguntas finais, querido doutor Hussein. Eu, a gente esqueceu de falar de um doce que eu gosto muito, que é o Halawa. Halei? Halei? Halawa. Halawa. É aquele doce de gergelim? Qual que é aquele é doce? Halê, não é? Halê. É, Haleu. Haleu, Haleu. tem de é. Eu gosto do sanduíche de falá. Aquela falar, pastinha, é um né? É, é, gege... é uma pasta de gergelim, não é, é isso? isso? Meio compo... Isso, compo... compactada. Halawa. É aquele doce, é saudável? Não. De maneira nenhuma. Não. Tem muito açúcar? Só é açúcar ali. Ué, mas é uma pata de gergelim? Um açúcar, é igual a bolacha de água e sal. O é. pessoal acha que é só água e sal. Se fosse, né? Tava bom. É pata de gergelim com um monte de açúcar, né? Que doce que você come, então? Nenhum? Ah, se eu tenho vontade. Se eu tô na dieta, né? Se eu tô hum. no meu dia a dia, eu quero comer um doce, eu pego um chocolate 70%, viu como pedacinho, mas eu sou com pouco com uhum. muito pouco e as famosas balas de alga que você queria fazer? Uma polêmica lá, Ah, isso aí. Mas você já deu contra-ataque na hora, ele nem conseguiu é. reagir. É você não deixou o negócio se envolver. Eu joguei, a coisa passou com um trator, Mas você, em cima. Você deu. Você, você deu, você deu depois deu a bola lá fora, né? Você não tinha que é. ter falado pra ele nos bastidores. Você tinha que, que chegar ser... chegando aqui, entendeu? É. Mas a bola de alga não é um negócio só. só é uma bala feita de algas, da, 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 do Algos. mar, da natureza. Algas e açúcar, né? Você acredita? A açúcar é orgânico. É orgânico. Não Mas é um açúcar. Que, o que é a diferença do açúcar orgânico? É tem orgânico, alguma diferença? É, não, ele é orgânico, não, não foi feito, usado pesticida, essas coisas. Mas vai inflamar do mesmo jeito. O não tem vai nada vai que inflamar. seja doce e que não faça mal? Não, o, o que faz mal, na verdade, é o excesso, né? Ah, e lógico, o refinado não, neutralizado. Sim, sim. Ah, tem o mel, por exemplo mel mas assim mel um pouquinho né o pessoal não usa porque pouquinho. do que faz o, o mel ser doce é a frutose da que a é. abelha vai lá na isso, não é? então isso. tem muita frutose no mel é mas é, é consumir pouco muito pouco muito doce Diabetes nem pensar até melhorar diabetes fica aí <laughs> tá bom E, e, e... E o mel de, de abelhas sem ferrão. Você conhece esse mel? Uhum. São bons. O mel é saudável, o mel é citado, Deus citou mel. Hum. Mel é terapêutico. O, é problema, é excesso. o problema é que. O problema é. Comer como se fosse sorvete. Pô, não. Nossa Mas... Senhora. É como tudo na vida, não é, o é. querido guru? Verdade. Que nem eu fiz com a minha barra enorme de chocolate. É... Era uma barra enorme. É. Enorme. <laughs> eu dividi com meus irmãos aqui, meu pai. Oh, Mas por um exemplo, resto... <laughs> Tem uma coisa que em excesso não faz mal. O quê? Like. Hã? Ah, sim. Ah, é. Dá um like, like nessa like, live. Nessa live. <laughs> nessa live <não> <laughs> Isso é verdade. Não, eu ia falar tá da. Tá da... Ligeiro, tá ligeiro, eu ia viu? falar da, da prática sexual. Faz mal. Faz mal, Excesso faz mal, excesso lógico. Esgota sua energia, né? Mas é um exercício físico. Mas excesso, tá falando? Excesso também é ruim, né? É, vai um ser. excesso não tem nada. É, excesso, é sempre excesso, né? É. é. Qualquer o excesso, excesso mal, é ruim. Vai esgotar sua energia, a energia do seu chakra inferior. É. Entendeu? E a libido em excesso também é um problema, né? Tudo em excesso, Bruno? Tudo em excesso. O que destrói a libido é o agrotóxico, querido Guru. É? Não é isso que você falou? É uma das uma coisas das que coisas. pode interferir <laughs> na libido. Tá, então vamos lá, vai. A gente já, a gente já fez muita esquete muita aqui da Praça Nossa, né, Guru? Já, e ela não deu certo, né? Você atropelou a esquete, mas vamos lá. Então tá bom. É, só deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não. Quer dizer, você tá acompanhando o chat, tem mais alguma dúvida do nosso público? Não, O pessoal agora... quer, quer falar, quer muita. Quer, vai ter que fazer uma live só de. Física Quântica. De física quântica mesmo. Sim. Mas aí daí a gente vem. Quer dizer, se você conseguir vir. Agora que você já veio a primeira vez, <laughs> não é? Tudo facilita. Então, querido doutor Hussein, a gente quer saber de você o seguinte. se é, Teve algum momento da sua vida... É, mas assim algo, tem que ser alguma coisa muito drástica, tá? Assim, uhum. Uma reviravolta muito grande. Uhum. Assim, que mudou completamente o rumo da sua vida, que você fala agora, que você olha para o passado. E você atribui a uma intervenção divina. Que é Deus movimentando... O seu destino, os seus caminhos. Sinceramente, eu vejo todos os meus passos em intervenção divina. Uhum. Mas você tá querendo especificar uma coisa uau, assim, né? Que tem uhum. um efeito uau. É, sim, um, um efeito algo muito inesperado. Assim, você tava seguindo uma trajetória de vida, tipo, naquela coisa e tal, não sei o que, de repente tudo mudou. A gente tem que tudo que é tipo, assim, por exemplo, um acidente que era para a pessoa morrer e sobreviver. Ah, eu sofri um acidente de carro, né? que foi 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 pesado é que assim eu, eu vejo a mão de divina em tudo sinceramente assim desde pequena o maior então eu sofri um acidente de carro é dia 1 de janeiro né foi depois que de tava indo no plantão e eu tava indo no carro e jogar o carro e é numa entrada errada aí eu vi que o Waze não era para entrar lá eu joguei o carro assim o carro começou a rodar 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 Bati no guarda-rede. de do... E sorte que naquele dia. Aquela estrada era é muito movimentada. Naquele dia não tava movimentada. Bati o carro. É Réveillon. Era Réveillon. Uhum. Eu, e, e o dia anterior era o meu aniversário. Bati uhum. o carro, fiquei em choque, não sabia o que fazer. Né? eu acho que mas ali passou a, a minha vida inteira. Eu vi minha vida inteira, assim, em segundos, rodando com o carro. E foi. Passei bem. Ali foi foi punk. E o carro saiu inteiro? Não, PT. Deu PT? Uhum. Capotou o carro? Não chegou a cabo, não. ele Mas a batida que ele deu no lugar de rei foi muito forte. Pegou o carro, é muito era um, um, um Honda Fit, né? Então ele uf, amassou tudo. Foi até um. entrou tudo assim. Talvez tá, uma pessoa. Foi, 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 foi pesado aquele dia. Tá, então a, a melhor resposta nesse caso é que você atribui basicamente toda a condição da sua vida a uma intervenção divina. Ela tá em presente em tudo. Tudo. Eu vejo em tudo. Porque é, tudo que a gente vai fazer, né, eu coloco nas mãos de Deus, assim. Seja feito sua vontade mesmo, sabe? Eu vou fazer o que eu, com os meus dados, com as minhas informações... Acho que tem que fazer, mas tem que ser feito. Porque aí você exclui, você exclui a fonte da frustração, que é a expectativa. né? É. Porque aí é com Deus, é com ele, né? Isso, isso, isso... Mas também você exclui a responsabilidade da escolha, né? Eu sim eu assumo a responsabilidade da escolha. Óbvio. Mas eu não criei expectativa, escolhi, acabou. Eu escolhi minha expectativa é Deus fazer o que ele acha que tem que ser feito então o que ele fazer para mim tá ótimo mas para isso tem que ter o elemento fé conhecimento e tudo mais uhum. tudo bom tá bom muito bom e eu emendo aqui perguntando para você o que é a felicidade o que, que você acha que é a felicidade felicidade é um estado de essência né é você eu, se eu pudesse resumir a felicidade em uma palavra é aceitação uhum. que felicidade é diferente de sucesso Sucesso é você conquistar o que você quer. Felicidade é você querer o que você tem. Hum. Quando eu só tenho esse celular e eu quero ele, tô feliz, né? A felicidade é aceitar o que você tem, simples, resumidamente, sem resumidamente. muita sem muita filosofia. É. Mas espera aí, espera <laughs> lá, vamos lá. A gente falou há 20 eu minutos atrás... Eu gosto disso, cara. Okay. <laughs> eu gosto de questões. Eu não sei porque eu tenho um negócio assim. Eu gosto de, de ser, ser confrontado. Não, porque você falou hum. é, uns 30 minutos atrás aqui, segundo a nossa ampulheta é, da alquimia, que é, você não concordava com o que você tinha e com o que você merecia na época que você, inclusive, falou com o seu okay. a, amigo lá. Uhum. Então... Se a felicidade é a aceitação do que você tem, naquele caso, você decidiu não aceitar o que você tinha e resolveu mudar. Hum. Mudar por conta do merecimento. Sim. Aí com, com, essas coisas conflitam ou não? Não. Eu não tava feliz naquele momento. Então, mas aí, aí. Não é a mesma coisa? Então. Qual contradição? Você... Porque você falou o seguinte: a, a felicidade é aceitar o que você tem. Eu tenho o celular, eu tô feliz com ele. Sim. Eu tô feliz porque eu tenho ele. Ah. Então, mas você falou que nesse, nesse momento da sua vida você não aceitou o que você tinha. E você resolveu mudar. Não, não aceitei. Não é não aceitei que eu tinha. Eu é não aceitei a ideia de, da passividade. Isso que eu não aceitei. Porque é uma ideia falsa. Hum, ah, tá. E outra, você só consegue sair de onde você tá quando você é grato pelo que você tem. Guarda essa fase para sua vida. Se você não consegue ser grato pelo que você tem, nunca na sua vida você vai sair de onde você tá. Esse é um ponto bem importante, eu acho. É. E, e naquele momento, quando eu consegui sair, quando eu realmente fui grato pelo que eu estava vivendo. É, é, isso é mágico. Eu sou aconselho a não estar e pendurar no, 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 na parede. É, não, isso, isso muda isso tudo, é, transforma. É, realmente. Isso, isso é, é. Isso, isso, Ale, é o essencial para mudar. Sem isso, você pode ler mil livros, fazer mil terapias, fazer a magia que você quiser, você não sai do lugar. E se sair, volta. Então, repete aí, vai para o um mantra na cabeça das pessoas. Para você, você tem que ser você tem que ser grato pelo que você tem para alcançar o que você quer. Você tem que aceitar, ou grato, você tem que, você tem que aceitar o que você tem para alcançar o que você quer. Não tem jeito. E eu lembro muito quando eu queria mudar de apartamento. Quando eu comecei a ser grato, sentir gratidão pelo apartamento pequeno que eu tava, deu três meses, eu estava mudando para o maior lógico fazendo o que precisa ser feito né também sentado só agradecendo não, mas é atrás. a mudança a mudança do entendimento ele é essencial coisas. não quer dizer que ele é ele, é, ele é a única coisa a fazer ele é essencial com toda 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 a questão que para você alcançar aquilo ali uhum. não é porque uh, realmente muda tudo porque por exemplo está falando do apartamento vamos usar esse exemplo hum. né você tinha um apartamento pequeno lá que você queria muito mudar hum. É, enquanto você em vi viver com, em conflito com aquela situação, uhum. né, e, e, e entendendo que aquilo é um problema, você hum. mora em um apartamento pequeno, porra, que, que ruim, que desgraça, que coisa ruim. Preciso mudar, preciso mudar. É, enquanto você viver nessa, nessa vibração, nessa hum. frequência hum. de negatividade, a gente pode considerar assim, né, uma frequência é, mais é, suturna ou sombria, hum. você nunca vai ter a força para conseguir gerar e promover uma mudança na sua vida, uma transformação. Sim, não é? Aí certeza. a partir do momento que você começa a agradecer por aquilo, você começa a entender que aquilo é, você tem um valor, você tem uma conquista ali, você tem é, uma realização, e que aí você tem que dar o próximo passo, a energia que você vai estar despendendo para aquilo é totalmente diferente de você tá estar renunciando ou negando algo. Não é? E você atrai o que você emana. É Uhum. Quando você emana gratidão é abundância, abundância eu tenho, você tem você vai mais. É, é, mar... é, assim, esses conceitos da vida que você entende que mudam a vida é entender a vida é sair da é, causal... é, casualidade para causalidade. Uhum. Casualidade é por acaso, por acaso. A causalidade. Essa é a física, isso que a física quântica faz. Uhum. Tudo é atraído, tudo é repelido. Não tem, por acaso. Porque Deus disse assim também. Que eu vi um comentário aqui: o pessoal falou, ah, mas como ele concorda com o Corão e concorda com a física quântica? Eu fico 10 horas falando aqui e pegando versículos onde Deus fala claramente sobre as leis da física quântica. É sobre a interpretação de texto, né? A pessoa que colocaram para interpretar, as pessoas que interpretam, não conhecem o conhecimento da física quântica. Uhum. Então interpreta com, as, interpreta com as informações que tem tá uhum. tudo certo então quando você tem um conhecimento eu consigo perceber coisas que você não percebe por exemplo assim como você tem coisa, você tem informações sobre uma sobre informações mais do que eu você olha para uma imagem você vai perceber mais coisas do que eu fato uhum. simples tem tudo a ver no caso muito bem então chegamos aqui é, não inclusive eu tô lembrando agora hum. que lá no nosso evento presencial no teatro a gente vai ter uma meditação hum. de gratidão é, com flauta nativa com o reverendo Lucas. É mesmo. Não é isso? É isso. É uma meditação de gratidão. Lá no nosso canal. No Dia 27. Dia 27, ela já aproveitei o gancho. É, muito bem. E aí, com esse gancho maravilhoso, eu pergunto a pergunta totalmente definitiva desse programa que é: O que, que você acha que vai acontecer com você assim que você morrer? Com a sua opinião? Minha opinião também é a opinião da minha crença, né? Uhum. No caso. Tem todo um processo que vai acontecer ali, né? Isso que são. Né? Quando a gente morre, né? É, a gente vai para um mundo transitório. então tá todo mundo lá. E nesse mundo transitório a gente vai esperar o juízo final. Uhum. E a gente vai chegando no juízo final e ali a gente vai ver o que a gente. O crédito e débito. Que tem de. Acreditamos que debitamos e pelo saldo, mas a, eu acredito muito na misericórdia de Deus nesse dia, mas também não adianta depender da misericórdia, multiplicar dois por zero é zero. É, sim. Então, misericórdia de Deus é o dois e o comportamento é o resto. Se é zero, é zero. Não dá para somar nem diminuir do zero. Como que seria esse... Se é um seria um mundo transitório é chama barizar é, Você já vou falar no conceito de um umbral? é um ele é um conceito diferente né é como é... se fosse né porque um umbral é onde os espíritos né no espiritismo uhum. no caso né uhum. onde os espíritos acessam. você não consegue não, ele não você... é mais ou menos isso mas o espírito não entra no corpo ele não acessa ele não volta para esse plano Uhum. Não tem acesso de volta. Ele pode voltar como energia, mas como físico, não. Como é que você, qual é o nome que você falou? Aqui desse... é eu falei em árabe: Barzak. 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 É. Então é o é um mundo transitório. É um mundo transitório. Que, que é tá, se fosse umbral. Está é, tá entre o, o mundo dos vivos aqui e o purgatório ou o juízo ou, final. O juízo final. É que é, o juízo final seria para onde vai a alma no, no caso é onde acabou para a eternidade a gente chama Daí pode ir pra um para um inferno um... ou para o paraíso tá tá bom e tem reencarnação ou não não a gente acredita em ressurreição de em, que? em corpo em corpo de humano não não em ressurreição é. você sai desse plano para esse plano intermediário Su... tá você ressuscita nesse plano e depois, ou para os paraíso, ou para o inferno. Exatamente. E aí play é toda a eternidade. Ali é a eternidade. Tá bom. Acho que tá, tá bem claro, né? Muito <laughs> bem. Então vamos lá. Não esqueça de deixar o seu like, deixar o seu comentário fixo aqui assim que nós vamos encerrar. Não deixe de visitar lá o Dr. Hussein no Instagram, lá tem cursos. Lá você vai, se você tem a clínica também, né, que é a UADA, ali que você pode ver na Zona Norte. Vocês fazem atendimento online, que tem muita gente agora. É. Então quem quiser é, de qualquer lugar do mundo que viu ali a medicina com novos olhos, com um olhar assim muito mais abrangente, não só medicamentosa, não é? Uma coisa que... Olha para o ser humano de uma forma mais integral e íntegra, com respeito verdadeiro, não é verdade? Então, procurem essa clínica, ela é muito importante. A gente não trouxe à toa ele aqui, era um, uma das pessoas que eu mais queria ver para abrir essa consciência, para ter essa expansão Obrigado. muito legal que a gente está tendo aqui nessa nova era em que nós estamos entrando. Então, você é o que você vibra. Então, vibre no bem, vibre no amor. Seja feliz, seja grato ao que você tem, não é? Ah, eu estou todo lascado, isso aqui. Procure ter gratidão antecipada, que coisas boas virão como se fosse um milagre. Não é um milagre, mas você está usando das leis do universo. E aí vai dar tudo certo, não é, meu querido Sherminator? É um bom tema para seu, o seu programa da semana que vem, lá na Vibe Mundial, hein? Lá na Vibe eu já decidi esse, eu posso fazer o próximo. Né? Terça-feira às 15h30, na Vibe eu vou falar sobre o Sextou. E eu vou ver um monte de gente tendo xilics. E eu adoro quando vocês têm xilics. Que eu vou falar qual é o problema do Sextou e da sua vida que é feliz só naquele minutinho da sexta-feira que você posta no Instagram e o resto do dia você vive como um zumbizão infeliz. Então nós vamos tratar disso lá e vai ser bem legal. Gostei, guru. Vou assistir, hein? Assista. Olha, tem uma audiência qualificada. Alexandre Sherminator assistindo. <laughs> não é? Muito bom. Que alegria de sempre estar nesse programa. Por quê? Não, você não quer é, dar as últimas aqui para palavra? Claro, se ele quiser <laughs> falar pode falar. Agrade... Tá aberto aqui para você falar tudo o que você quiser. Queria primeiro agradecer o Ale, o Guru, o pessoal que assistiu a gente. Espero que vocês tenham aproveitado, que esse foi o propósito, né? Uhum. Apesar de ver que muitas pessoas aí entram em conflito, né? É, não não é conseguem mal. aceitar a crença do outro. É E é por esse motivo que eu não falo disso na nossa página, né? Porque não é porque as pessoas... A gente uhum. quer o máximo possível agregar na vida das pessoas e não, não dissipar elas por conceitos que são transitórios, né? Mas aqui fiquei muita à vontade, queria agradecer. Falei muitas coisas que eu não falo na nossa página, uhum. né? Espero que o pessoal tenha aproveitado isso que a gente tenha falado, tenha recebido o coração aberto, né? Enxergar que a diversidade faz parte, uhum. né? Ela é fundamental na verdade, né? Assim como Deus disse, a diversidade faz parte do universo e é a diversidade que mantém a continuidade da evolução. Então, desejo muito sucesso aí para o para o Guru, que eles estão voando, que vão voar muito mais, porque fazem com muito propósito, com muito amor e carinho. Dá para sentir aí, né? Da energia da sua casa. E se Deus quiser, quem sabe, uma próxima, tamo junto também. Então, valeu aí, turma. Muito bem. Agora sim. Agora sim. O amor nos conecta, sempre. Até lá. <laughs>